A ciência limitada, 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 olá terráqueos. Olá.

Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela e está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala. sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais aguerrida do que a minha e do que a sua, cara. Bom, mais que a minha, com certeza. com certeza. você é muito calmo, né? Não, eu sou calmo, eu sou tranquilo, eu sou, eu sou da Nem no amor paz, você né? não, não tem guerras, não tem brigas? Depende. Tem treta? Cara... <laughs> Depende. O, o, foi ontem que a gente usou falando que tinha outra menina e tal, ela acreditou? Não, ela... Foi, foi antes de ontem, mas foi tranquilo. Foi tranquilo. Foi tranquilo. Ela sabe que você só foi... pensa Cara, nela. Cara, mas eu vou te contar um negócio. Vai demorar muito? que eles estão esperando aqui. É, é longa a história ou não? Não. Tá. Eu só queria falar que você falou o nome de outra menina e depois Sim. no carro eu tava pensando que tem dois nomes de menina que, Sem são, querer, que eu... são proibidos. Ah. Que são proibidos. E, eu... e aí no carro eu fiquei com crise de ansiedade pensando na possibilidade de você ter falado esses nomes. Eu não lembro o hum. nome. Você falou tá. Gabi, e mas não tempo... era, não ah, era. Tá. Era a Gabi ou a Patrícia que eu, que eu ia... Não, ufa. Então vai, tranquilo. tá tranquilo, tá tranquilo. É Melissa, né? Pô, vamos parar de vamos, falar o que vai que falar. Vamos parar o né? Não, não, passando, não, não vamos Eu quero saber os nomes proibidos. Eu quero saber os nomes proibidos. Pode falar os nomes proibidos? No fica... off, fica... que aqui não vai falar por aí Tá certo. É, porque se eu souber, velho, é todo o é. programa. Depois né? eu conto, outro dia. Como vai ser a participação do pessoal nessa live? Galera, é o seguinte, uma live extremamente especial. Então você pode mandar aí pra gente o seu superchat pra a gente ler aqui e fazer as perguntas. Sobre esta, o tema desta live. Só não manda aí pra gente mandar um salve pra sua tia que é. mora em São Bernardo do Campo. Que a gente sobre faz. o assunto, né? Sobre o assunto, manda uma pergunta boa aí que a gente vai ler e aí vai sanar várias dúvidas sobre, entendeu? Fechou. E antes de falar com essa dupla sobre o dia D, como a história se tornou mito, close aqui no, no livro que ele tá lançando, o Icles, olha. Já teve aqui, a gente teve falando de segunda. Cara, aquele episódio foi demais. Você viu? Também? É. Muito, muito bom. bom, É, foi muito bom, cara. Então, vamos falar de dia D. E você tava falando com a Fabi de fazer um sobre, sobre música? É. é, a gente estava estudando Vamos aí a fazer. próxima vez que eu vier para São Paulo fazer um sobre a história do heavy metal. Tal, Pô, isso, é, assim. isso é bom, hein? Isso é bom, hein? Tem até umas pessoas aí pra gente indicar aí, né? fechou então antes de falar com essa dupla vamos falar do nosso patrocinador que tá aqui com a gente já estratégia não é o pequeno tute exatamente estratégia, estratégia não é dos, um dos nomes proibidos que você não pode falar. não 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 Muito Estrat... estratégia inclusive pode falar várias vezes então vamos falar você já sabe que o estratégia concursos é o nosso parceiro aqui já tá sabendo né o estratégia é o curso líder absoluto em aprovações em concursos públicos só para você ter uma ideia sete a cada dez aprovados em concursos no Brasil estudaram com eles os concursos os públicos você está sabendo já que a gente já fez aqui. Sim. São uma oportunidade... Sem... Tô te dando um toque, hein? Sim. Presta atenção no que eu vou falar. Tá bom. Não é nenhuma uma dica. Tá mas, bom, ó, tá bom. Eles são uma oportunidade sensacional para você ganhar mais, Tuti. Olha Ter só. Ter estabilidade financeira, Tuti. E <laughs> para sempre isso. E nunca mais correr o risco de ser demitido. Cara, eu preciso muito disso. Sim, você tá, precisando. o risco disso. aqui todo dia. E nesse ano tem tanto concurso interessante. Vamos falar aqui de alguns. Alguns chegam... Um salário até de 27 mil reais por mês. Exatamente. Olha exatamente. só, são vagas em grandes concursos como Caixa Econômica Federal, que acabou de sair com 4 mil vagas. Tem TSE Unificado, Polícia Federal, o Concurso Nacional Unificado, que a galera tá chamando de Enem dos Concursos. Então tem oportunidade para todas as áreas de formação, inclusive para quem não tem faculdade. Se você ficou interessado, é muito fácil. Vai gostar do que a estratégia, do que o Estratégia preparou para você, exatamente. não é? Exatamente. Como que é o esquema do curso lá? Eles mapearam os melhores concursos do Brasil, né? Isso. Eles, eles pagam mais e o que tem mais vagas e trouxeram esse compilado em um e-book. um e-book um que, que você, você pode. É, que você aí de casa pode baixar gratuitamente. Aí você me pergunta, como faço isso? Como faço isso, Vilela? Mais emoção. Como faço isso, minha vida? Basta clicar no link que está na descrição desse vídeo ou ac acessar o QR Code que aparece na sua tela. Exatamente. Tela em francês? É, Teleri. <laughs> em espanhol? Telatita. tita Isso, em, em, em japonês? O que chico Tá bom. O que chico E tem presente aqui para os convidados. Estratégia. Legal. Aqui. Eclis. Vamos jogar para cá. Jujubas. Agradecer demais a presença de vocês E... É pra abrir, mostrar da câmera? Pode abrir, pode ah, abrir tá. tem, tem uma <laughs> garrafinha, tem uma... O que, que mais tem? Tem uma caderneta Tem uma apostila pra usar pro concurso É, tem uma <laughs> caderneta Se quiser anotar algumas Talvez. coisas aí Deixar aí na mesa, se quiser anotar também Fica à vontade O cheiro, aquele cheiro de embalagem é. nova Icles, como você não é novato aqui Eu vou pedir que você primeiro dê as suas credenciais E se apresente para essa câmera aqui, ó Começa com, comece contigo aí então, gente. Meu nome é Icles Rodrigues, eu sou apresentador do História FM, podcast de história. É aqui, é aqui, eu... esse ah, é aqui, nessa aqui? É, é. Enfim, sou apresentador de História FM, onde eu entrevisto professores, acadêmicos e tal, sobre temas históricos diversos. E né, já tive no YouTube também, Leitura Obriga História, o canal ainda existe, mas eu não tenho produzido mais para ele. E eu tô lançando esse livro, o Dia D como a História se tornou um mito, que apesar do que o título indica, ele não é um livro especificamente sobre o dia D apenas, ele, é, ele fala um pouco, claro, tem que dizer o que, é que foi esse dia, mas o foco desse livro é principalmente demonstrar como é que, com o passar das décadas, foi se construindo essa mitologia de que, dia D, que o dia D foi a batalha que virou o jogo, é. que a guerra, que foi a batalha que salvou o mundo, isso foi um processo, não, não começou dia pra noite, e nos primeiros anos... E não foi... é isso... Não... O como? Não é isso, então. Não, não. Tem uma importância, mas não é não. a batalha decisiva. Exato, não é só isso. Ah, é, tá. é, é também a questão de como as pessoas viam isso. Como o, foi a, vendido, né? É, como, porque do, nos Estados Unidos, levou muitos, levou décadas para o pessoal começar a olhar para o dia a dia e dizer: pô, realmente, essa batalha foi uma grande virada. Foi importante, claro, foi muito importante. eu enfatizo no livro que foi. Só que o pessoal deu uma, uma importância, deu uma aumentada. E isso, claro, que tem objetivos políticos e tal, então eu fui explicando no livro, fui explicando como é o, o papel que o cinema teve nisso, o, o que é que o videogame teve também, eu falo um pouco do Medal of Honor, Call of Duty, desses jogos, né? então... Foi Ficou meu, no imaginário, é, né? O foco é mais sobre essa construção do mito da, da Segunda Guerra Mundial como Boa Guerra, porque foi uma guerra necessária, mas uma coisa é guerra necessária, outra coisa é Boa Guerra. É. Porque quando você fala em Boa Guerra, você tá meio que deixando de lado que todos os lados têm interesses e todos os lados eventualmente vão cometer algum erro ou outro mesmo os lados que estão lutando contra o nazismo contra o japonês também cometem erros cometem falhas então é, a ideia de uma boa guerra tenta pra, talvez passar pano é um pouco ir longe demais mas assim Sim. minimizar é, é no, tu acaba não tendo um olhar pragmático que sobre é o que está acontecendo tal, agora né? também no conflito é, de Israel né que as pessoas vira ideologia, vira outra coisa e a galera não vê o que realmente está acontecendo. Tipo, na... é, é muito complicado porque o conflito ele acaba porque assim a gente enxerga o mundo através dos nossos filtros, é. ideologias, aquilo que eu sempre falo que eu falei aqui da outra vez que eu vim, né? Não existe história sem viés e não existe ninguém neutro. Você vê pelo pelos seus filtros, pelo como você aprendeu a interpretar a realidade. Guerra é, fria foi isso, né? Sim. E aí às vezes acontece de você ver uma coisa que te dá aquele choque de, de realidade de que tipo isso não é condizente com o que eu acredito. E aí tem gente que vai parar e pensar e tem gente que vai ficar fazendo malabarismo para defender porque claro. mais importante que a realidade é eu não quero estar errado, eu não quero admitir Ou que eu errei eu acredit... nesse ponto. Ou eu fez. acreditei isso a vida inteira, não vai ser agora que eu vou mudar toda a minha cabeça. Sim. É. Então o foco desse livro foi mais essa a ideia de entender como é que o mito de Jadé foi sendo construído. E talvez ajude o pessoal a pensar outras outros mitos que se criam em torno, né... E esse livro que você vai deixar aqui pra mim, né? Sim, eu esse... Eu adoro ah, esse assunto, vou ler. Esse livro é teu. É, pra boa, os... boa. Inclusive depois até eu vou assinar tá e lá. tal, não. Assinei ainda. E... Assim, eu tô fazendo. Eu vim para São Paulo não só pra vir aqui, mas também porque no sábado, agora, dia 16, às três da tarde, eu tô fazendo o lançamento presencial desse livro na Drummond Livraria. Fica Onde ali. No, é? no Conjunto Nacional, ah, Avenida pô, Paulista. Cara, demais lá. Então, às três da tarde, eu vou estar tá lá pra sessão de autógrafos. Eu, eu não, ainda não fui lá para ver conversar com o pessoal da livraria para saber se, se vai ter alguma fala antes ou se vai ser Entendi. só autógrafo, mas no mínimo sessão de autógrafos vai no ter, mínimo. então. Quem mora em São Paulo quiser aparecer lá. O nacional paulista, super fácil. Mano. É, do lado ali do, é. do metrô, praticamente. então... Fechou. E dia 22 de março, eu vou lançar esse livro em Florianópolis, às 6 e meia da tarde, na, no auditório do CFH, que é o Centro de Humanas da UFSC, que aí vai ter uma palestra antes Coloca e tal. No chat, por favor, essas informações aí. E também no dia 30 de abril, eu vou fazer o lançamento no shopping Pátio Batel em Curitiba, às seis e meia da tarde, na livraria da Vila. Fechou. Pode ser que eu faça lançamento em Porto Alegre Rio, mas vai depender. É, né, de... e, e outra coisa, <laughs> se você for fazer outros lançamentos que não falou aqui, você vai, você vai divulgar isso no seu Twitter, no seu Instagram sim, e tudo mais? Sim, Aliás, é bem lembrado. Vocês podem me seguir nas duas redes em obriga história. E, e assim, acho que o Instagram é mais fácil de tá achar. tudo lá. Porque Twitter a gente fica re é, repostando coisas dos outros, exato. a informação se perde. Mas é. no Instagram é só olhar o feed, os postos mais recentes. Eu vou estar sempre avisando vocês lá. Fechou. Inclusive, eu vou mandar o link do livro para a Fabi para botar na descrição da live. Ah, pra você. legal, para comprar. Claro, uhum. claro. E Felipe, você é a primeira vez que está vindo, então Sim. se apresente para o pessoal. Sua câmera é essa daqui, ó mais para cá. Eu me chamo Felipe Figueiredo, sou graduado em história, sou professor de história para candidatos à carreira do Itamaraty, sou colunista de política internacional, uh, roteirizo e faço a locução dos vídeos de história no canal Nerdologia. Uh, que tá zoando! Criar... Agora que eu me liguei da voz, cara! <laughs> Mano, é sério! Porra, eu assisto é. todos, cara. E que legal! E faço, criei um site chamado Xadrez Herbal. Que é o nome do podcast que eu faço com o meu caro amigo Matias, lá na Central 3. Uh, nós também temos outros dois podcasts que estão em ato: Fronteiras Invisíveis do Futebol e o Repertório. Mas o nosso principal é o Xadrez Herbal. você trabalha pra caramba, cara. Muita coisa, é, mano. É, sendo, sendo formado em história é melhor sobrar do que faltar, é, né? Isso é verdade, isso é verdade. E, e o Xadrez Herbal é mais conhecido por ser um podcast que às vezes dura algumas horas, né? Que nem esse programa aqui, então Sim, tamo é, junto. É, é, é o pessoal fala muito. E, aliás, me indicavam muito você e falaram: como vai ser esse encontro quando os dois <laughs> se não vai, é, vai ser infinito. Se colocar no pirula aqui, <laughs> aí esquece, cara. O pirula é, é seis horas no mínimo, sempre. A gente é, tem é... anunciado nas redes, o pessoal fica falando, tá, eu, eu tenho que <laughs> arranjar uma outra muda de roupa o dia é, seguinte é, é, pra continuar vendo. inclusive já falei com o Matias, é só a gente combinar que a gente... Vamos, é porque que... eu tô... Fa... E, é. e me falaram que eu tinha que te dar um Exato, presente inútil. Exato, é um presente inútil aqui para mim, então, meu eu cenário. Então, de muito coração, eu trouxe um carregador quebrado. <laughs> ele tá quebrado. Tá quebra nem, pra, nem pra carregar não serve. Olha não, que legal. Então é um carregador quebrado. No cenário aqui da gente. aqui. Obrigado demais. Como que a gente pode começar então, inclusive e Felipe? É, não, Com quem, quem manda que é ele, eu tô, tô tá de escada. Você tá aqui de escada. Dá um contexto, você quer falar o quê? Como que a gente faz? Então, acho que a gente pode começar falando sobre principalmente quando começa essa discussão sobre abrir o segundo fronte na Europa. Porque, claro, como com certeza pode ter gente que está assistindo que não conhece a Segunda Guerra, não viu outra live, nunca leu sobre o assunto, em 22 de junho de 1941, a União Soviética invade a... Aliás, desculpa, a Alemanha invade a União Soviética e o, todo, o grosso da, das tropas de Hitler vai para cima né, da União Soviética porque a França já tinha sido conquistada, tentaram tirar a Inglaterra da guerra, não conseguiram, mas a Inglaterra... O, o, a, os conflitos terrestres com a Inglaterra com, foram acontecer mais na África, né, porque os italianos invadiram o norte da África, os italianos queriam colônias do norte da África, que eram dos aliados, aí eles não estavam dando conta, os alemães tiveram que ajudar, enfim. E desde ali do, daquela invasão, Stalin estava cobrando dos aliados ocidentais, principalmente dos Estados Unidos e, e Grã-Bretanha, a abertura do segundo fronte. Para ser justo, a cobrança com os Estados Unidos ela começa mais em 1942. Porque em 41 os Estados Unidos ainda não tinham entrado na guerra. Tá. Contra nenhum, nenhum dos dois, na verdade. Tava. Claro, assim, os Estados Unidos já estavam metendo embargo no Japão, já estavam comercializando bastante com a Grã-Bretanha, mas. Efetivamente Unidos, não. É, não estava em guerra oficialmente. Ele entra em guerra né, depois de Pure Pearl Harbor, né? 7 de dezembro de 41. Aí em 42, meio que todo mundo já está declarando guerra com todo mundo ali. E Stalin começa a cobrar por essa por esse segundo fronte, porque para aliviar o essa o peso de ter que conter essa invasão toda sozinho, porque afinal de contas, o a Operação Barbarossa, ela, ela tipo assim, um contingente humano foi de quase 4 milhões de pessoas. Normalmente o pessoal fala 3 milhões, mas foi tipo 3.600, 3.800, então foi a maior invasão da história. Né? A gente, algumas pessoas às vezes confundem elas falam o dia D foi a maior invasão é, da história sim, eu vi isso. na verdade é a maior invasão anfíbia tá. a maior invasão de qualquer tipo foi a Operação Barbarossa né? e então uh, Stalin começa a cobrar por esse segundo front e os aliados começam a discutir isso, só que uma coisa é discutir outra coisa é fazer tinha uma série de problemas com, com relação a como abrir esse fronte porque, primeiro eles ainda não tinham é, barcaças de desembarque, porque claro você tem os navios e tal, só que você tem que colocar tropas nas praias, tem que colocar gente em terra. Então você precisa daquelas barcaças que vão chegar na areia para galera descer, que é o que o pessoal vê no Resgate do Ryan, coisas do tipo. Ainda não tinham em números suficientes os e ali é, no alto comando dos Aliados tinha uma certa divergência, porque tinha gente ali que já estava querendo invadir o mais rápido possível em 42 já, como por exemplo o General George Marshall um general americano, que inclusive é o cara que dá o nome ao plano Marshall da Guerra Fria, que depois ele vira, se eu não me engano, secretário de Estado, ele e o Ernest King, que era o um almirante, eles estavam é, cobrando por essa invasão em 42 ali na França, só que os britânicos, especialmente o Churchill, que era o primeiro-ministro, eram contra. E o, o George Marshall e o Ernest King quase se demitiram, assim, não foi um, uma, uma discussão bem acalorada, e isso aconteceu... Em, 40, em dezembro de 41, na, numa conferência que é chamada Conferência Arcádia ou Conferência de Arcádia, que foi em Washington. Sim. E, por, e aí tem um debate do porquê, né? Por que, que Churchill estava tão temeroso, não queria invadir a França, ele queria invadir, sei lá, Itália, Balkans Aliás, você pode colocar a imagem 1 para mim na tela? Dessa vez eu trouxe um monte de imagem boa, aqui boa, para boa. facilitar. Aliás, só deixa eu fazer uma observação aqui. Na, na outra vez que eu vim aqui na live Segunda Guerra, eu esqueci o nome de quase todo mundo. Cara, o pessoal fica reclamando isso, né? Não, a gente, não. Fez um, não, a não. gente fez uma sobre mitologia é, egípcia. Aí o pessoal... Ah, cara, cara, os caras não veem que isso aqui é ao vivo e a galera tá fazendo aqui, vai e lembrar tá. de tudo, E eu, eu cheguei até a errar o nome de um cara, não lembro ah, nem tá. qual foi. Mas, de lá pra cá, eu descobri que eu tenho TDAH. Eu não sabia disso. É mesmo? Eu descobri faz alguns eu meses. Eu devo ter também. Principalmente agora que eu tô vendo que nada e para o pior, na minha cabeça. O pior é que eu tô fazendo um tratamento, mas eu mudei o remédio, esse remédio não tá, eu não só não tá ajudando como eu tô até me sentindo um pouco pior em termos de esquecimento. Sim. Então dessa vez eu fiz um roteiro, tá. e trouxe as imagens que é para, né, fechou. Fazer uma coisa mais bem feita pro pessoal que tá assistindo. Não, tem uma outra coisa também que você falou né, da sua, da sua memória, tem o ta a tal da COVID longa, né? É, então, é um dos possíveis Eu acho que de, de de COVID, eu né? acho que foi isso, viu? Porque eu não era assim, cara. Agora eu fico o nome de filme, de ator, coisa que era, tava sempre aqui com de desenho, toda hora eu tô tendo que pedir pro Tucci, né? Que. uso o Google. <laughs> <laughs> Na, que o quê? Quando você fala eu acho, já vou, do Google, né? Cara, eu acho que você tá errado, mas. Tá bom. essa, essa é imagem? que que essa imagem diz então, aí? Vamos lá. Essa imagem aqui, dos Balcãs. São os Balcãs. Por que que, o que, que essa imagem tem a ver com o dia D? Churchill. Ele queria que a, a entrada dos demais aliados na Europa fosse pela Itália e/ou pelos Balcãs. E aí eu trouxe o mapa dos Balcãs para o pessoal entender, porque fala em Itália e a galera meio que lembra é, de cabeça. Agora o que é que é Balcãs? Tinha essa, essa alternativa, então? Então, Churchill queria invadir os Balcãs e a gente pode pontuar dois motivos que estão diretamente relacionados. O principal motivo que ele não queria, que ele queria invadir os Balcãs, a Itália, que ele invadiu o sul primeiro, é porque o Churchill tinha medo que os soviéticos acabassem libertando os Balcãs futuramente e ocupando aquela região ah. e transformando uma zona de influência socialista. E então ele tinha essa, e aí vem esse segundo motivo pelo qual, né, Balcãs e Itália, que é o quê? Pensa o seguinte, o Reino Unido tem colônias na Ásia, Certo. A Índia, por exemplo, era uma colônia gigantesca dos britânicos. Como é que as riquezas exploradas da colônia chegam na Grã-Bretanha? Elas têm que vir pelo Oceano Índico ou saindo do Pacífico, dependendo de onde tiver vindo. Passa pelo Oceano Índico, sobe ali na África, passa pelo Canal de Suez e tem que atravessar todo o Mediterrâneo para sair no Estreito de Gibraltar e Putz. chegar no Reino Unido. É. Então, o que, que o Churchill queria? Queria pensar nos interesses britânicos. Olá. Vamos fazer um Mediterrâneo seguro. Pra a gente ter né, essa segurança. Não tem nenhum impedimento no claro, caminho. Por que os britânicos estavam tão preocupados com o norte da África? Eles não queriam perder o controle do Egito, Canal de Suez, que, que era fundamental para o Império. Né? Então, ele pensou o seguinte, se os, os socialistas se, né, a União Soviética ajudar a libertar os Balcãs, se eles ocuparem esse território depois, o, a União Soviética vai ter portos aqui no Mediterrâneo, vai com ter certeza. território aqui no Mediterrâneo, Cara, e isso vai tudo. dar dor de cabeça no futuro. Mudaria tudo, né? Não, e eu, um adendo ao primeiro ponto que o Ickles falou, né? Dessa influência, né, não era apenas uma eventual libertação soviética, você também já tinha uma grande influência comunista e socialista na região devido aos movimentos guerrilheiros, devido aos, aos partisanos italianos, são os exemplos mais é. conhecidos, né? Uh, que inclusive a música dos partisanos hoje é muito conhecida, Bella Ciao, por conta do... da série do, do La Casa de Papel, mas é uma música. Antifascista, uma música dos Partisanos. você também tinha movimentos socialistas de resistência muito fortes na né, ex e uh, na Grécia, né? Tanto que a Grécia, depois da assim, Segunda Guerra Mundial, ela vai ter uma guerra civil, uh, com um lado apoiado pelos britânicos, outro lado apoiado pela União Soviética, e depois uma ditadura militar anticomunista, que nem aqui no Brasil. Perigava... Ter, ter ido para o lado socialista? Sim, sim. O Partido Comunista Grego é muito forte até hoje. Oh. Né? A, de, especialmente devido a, esse, a, a essa questão deles de terem sido esses heróis da resistência. E a, a Grécia foi uma ditadura militar até a década de 1970, que nem o Brasil uma ditadura militar antissocialista. Anti é coisa... que aí a gente abre um braço que a, que a gente vai ter um programa só sobre ditadura aqui do, do Brasil. Mas essa, a ditadura está muito ligada, então, ao, ao, ao pós-guerra, vocês acham? No mundo inteiro? As ditaduras militares? Ah, sim. A é ideia de você ter uma, uma, uma... Óbvio, acaba sendo outro assunto, acabei atropelando um pouco, mas... A, a ideia de uma ditadura militar pró-Ocidente, anti-grupos ah. uh, socialistas, anti-comunismo. Anti tá. E os partisanos yugoslavos, eles tinham... Eles realmente tiveram uma atuação muito importante para libertar o território que a gente conheceu como Iugoslávia, é, dos nazistas, e o, o general o Joseph Tito, que depois virou líder da Iugoslávia até anos 80, quando ele faleceu. Marechal você é, rebaixou ele. É, verdade, eu rebaixei. depois ele vira, eventualmente vira marechal. E ele, o Tito, ele acabou sendo uma liderança muito forte, muito influente e muito popular, tanto que depois que o Tito morre, em questão de alguns anos, a Iugoslávia se despedaça, né? Alguns analistas argumentam que a popularidade do Tito foi o que manteve a Iugoslávia coesa por tanto tempo, né? E, enfim. E, e os partisanos iugoslavos, eles realmente deram trabalho ali para os nazistas e tal e apoiaram a Grécia também. Tá. Inclusive o essa o pessoal mais à direita da Guerra Civil Grega começou a ganhar mais uh, força, começou a realmente virar o jogo. De uma maneira que estava difícil para os socialistas continuarem lutando, porque rolou um racha entre o Tito e Stalin. Porque chegou um ponto em que Stalin abriu mão da Grécia. Por quê? Porque, assim, é, nesse momento, da segunda metade da década de 40, estavam se desenhando ali as zonas de influência do pós-guerra. O que é que. Né, o, o que é que cada território. para que cada território estava alinhado é. e tal. Stalin chegou à conclusão que, olha, os britânicos, os americanos, eles nunca vão abrir mão ali do, dos balkas, eles não vão largar o osso por conta dos interesses geopolíticos que eles têm, como o caso do Mediterrâneo. Então vamos fazer o seguinte, vamos abrir mão da Grécia, vamos focar em outros porque outros territórios porque ali não, não vai dar liga, sabe? Entendi. Só que o Tito não, o Tito queria continuar apoiando, como de fato apoiava, o, a guerra civil grega no lado comunista, né? só que esse racha meio que... Porque o racha entre os dois gerou um racha entre os comunistas e os porque tinha uns que ficaram do lado de Stalin e outros que ficaram do lado do Tito, Nego, É uma piada muito recorrente dos meus tempos de faculdade é que onde tem dois comunistas tem três partidos, né? porque, porque o pessoal racha, começa vai rachando. a se rachar e se subdividir. É. Então... Então, então, dando esse contexto da guerra, é, a Alemanha ainda tá é uma ameaça e, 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 o, e, o, e os Aliados estão tentando achar esse, esse ponto de ir pra cima com uma coisa muito organizada. Sim. E tem aquele negócio que a gente vê em alguns filmes da, da, do, dos nazistas e o pessoal do Eixo tentando in, saber o que, que eles vão fazer, porque tem essa espionagem, contra-espionagem. Eles também estavam imaginando que os aliados iam fazer um grande ataque, assim, ou não? Sim. Ex existia essa coisa no ar? Era certo que esse, essa invasão aconteceria. Ah, é? A questão é, onde? Então. O, eventualmente nessa Conferência Arcádia os proponentes de invadir a França já em 42 meio que é, dão o um braço a torcer que tá, beleza, vamos, vamos adiar um pouquinho vamos ver, vamos planejar melhor e tal e eventualmente o Churchill e os britânicos conseguem convencer os americanos tal de que o ideal é tipo assim, ó, vamos invadir o sul da Europa, a Itália eles acabaram nem invadindo os Balcãs, invadiram mais a Itália mesmo, né, porque essa invasão acontece depois que os aliados conquistam o norte da África, conseguem expulsar mesmo os nazistas. E aí o, o argumento do Churchill é o seguinte: olha, a gente já tá cheio de tropa aqui, sabe? Cheio de veículos, cheio de forças aqui, por que, que a gente vai fazer toda a transferência, o traslado dessa galera pelo Atlântico até a Grã-Bretanha pra bolar? Vamos invadir a Itália, sabe? É. Ele, o Churchill o, dizia, ele usava a expressão né, que a Itália era a barriga macia da Europa. Que ia ser fácil. Ah, tá. Né, em certa medida, assim. Que, ou mais fácil que na França, pelo menos. Só que. Por que, que a França era complicado? Porque a gente também. Tem o uh, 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 Dunkirque. Dunkirk. É, em, Dunkirk 1940. É, em português, a, a portuguesada é Dunkerque. Né? Mas a gente é. costuma falar Dunkirk até é. por influência do filme do, do é. Nolan e tal. O, então, o caso da Itália é que os italianos. Eles eram muito piores que os alemães no, no quesito guerra. Ah, é? é, que é o... De crueldade? Não, não. Piores de ser ruim de briga mesmo. Mais incompetentes. Ah, é. ah mais incompetentes. Não Sim. bons de guerra. Não, ah, não. tá é, Era os, assim, eles tinham uma má fama até entre os alemães. Claro, nem todas as unidades. Sim. Nem todas, mas... Os próprios alemães achavam que os italianos faziam corpo mole se rendiam por qualquer coisa. Entendi. Tem um, um texto extraordinário no, de uma fonte num livro que eu falei da outra vez que eu vim aqui, que é aquele soldado sobre lutar, matar e morrer. Tem um trecho, assim, do, do, do que o autor fala das coisas que os alemães falavam sobre os italianos. Eles falam que, olha, até as mulheres e idosos da, do sul ali da Alemanha conseguiriam dar um pau nos italianos se precisassem, <laughs> sabe? Os caras. Me desdenhavam tal. Sim. Então, ah, o cálculo dos aliados também tinha a ver com isso: de tipo, ah, os italianos, eles são muito mais fracos que, que os alemães, têm menos veículo, menos avião. Estão menos... então de invadir a Itália que vai ser mais fácil. E o fato da Itália ter sofrido muitas derrotas ali no norte da África fazia com que o governo já tivesse desmoralizado né, a ditadura Mussolini. Então, era um governo que poderia se esfacelar a qualquer momento, como de fato ocorreu. Né, durante basicamente um ano e meio da guerra, quase dois anos, a gente teve dois governos italianos né? porque um gov o governo o rei demite o Mussolini para tentar salvar a própria imagem, né? Uh, mas depois não adianta, o, o, o referendo determina a República depois da guerra, mas ele demite o Mussolini e o sul da Itália vira casaca. Né? Uh, o sul da Itália se torna um, um não chega a lutar do lado dos aliados, mas colabora com os aliados, enquanto o norte vai ser ocupado pelos alemães e os, os fascistas mais uh, digamos assim fanáticos pelo Mussolini vão para o norte para continuar lutando pelo Mussolini ali na, na chamada República de Saló né que é um governo um governo fantoche alemão sei lá para lá lá pro Milão esses isso é. inclusive em Milão é quando é tirada a última foto em vida do Mussolini né? a última ah, é? foto do Mussolini é ele pendurado ali mas a última foto em vida dele é em Milão ele tentando fugir tá. que é inclusive pra, um esse avanço para o norte acabou sendo bem complicado depois, porque a Itália tem um terreno muito montanhoso, é. e é muito mais fácil tu defender de cima de uma montanha, né? porque você, com menos gente e menos recursos, você consegue defender um território maior. Com certeza. Então foi bem mais difícil. Então os aliados foram para lá, esperando que a resistência não seria tão complicada. E acabou sendo não só pela própria resistência interna, que, que existia na primeira na Sicília depois na Itália, né? mas porque também o... Os aliados não tinham muita experiência com invasão anfíbia. Porque a gente pensa, pô, o dia D deu super certo e tal, mas eles tiveram outras invasões anfíbias na própria Sicília, Anzio, né? em outros territórios da Itália também, se não me Salerno. E eles tiveram muitos perrengues, assim, muito. Eles tiveram que aprender a duras penas o que não fazer. Então teve muito incidente de fogo amigo, sabe? de usar, às vezes, uma barcaça que não está muito adaptada para uma determinada situação, e não saber calcular direito quais vão ser as posições defensivas, ou subestimar a defesa do adversário, chega lá e a situação é muito mais caótica do que era esperado, então os aliados até chegar no dia D, inclusive, esse é um dos argumentos dos britânicos para adiar o dia D, olha, além de a gente não ter barcaça suficiente, além de a gente não ter é, é muito mais fácil sair daqui da, da África para ir para a Itália, pô, a gente não, não tem muita experiência também, né? Tem isso também, a gente precisa aprender com, com os erros. Né? E aí, a gente tem um, uma outra situação que rola até antes da invasão da Itália, porque a invasão da Itália é 43. Em 19 de agosto de 1942... Eu vou pedir para colocar a imagem 2 para mim, por favor. É, em 1942, 19 de agosto... Acontece a tentativa de invasão de Dieppe. Dieppe é, um, é um, uma cidadezinha portuária que tinha ali no norte da França. Ali no mapa dá pra ver. É. É, eles colocaram um texto gigantesco, a cidade não é tão grande assim, mas é. fica mais ou menos por ali. Ali embaixo, aquela baía que tem ali embaixo é a Normandia, onde eles invadem. E lá em cima, em Calais, a gente vai falar disso depois. É onde os aliados fizeram os alemães acreditar que ia essa invasão, né? Fizeram um movimento para o pessoal, para os alemães deslocarem para lá. Sim. Que é o lugar é. mais, é o, é. É o caminho é o... mais curto, Sim. né? Sim. E não só para lá. Até Noruega eles conseguiram mandar alemão até para Noruega, não ah, é? entro nisso E aí os, os britânicos resolveram fazer uma tentativa. Na verdade, as tropas que invadiram eram canadenses, né? Da, da comunidade das nações, tal. É, eles tentaram invadir Dieppe, que era uma cidadezinha portuária. E aí o objetivo deles qual era? Não era tipo invadir e ficar e sair avançando. Eles nem tinham recurso para isso. Não tiver apoio naval, não tiver apoio aéreo. Aquilo ali foi meio que um test drive. Ó, vocês vão invadir Jepp, vão tomar o porto, vão conseguir todo o material de inteligência que vocês conseguirem de informações, etc. Vamos ver se realmente é factível a gente tomar um porto. Porque por que é importante tomar um porto na invasão anfíbia? Porque você tem que trazer um monte de coisa, um monte é. de gente, recurso. Munição, alimento, veículo, e você precisa de um porto para isso. Tanto que, na, ali na Normandia, eles chegaram a tomar uns pequenos portos, mas eles tiveram que instalar um monte de porto provisório, que era chamado de Mulberry, para poder dar conta, porque era coisa demais para desembarcar e espaço de menos para isso. Né? Então, assim, pô, vamos tentar tomar de app e ver o que é que dá. E foi um fracasso absurdo. Ah, assim. é? Foi, foi um negócio terrível. Em menos de seis horas, os canadenses perderam, e foi um, um fiasco absurdo e aí isso acabou ajudando a retórica do, dos britânicos e ó, tá vendo? A gente Vamos não... é, não é só chegar e invadir a França a gente precisa planejar ó, a gente já viu aí que invadir a cidade portuária é mais difícil então tanto que um dos portos importantes que, ele, que eles queriam tomar, que era o de Cherbourg Cherbourg fica o mapa ainda tá na tela? Tá? então, tá vendo que lá na na, na França Embaixo à esquerda tem uma península ali. Sim. Ali fica Cherbourg, também tinha um porto ali que era o objetivo dos americanos. O principal objetivo dos primeiros dias do dia D era tomar aquele porto. Eles estão, eles, eles desembarcam ali na Normandia e depois sobem para Cherbourg, né? Por e, terra. Sim. E levaram 20 dias para tomar. Foi bem, bem complicado. Porque os alemães estavam bem defendidos ali. O, é, o tempo que gente, ficou ruim. O que a gente vê em filme é que os alemães ele, eles estavam, eles ocupavam toda a costa ou tinham buracos lá para para entrar tinha alguns buracos. Sim. É, por exemplo, só que esses buracos eles eram relativamente estreitos ou eram territórios difíceis de invadir. Então, por exemplo, uma das praias, eu vou falar mais disso mais à frente, que os americanos invadiram foi a praia de Utah. Eles invadem duas praias, Omaha, Omaha e Utah. É. A gente sempre vê nos filmes e jogos, etc., Omaha. Por é. quê? Porque foi a maior matança do dia D foi em Omaha. Foi onde morreu mais gente, era a posição mais bem defendida. Só que quase não se fala de Utah. Por quê? Porque foi o desembarque mais tranquilo do dia ah. dele. Claro que né, teve gente ferida, teve gente morta, isso acontece, mas. Porque, pô, a invasão na não vai o ser. O soldado do raio lá é em Omaha. É Omaha. Aquela cena. aquela cena é especificamente no setor Dog Green, porque a Omaha ela é dividida em vários setores, e é. o setor Dog Green era o mais bem defendido. Foi onde realmente a batalha foi mais encarniçada. E Utah aconteceu que a correnteza levou. Os aliados para uma parte menos protegida da praia. E vários deles desembarcaram e, tipo, cadê os alemães? É. Sabe? Então tinha alguns pequenos pontos e tal. Te, te, uma, da, uma das praias britânicas também foi super tranquila, né? Não lembro se Juno ou Sword, mas tipo, foi eles Entraram e não, e não tinha andando. ninguém. Se não me falha a memória, foi Sword. Foi é, Sword. E, e saíram andando. Sim, teve alguma, uma resistência muito é, esparsa, nada muito. Né? Juno já foi mais. Foi a praia mais difícil dos britânicos, né? Que foi justamente a praia dos canadenses. Os canadenses tinham um azar, não sei o que, que é, que toda vez que precisa fazer uma invasão anfíbia, os britânicos, e eles mandam os canadenses, os canadenses se fogem. <laughs> É, então, eu, eu não sei se era um azar. Acho Ou que os caras. É. é, o, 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 o Churchill, é, é curioso, né? O Ickles falou bastante de Churchill. É interessante lembrar que, assim, o Churchill ele é visto como um herói no Reino Unido. Em outros locais que eram parte dos domínios britânicos, como até Nova Zelândia Austrália, ele tem uma imagem bastante negativa. Eu não vou nem falar da Índia e do colonialismo. Mas, por exemplo, na Nova Zelândia, o Churchill ele é desprezado porque na Primeira Guerra Mundial, na campa de Galípoli, ele usou os neozelandeses e australianos como bucha de canhão. Porra. De, e, e, e isso está documentado. É mesmo? É, manda é, os é. caras e. Ma, ó, manda eles primeiro, aí eles vão morrer. Aí depois... Só que eles vão dar uma desgastada e a gente manda os britânicos de verdade, entendeu? Cara. Então, assim, na, na Nova Zelândia e na Austrália, no Anzac Day, né, o Anzac era o nome da, da, das forças combinadas deles, o Churchill, assim, ele é lembrado do ponto de vista protocolar pelo governo. Assim, nin, nin, nenhum, nenhum cidadão desses países vai levantar uma papoula pelo Churchill, entendeu? Entendi. É, e durante um bom tempo o Churchill ficou com essa fama negativa de, de Galípoli e tal. Até alguns britânicos que eram mais opositores a ele gostavam de lembrar disso para cutucar a ferida, né? Sim. Enfim. E aí a gente parou em qual parte mesmo? Invasão de Jeppe, né? É. <laughs> então. É, aí depois a gente tem em 43, depois que os aliados já tomaram o norte da África e tal, eles vão invadir a Itália começando pela Sicília. Eles invadiram a Sardenha primeiro, mas foram para a Sicília. E até, eu falei disso naquela outra live, mas eu vou falar de novo porque eu adoro essa história, <laughs> que foram os planos dos britânicos e dos dos americanos para facilitar, digamos assim, essa invasão. Né? No caso, o, os britânicos fizeram a operação Min Smith, operação Carmoída, que eles pegaram um cadáver, vestiram com roupa de oficial, botaram um monte de documento falso numa bolsa e jogaram o cadáver no mar para ir para a costa da Espanha. Os espanhóis eram neutros, mas eles eram, né, passos do, do Hitler, porque Hitler ajudou horrores, Hitler e Mussolini ajudou muito eles na Guerra Civil Espanhola, ao lado do Francisco Franco, né? E aí eles repassaram as informações daqueles documentos para a Alemanha. Só que eram informações falsas. Eram informações de que na verdade eles iam invadir a Grécia, os oh. e tal, para que os alemães começassem a tirar gente da região da, da Sicília, daquele pe... começar a mandar gente para os Balkans para dar uma diminuída na, nas defesas. Inclusive isso, essa história é a base do novo filme do, do Guy Ritchie, sem querer é. fazer jabá, já fazendo. Qual o filme do. Ungentleman é, Warfare? Ah, tá. é, com, é com o Super-Homem. Ministry of Ungentleman Warfare. Com o Warfare. É, é, é. esse lance de é, jogar mesmo. o cadáver e tudo mais? É, Porra, é. que legal. E, e na real tem alguns filmes, né? Tem um. Teve um filme que saiu não faz muito tempo com o Collie Firth também sobre esse filme. Que eu acho que. Eu não sei se saiu como Operação Mais Smith, ou, ou tipo Soldado Que Não Existiu, porque tem um filme chamado Homem Que Não Existiu, uma coisa assim que é sobre isso também. Enfim, e os americanos o que, é que eles fizeram? Tinha um mafioso nos Estados Unidos, o, L o Lucky Luciano, que ele estava preso na época, e aí o governo fez um acordo com ele: do tipo, ó, oh, tu mobiliza os teus contatos na Sicília, para eles espionarem as defesas lá e passar as informações pra gente, de onde é que tá mais defendido, onde é que tá e tal. E, e também o, né, a máfia mandou alguns capangas circular ali o Porto de Nova York, eu acho que era Nova York ou era Boston, agora eu não lembro. E ficar de olho em algum eventual espião, algum eventual quinta coluna que tivesse por lá. Se tivesse, né? dar uma surra, enfim. E... e fizeram acordo com a máfia, literalmente. Cara! De, né, e pra, de, Depois libertaram o Luciano, mas aí... É, extraditaram ele para Sicília. Ele nem siciliano era, ele era americano mesmo. Ele, tipo, oh, pô, não sou siciliano. Ah, não interessa. Mafioso italiano, vai para lá. Expulsaram ele dos Estados Unidos, ele morreu no exterior e tal. Mas, enfim. E aí eles invadem a Sicília tal. Operação... É, acaba dando certo, eles depois invadem a Península Italiana, e aí acontece aquilo que o Felipe tinha mencionado: né? no caso, o Mussolini tinha sido tirado do poder, aí ele foi colocado numa prisão, na verdade era uma estação de esqui nos Apeninos, lá eles deixaram ele preso, e aí o Hitler mandou uma, uma força especial da Waffen-SS de planador no, no monte lá da estação de esqui, libertar o Mussolini. Levaram ele para o norte, fizeram a tal República Social Italiana, que era o nome, nome oficial desse território. E usaram como. Os alemães usaram isso como desculpa para, né? Ocupar. Aliás, é, bota a imagem 3 para mim, por favor. Tem um, um mapinha. Não muito bom, mas. Tá. <laughs> quebra o galho, mostrando a divisão da. Do, da Itália mesmo, e ali. Já está aparecendo na tela? Tá. Então, o... Que ano que é? Isso daí já é tipo 43. Em 44 os aliados avançam, empurram essa fronteira mais mais lá pro essa, norte. Essa fronteira tá mais ou menos onde, aquela linha azul claro? Roma tá pra onde? Roma tá bem na bem na, bem na curvinha ali. É? É, tá. bem naquela barriguinha. Inclusive, Roma, Roma é, inclusive se declara uma cidade aberta, né, para tentar course. evitar, porque você tem dentro de Roma você tem o território do Vaticano, ah, né, tá. que foi acordado em 29 no Tratado de Latrão. E aí o Papa ele uh, pressiona, né? ele articula, melhor dizendo, a declaração de Roma ser uma cidade aberta para evitar que Roma fosse destruída, que você tivesse combates em Roma. Então, na prática, ele declara uma neutralidade romana, tanto que, assim, você não tem uma batalha por Roma. Né? Você tem uma retirada e uma ocupação uh, aliada. Né? O, o grande... Trauma, digamos assim, de patrimônio histórico católico na Península Itálica, acho que o Icris depois vai falar do lado da batalha, mas a destruição da Abadia de Monte Cassino, né, que era uma abadia medieval, ela é destruída pelos aliados num bombardeio aéreo, numa grande burrada, inclusive, porque os destroços, né, os, os escombros, melhor dizendo, são mais fáceis de você defender do que um prédio. É. Né, então ainda tem essa. Entendi. Cagada essa que foi repetida no dia D. <laughs> depois eu tá. entro nesse ponto. Nesse ponto. Enfim, aí aquele ali de cima é o território da República Social Italiana, pode ver que tem um pedaço até da Croácia ali, é. que depois acabou sendo retomado e tal. E tinha até um outro mapa que eu devia ter trazido, que ele mostrava a fronteira de 43, é de 44, já bem mais em cima. E, bom, invadiram a Itália, só que... É aquilo que eu falei, né? A Itália é um, um caso complicado, porque você tem ali várias montanhas que você consegue defender com menos contingente, ok, libertaram a Itália, mas... Isso aqui não vai servir como segundo fronte... Né? Existia um... Ficou cada vez mais claro para os aliados... Stalin nem considerava a Itália um segundo fronte... Porque não, quase não aliviou... A pressão que os... Se bem que ali em 43 os soviéticos já estavam virando o jogo... Né? Eles vencem em Stalingrado... Em 43 Eles vencem na Batalha de Kursk... Né? Que é um, uma, uma ofensiva alemã... Que e isso foi uma coisa que só foi descoberto... A partir dos anos 70... Porque até o comecinho dos anos 70... Não se sabia, até eu acho uhum. que o Julio, quando teve aqui, falou disso. Não se sabia que os britânicos tinham quebrado a criptografia alemã. Aquilo que a gente vê no, no filme do Alan Turing e tal, aquela uhum. coisa. Isso só foi oficialmente a, a, assumido e tal nos começo dos anos 70. Então, os britânicos ficaram sabendo dessa, dessa ofensiva, avisaram os soviéticos antes e os soviéticos se prepararam. Então, os alemães. Praticamente caíram numa armadilha lá. Não foi uma batalha fácil por causa disso, mas os soviéticos estavam muito bem defendidos, e aquela foi a última ofensiva alemã da guerra. Tá. Dali pra frente era só. Só perdendo território. Só ficar na defensiva. E enquanto a batalha de Kursk está acontecendo, começa a invasão da Itália, e aí o Hitler acaba pegando um pouco desse contingente e mandando pra Itália, mas ainda não era um, sabe, um contingente imenso Sei. e tal. E. Assim, os, os aliados já tinham combinado que, ó, tá bom, a gente vai invadir a Itália, mas a gente vai invadir a França também. Aí, tipo, foi combinado acertado que eles iam invadir em 44. Depois, né, toma a Itália ali, o que dá pra fazer, depois a gente vai pra... pro norte da França e tal. E, e esse planejamento da invasão do norte da França, ele já estava em andamento pelo Tenente-General Frederick Morgan, mas ele depois ele acaba sendo substituído pelo Dwight Eisenhower, que é um nome bastante conhecido, que, que virou o Supremo Comandante das Forças Aliadas e futuramente seria presidente dos Estados Unidos em, por dois mandatos. Né? E aí, no caso, eles já estavam com um pouco mais de experiência por conta da, dessas invasões ali no, no sul da Itália e tal, e eles estavam planejando uma invasão, na verdade, por duas frentes: invadir pelo norte da França e invadir pelo sul da França também. Que era uma operação que... Depois ficou conhecida como Operação Dragão. Igual o nome do filme do Bruce Lee. Okay. Mas, enfim. Depois eles pensaram, não, pera. A gente invade o sul depois de invadir o norte. Porque a gente não vai ter barco suficiente para desembarcar nos dois lugares, né? Aquela, aquilo que eu falei, né? A pressa de tomar o Mediterrâneo logo. Enfim. Acabaram combinando de fazer essa invasão lá no norte da França. Só que, apesar de eles já terem acertado, tá? A gente vai invadir 44. Ainda tinha muita briga interna essa, entre essas lideranças que é, estavam formulando essa operação muita briga de ego sabe o Charles de Gaulle por exemplo que era o líder da França Livre no caso França, França Livre seriam esses franceses exilados Sim. que queriam libertar a França e tal né? ele teve um monte de conflito ali com Churchill com, com Eisenhower inclusive o Eisenhower ele foi escolhido para ser o comandante supremo não sei o que muito mais pelas habilidades políticas dele do que pelas habilidades estratégicas militares. Não que ele não tivesse essa habilidade, mas ele ia ser o cara que ia comandar todos os outros. Ele ia ser o superior de todo mundo ali. Do, do Montgomery, Patton e todo mundo. Apesar que o Patton nessa época estava afastado. Eu já falo disso. E, e ele foi escolhido para esse cargo justamente porque ele era o cara que tinha jogo de cintura de tentar conciliar as coisas, de fazer tudo funcionar da, na medida do que era possível com aquele monte de, de gente com um plano diferente e com um ego gigantesco, né? E, e uma das, das discussões que eles estavam tendo nessa época era com relação ao número de baixas que ia ter no norte da França com os bombardeios aéreos. Porque antes deles invadirem o D.A.D., né, um tempo antes, os aliados já estavam planejando ali bombardear é, principalmente ferrovias. Porque, assim... Uh, Bom, aquele mapa não vai ajudar muito, mas é, basicamente o que, é que eles queriam fazer ali? Quando, a gente, quando eles invadissem a Normandia, os, os alemães iam começar a mandar trem com um tanque, com tropa, etc. Então, vamos bombardear as ferrovias para eles não conseguirem chegar tão rápido. É. E também para cortar a ligação ferroviária com Cherbourg, que é aquela península que eu, que eu mostrei lá, também para isolar ela. Os principais objetivos ali era isolar Cherbourg, e isolar a cidade de Can que fica. Eu tenho um, um mapa aqui, mas. Eu, eu, na verdade. Eu, pega a imagem 4 pra mim, por favor, depois eu, eu vou pedir ela de novo. Tá. Não sei se. É porque eu dei um zoom mais na cidade, né? Mas basicamente, o um dos principais objetivos dos britânicos era tomar essa cidade de Can até porque ela tinha um. Então, essa cidade de ao lado dela, à esquerda, no caso a oeste, tem um aeródromo ali, em Carpequet. Então, para os britânicos, era interessante tomar aquela cidade, não só porque era uma cidade grande ali da região, um, um ponto estratégico para a partir dali você continuar o avanço da Normandia, mas também para tomar aquele aeródromo, porque fica mais fácil para ter né, o, o apoio aéreo se você tiver um aeródromo ali dentro do do território da Normandia, que não precisa vir lá da Inglaterra, né? Sim. Que já é um gasto de combustível, né? Inclusive, falando em combustível, uma das dificuldades que os alemães tiveram na Batalha da Inglaterra, que foi aquela batalha de aviões né, entre britânicos e alemães e tal, né? Uns anos antes. Uma das grandes dificuldades que eles tiveram era com combustível. Porque a Alemanha, ela penou com falta de combustível a guerra quase inteira, sabe? No começo, eles, eles importavam do leste europeu, da União Soviética, Romênia, Hungria, porque eles tinham aquele tratado de não agressão, Sim. então aquela coisa. Um dia a gente vai fechar, né? Vai cair na porrada, soviéticos e alemães. Mas enquanto isso, cada um no seu quadrado e vamos vender petróleo para eles e, é mesmo, né? Vamos ganhar dinheiro. Então, ele estava eles tinham ali um certo suprimento e eles roubaram muito petróleo da França também quando ah, eles claro. conquistaram a França. Mas eles sempre sofreram de falta de combustível e o Messerschmitt, que era o principal avião de caça dos alemães, ele tinha uma autonomia muito baixa. Ele era um ótimo avião de combate, a manobrabilidade dele era muito boa, mas a autonomia era pouca. Ele ia, lutava um pouquinho e já tinha que voltar. Então, e... é, se você tem um aeródromo no território, fica muito mais fácil, né? E eu vou voltar a Khan depois, mas enfim. É, e aí tava rolando um, uma briga entre os aliados, porque, como eu disse, eles queriam bombardear as ferrovias e tudo mais, só que o Churchill estava com receio do número de baixas civis na Normandia isso antes da invasão. Né? Porque assim, tá, a gente vai bombardear, mas vai ter efeito colateral. Então ele tava tentando convencer os caras, pô, vamos tentar botar um teto aí no máximo 10 mil pessoas. tal, Só que parte do comando aliado meio que tipo, dane-se, sabe? para começo de conversa, os franceses é que tinham que estar tá se libertando. A gente vai ter que ainda é. entrar e libertar os caras, então ó, paciência. Aquela lógica do não se faz um omelete sem quebrar os ovos, né? meio que isso, né? Então, tanto que na véspera do dia D já tinham morrido 14 mil normandos, Por conta dos bombardeios e quase 20 mil feridos só de bombardeio. Sabe? Só de efeito colateral. Assim. Sim. Caramba. Então, foi. Os caras assumiram mesmo que ia, que ia acontecer isso. Não Sim. Ia ter jeito. É, e na verdade, se, se a gente, quando a gente estuda a história do, do uso do bombardeio estratégico da Segunda Guerra, Vietnã, Laos, etc., você vê que essa doutrina de. de de bombardeio aéreo, ela é muito falha em muitos aspectos. Ah, cê, sabe? Você no, não tem precisão. No, em Tóquio, né, quando os caras mandam aquelas bombas incendiárias, os caras não estão nem aí, cara, né? A... tem autores que defendem que a... Queimatou... esse bombardeio de bombas incendiárias em Tóquio foi mais destrutivo do que a bomba de Hiroshima. É, eu vi não, também mas... isso, não é? é o... tipo... Em número de mortos, sem dúvida. Não né? é? Porque Sim. os caras despejando aquela. Acho que foram 400 mil mortos em Tóquio. Ah, não é. cabeça, e, e a maioria das construções eram de madeira. É. Então incêndio se alastrava facilmente, né? Tem, tem um filme clássico, né? O túmulo dos vagalumes. Putz, é mesmo. Né? Triste sobre pra isso. Cara, é? Ah, então... Desenho animado, né? Isso, é. isso. É, então, do, do ponto de vista de mortes fatais, foi, foi bem pior do que Hiroshima ou Nagasaki. E tinha isso até então. É, é liberado bombardear e civil e tudo mais. E continuaram, mesmo depois da Segunda Guerra. Porque é. qual era a lógica deles? A gente vai bombardear tanto que uma hora eles vão acabar se rendendo porque não aguenta mais. Entendi. Só que, normalmente não é isso que acontece. Tem um livro, é, eu acho que foi nesse livro que eu li sobre isso, The American Culture of War. O nome do autor não vou lembrar, para variar. Mas ele discute nesse livro sobre o, as discussões em torno do bombardeio estratégico: de que, olha, o que normalmente acontece. Não é a população civil cansar e pressionar o governo para se render. O que normalmente acontece é que a população civil fica cada vez mais puta com o inimigo é. e mais é, determinada a continuar resistindo. Exato. Que, que é o que acontece também no Vietnã, por exemplo. É. Então. Mas na cabeça deles, assim. Em Gaza também. É, o, o tem uma. Tem uma... Tem várias discussões sobre a questão do, dos criminosos de guerra e direito humanitário internacional, mas um dos aliados, né, um dos comandantes aliados que mais se comenta que poderia ser responsabilizado por crimes de guerra era um dos comandantes da Força Aérea, né, o Bomber Harris, né, justamente o apelido dele, o é. é Bomber Harris, que é o que é responsável pelo, pelo bombardeio de Dresden, por uma série de. Né, Dresden é uma cidade que é praticamente terraplanada pelos bombardeios aliados. É. Uh, inclusive, é um possível crime de guerra que muitos neonazistas usam, inclusive, para amenizar os crimes nazistas, o que não é uh, não é razoável, não é proporcional. Mas tem toda essa discussão sobre a, essa campanha aérea de bombardeios que muitas vezes era indiscriminada. Né? E, e o Ickles depois vai, com muito mais propriedade, falar da questão da propaganda. Tem um filme. Uh, que marcou muito a nossa juventude, que você provavelmente deve ter assistido também, né? Que é o, aquele filme do B17, a Fortaleza Voadora. É. Né? E aí eles, eles têm que atingir a, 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 a fábrica de aviões, mas eles passam e, meu Deus, estamos sobre uma escola. E aí eles dão a volta para atingir a fábrica. Isso jamais aconteceria na vida real. Não. Né? Não, não. Primeiro deles darem a volta, se colocando um risco. Eles, eu simplesmente falo: olha só, chegamos na coordenada necessária, abra a a jogar as bombas. Ah, atingiu uma escola, dane-se, entendeu? Então, assim é, é, A vida real é, é, assim. é Essa propaganda depois, né, Dudu? Olha só como, né? Estamos tristes de ter que jogar bomba na sua cabeça. É, né? é. é, que, é o, que é fantástico o, o cinema americano, né? Os caras jogam a bomba, faz um filme, faz uma propaganda, ganha Oscar e aí, os caras. incrível, né, cara? Eles, eles se premiam pela bomba. e Cara, é, é, é o ciclo completo, né? Mas, mas a gente a está falando então de uma de uma de um avanço de um de um então eu queria ter, eu queria ter esses números assim de países envolvidos essas coisas que quer falar agora ou depois para esse avanço de, do, do dia D e, e, e dos dias seguintes assim existem números cara eu vou te falar a real eu não entrei nesses detalhes numéricos mas quantos não... países por exemplo envolvidos a gente falou de Canadá Estados Unidos Inglaterra tinham poloneses envolvidos também tinha... Franceses? Brasileiros não. chegaram não. aí pro dia D ou de... não, não Não, não, pro então, dia não. D não. Então, assim, é, se você procurar isso no, no Google, você vai achar informação de, ah, um brasileiro no dia, dia D. Ah, Mas é? É, um, é um pouquinho mais nebuloso que isso. O que acontece? Esse cara, na verdade, ele era um francês. Os pais dele eram franceses. Eu não lembro se ele nasceu na França e veio para o Brasil muito pequeno ou se ele nasceu em Curitiba. Eu acho que ele nasceu em Curitiba e tinha dupla nacionalidade, se ah. não me engano. Que era brasileiro brasileiro porque nasceu aqui e, e pela lei francesa francês porque né país franceses. ele foi criado aqui parte da infância ele viveu uma parte da vida dele aqui no Brasil e ele inclusive aprendeu a voar no Brasil uh, né, virou piloto aqui só que quando os nazistas invadiram a França e tudo mais ele o pai dele botou uma pressão nele para ele ir para a França né, para quer dizer ir para Europa e lutar contra os nazistas ah, de, é? tipo assim ah tipo assim eu, eu, é a tua nacionalidade, sabe? É tipo, se tu é um francês de verdade, vem aqui e vamos lutar nessa guerra. E ele voa pela RAF, se eu não me engano, pela Força Aérea Britânica, e ele atua no dia D. Então, ah. assim, meio brasileiro, meio francês, E né? ele morre ou sobrevive? Não, ele sobrevive. sobrevive. ele pousa depois do de ah, dia, tá. tudo tranquilo. Então, vamos lá. É... Enfim. <coughs> Aí, eu queria voltar ali no mapa na imagem 2, por favor aquela que aparece na Normandia? É, que é um pouquinho mais ampla. Porque a gente tinha comentado sobre essa questão de, do local da invasão, né? É. Os aliados fizeram o possível para fazer os alemães acharem que a invasão seria em Calais, porque é o é o, é o, mais, mais, o mais provável, né? É mais Menor próximo, distância, é, tem, tem a região ali portuária, o Hitler depois ia mandar instalar aqueles é, V1, V dos foguetes. Que depois ele mandou atacar a Inglaterra e tal, aqueles foguetes a jato sim. que foram é, criados durante a guerra. Caramba. Ele estaciona esses foguetes a jato. Como lá em Paris Cabe. é perto da, da, da costa né, do, sim, da Normandia, é. eu não é eu perto, achava que, que era tão perto. Tanto que agora tem o um Eurotúnel lá, foi feito em 80 ou 90, não é? Não, mas de. de. Passa por baixo do Canal da Mancha, não é ali? Ah, sim, não, mas é em, Ca... em Calais, não é? Sim, sim. Não, ah, tá. Eu, eu, eu não, tu falou de ali. Paris até, ah, tá. até a, ah, tá. a Paris. Normandia, até o, onde o, ah, tá. os aliados desembarcaram, é perto? É, então, o tanto que assim a travessia ali do desse canal para chegar na Normandia, ela demora um tempo, né? Porque é. os barcos são são lentos, tem que levar as barcaças e tal. E aí o me deu um branco aqui, mas basicamente o que eu queria falar é o seguinte, os aliados eles queriam que a invasão fosse em outro lugar, é. porque ali era muito óbvio. E aí eles criam né, o, eu já tinha comentado né, que eles tinham esse objetivo de de tomar Cannes para isolar os nazistas que estavam em Cherbourg, daí os, os aliados americanos subiriam a península de Cotentin, chegariam em Cherbourg e tomam aquela aquele porto também. Entendi. E aí eles bolam uma operação que eu acho sensacional uma das partes que eu, que eu acho mais interessante da Segunda Guerra Mundial, que é a Operação Fortitude até cheguei a falar dela aqui na outra vez, eu e o Victor que foi toda essa operação de inteligência e de espionagem para fazer os alemães acreditarem que a invasão ia ser em Calais. Então, eles usam agentes duplos para passar informação falsa para os alemães. Eles criam duas frentes. Essa operação, a Fortitude, ela tem a frente norte e a sul. A sul estava estacionada ali no, no, no sul da Inglaterra mesmo e a norte estava estacionada principalmente na Escócia. O é que eles fizeram? Lá na, na, no norte, dessa fronte norte, eles criaram um sexto exército britânico que não existia, com uniforme, com insígnia própria, tudo. Fizeram todo um esquema para parecer que eles estavam mandando tropas para a Escócia. Por quê? Pra, ah, eles tinham tipo, um, dois quartéis generais falsos que ficavam trocando informação, algumas verdadeiras, algumas falsas. Então tinha toda essa, toda essa movimentação de bastidores, etc. E a criação desse sexto exército falso na Escócia. Era pra fazer os alemães acharem que eles iam invadir a, pra libertar a Noruega. E, e deu tão certo... Os caras que, acreditaram hein? sim Sim, deu muito certo. O Hitler mandou gente para caramba pra Noruega, jurando que eles iam invadir lá. E a Noruega, ela tinha uma certa importância, porque se pensar... Se tu só olhar o mapa, você pensa assim... Pô, a Noruega tá lá em cima. É. O cara que chega na Noruega, se ele quiser ir por terra, invadir a Alemanha, tem que dar uma puta volta. Mas aí, né? O cara, tem que, o cara vai vindo do mar pela Noruega, por que ele já não vem da Inglaterra? É. Parece que... Por que, que a Noruega era importante? Porque uh, a Escandinávia, ali, aquela península, ela é muito rica em minério, muito rica em matérias-primas. Então, Hitler queria manter esse, essa região para continuar tendo acesso a esse material que é importante para o esforço de guerra. Ferro, por exemplo. Tinha muito ferro lá. Então, uh, tanto que a, a gente fala muito sobre a Muralha do Atlântico. Né? O pessoal fala que assim, ah, a Muralha do Atlântico é um grande desafio para a invasão da Normandia. O que, que é a Muralha da Atlântica? É um monte de fortificação, bunkers, não é um muro, não é tipo um muralha da China. É um monte de bunker que vai tipo da, da costa da França até a costa ali da Dinamarca e, e algumas fortificações lá da Noruega também. A gente pensa, nossa, cada metro estava defendido, era intransponível, não sei o quê. Só que isso era mais papo de propaganda do que real. Tinha os bunkers, tinha. Não seria fácil? Não seria. Mas não tinha esse, esse poder todo e um dos motivos era a falta de matéria-prima, ferro, ah. concreto. Porque faltou concreto para eles continuarem deixando essa muralha do Atlântico mais imponente. Por exemplo, quando o Hitler resolveu usar muito concreto para fazer bases para submarinos, para submarinos alemães, porque ele entendia que, ó, é muito importante continuar o que eles chamavam de Batalha do Atlântico, mandando submarino para atrapalhar, porque né, os americanos estão mandando coisa o tempo todo, veículo, tropa, isso cambal para a Grã-Bretanha e tem todo o próprio comércio do, da Grã-Bretanha e outras questões. Então, manda submarino para o Atlântico, vamos dar dor de cabeça para esses caras. Então, para Hitler, eu... chegou um ponto em que Hitler entendeu que, de um ponto de vista de batalha naval, ele dependia de dois submarinos, né? porque a Marinha Britânica era muito superior. Sabe? Ele, não, ele tentou correr atrás do prejuízo, do prejuízo, não chegou nem perto. Então, olha, submarino a gente consegue fazer mais com menos. Investimento tudo mais, então vamos investir em submarino isso vai ser o que vai que vai dar alguma chance para gente no, no Atlântico. Né? A lógica era essa. Então ele botou muito concreto para fazer base de submarino e tal, que era um concreto que podia ter sido usado na, na muralha do Atlântico, okay. enfim. E outra, outra parte também dessa, dessa operação Fortitude era, no caso ali, a, a Fortitude Sul que eles criaram um primeiro grupo de exércitos falso também que eles fizeram os alemães acreditarem que seria comandado pelo George Patton, o general George Patton, que era que alguns historiadores defenderam o, o oficial mais temido pelos alemães of, dos oficiais americanos no caso, porque ele tinha sido bem sucedido no, na norte da África, Itália e tal. E ele o que, é que eles fizeram? Eles botaram o Patton lá, estacionado lá fazer de conta que ele ia liderar esse tal grupo de exército que não existia. E por que que ele tava lá? Porque anos antes, quer dizer, anos antes não foi, 43, eu acho, ou começo 44, agora eu não lembro, mas ele foi ele entrou num hospital de campanha, tá lá os soldados feridos e tal. <laughs> e tinha um cara, é, que ele conhece essa história, é, tinha um cara lá que o Patton olhou e disse, tipo, tá, o que é que esse cara tem? O cara tá inteiro. E aí explicaram pra ele que o cara. Tipo, eu não lembro qual era o termo que eles usavam na Segunda Guerra. Eu sei que na primeira eles chamavam de shell shock. Shell. Shell Shock. Na, na segunda eu não lembro, mas é o que hoje a gente chama de síndrome de estresse pós-traumático, ah, tá. né? Então o cara tava completamente zureta das ideias pelo trauma. E aí, quando contaram pro Patton o que tava acontecendo, eu acho que ele chamavam de fadiga de guerra, se não me engano, na segunda. Ele ficou puto porque o Patton ele era aquele cara. Porra louco, o cara achava que ele era reencarnação de generais do passado, ele tinha um... era meio viajão, assim. E ele viu esse cara e, tipo, para ele, trauma de guerra era covardia. Isso não existe. Tá dando uma desculpa. É, e ele não só deu um esporro no cara, como ainda deu um tapa na cara do, do soldado. E isso caiu na imprensa. Aí, o, eles tiveram que, né... Tá ligado quando... Hoje em dia, o pessoal grava um vídeo com a camisa branca pedindo desculpa a quem se ofendeu. É. Na época. <laughs> Você, bem quem, assim. me é, quem me conhece sabe. Quem me conhece sabe, foi um, foi um lápis. Eu estou tentando melhorar, estou me desconstruindo. deixar o desse pronto já. Estou <laughs> me desconstruindo é. como general. E aí, ele é afastado por um tempo. Ele, né? Isso foi um baque para ele. ele. Ele tinha esperança até que ele poderia virar o comandante supremo das Forças Aliadas. Perde Sei. esse cargo para Eisenhower. É, ele achou que ele comandaria essa invasão da França. Ele perde esse comando. Ele volta à cena principalmente e aí ele teve uma atuação que realmente foi foi bastante eficiente na batalha das Ardenas já fim de 44. Mas nessa época ele estava de castigo e aí botaram ele lá no, no, no sul da Inglaterra com esse grupo de exército falso e quando os alemães souberam eles tiveram certeza que a invasão ia ser ali pô até o Patton tá lá é. não sabe não, não tem condição e aí, eles ficavam. Aquela coisa que eu falei, eles ficavam trocando mensagem falsas. Só uma curiosidade, eles. Né, tudo isso, você. Ah, manda um avião de reconhecimento, alguma coisa assim. Eles faziam Bota tanques infláveis, ou tanques de madeira, porque imagem. lá de cima você não consegue distinguir é. Se, se é de verdade ou não. Então, eles também faziam é, material de guerras Pô. de falso para desinformação. Enganar. Barco, tanque, avião falso. Essa aí é um cara, dos. olha só isso. E é muito ah, bem feito. Só, Parece cara. brincadeira, velho. Mas isso daí visto de cima, né? Não precisa nem ser de cima. Se tu vê isso aí de uns 700 metros 700 é, é metros você. Olha. Você cai, e, e tem vídeo disso. Quem quiser procurar depois no YouTube, tem vídeo dos caras levantando vídeo e, fazendo tanque capotar. E, e, e isso tal. não ficou no passado, não, tá? Tem uma, tem uma empresa tcheca. Que faz um monte desses para Especial... as Forças Armadas Ucranianas. Ah, é? é. Para parecer, parecer mais do que é. Cara, olha isso. Que fantástico. E... Por que vocês que acham que, que, que a Alemanha caiu nessa, nesses baits aí? de... Porque cara, eles estavam eles mal informados? Porque foi muito bom mesmo a estratégia? Foi cara, muito boa essa estratégia? operação Forte ela foi muito eficiente. É. Eles fizeram tudo muito bem feito. E. E tem assim, ó, tinha alguns uh, generais, tinha, tinha gente ali no alto comando alemão que estava meio em dúvida e tal. E não é porque eles achavam que a invasão ia ser em Calais que eles não tentaram defender a Normandia. Não é tipo, vamos botar todas as coisas é. lá, não. Eles fizeram. Tanto que o Hitler manda o Erwin Rommel, que era um general super conceituado, que era respeitado até pelos aliados e tal, que liderou os alemães no norte da África e tudo. Marechal, é, você fica rebaixando os é, caras. É, depois ele é, é verdade, depois ele foi colocado no patente de marechal. Ele, ele era muito conceituado e tal. Nessa época ele já estava tipo assim, completamente desiludido com a capacidade da Alemanha vencer a guerra e com a capacidade de Hitler tomar alguma decisão decente. Assim, ele assim, ele não não vou dizer que ele entrou em conflito severo com Hitler, mas ele em muitos momentos ali no Norte da África, ele cobrou por medidas que não foram tomadas e então depois que ele perde ali na África, ele já começa a se desiludir. Ele queria uh, uma retirada lá que Hitler não autorizou, só que acabou que ele teve que sair da Itália, se não me falha a memória. A Itália não da, Do Norte da África. E aí nesse meio tempo que ele estava fora, uh, os alemães perderam lá. Mas enfim, ele foi mandado para a Normandia, né? E ele mandou botar mina terrestre na praia isso Tcheco, que são aquelas. que a gente vê no Resgate Soldado do Ryan, por exemplo, que eu, eu uso isso como referência porque são aquelas coisas cruzadas é, que cara, são isso... pedaços de trilho. De, qual é a de função treco. daquilo lá? É para barrar desembarque de veículo. Ah, tá, porque os caras se protegiam atrás daquilo, mas não é... Sim. É, não, tipo assim, imagina se, se os caras. se vamos supor. O... os aliados chegam com uma barcaça ali na beirada e sai um tanque. Ah, tá. Que a gente tá acostumado a pensar nos soldados. Né? É. Mas também para evitar isso esse avanço terrestre sim, existem veículos é, marítimos para desembarque de veículos terrestres né? então era para barrar avanço de tanque coisas do tipo é, só que eles estavam com poucos recursos né então tanto que os, os alemães que ficaram encarregados de minar as praias alguns deles depois até falaram tipo a gente não botava todas as minas que o rommel pedia ele não, que, ele, que putz, deixasse Queria? forrava tudo de mina ele falou, ah, a gente não botava em tudo não, tipo, ele não ia ficar conferindo uma por uma, é. o que ele vai fazer, vai lá com, com é. um cabo de vassoura? Então, não, né? Aí, eles fiz, deram uma tapiada lá, ele mandou instalar também uns, uns postes de madeira, ele chamou tipo, até uns civis franceses, botou os caras pra trabalhar lá, um monte de postes de madeira bem alto, porque eles sabiam também que os, os aliados iam, parte da invasão ia ser feita com planadores. Então o planador ele é rebocado por um avião, ele solta esse reboque e esse planador vai voando, voando até cair lá no território inimigo e é descartado. Então ele, ele mandou instalar vários postes de madeira em pontos onde os planadores poderiam pousar para que eles, os planadores batessem no poste e com sorte é, porque, claro, o planador vai cair de qualquer jeito, mas se ele cair direitinho, num terreno bem preparado a chance de sobrevivência dos soldados é bem maior. Às vezes, acontecia o soldado morrer na queda. Agora, se tu bota um monte de poste, um monte de coisa, bate ali, capota, é, né, a chance de dar errado é bem maior. É. Só que, apesar de, de todas essas defesas, o, as forças alemãs na, na Normandia, eles eram, elas eram um pouco capengas, assim. Porque tinha muito batalhão ali de... que eram soldados um pouco mais velhos, sabe pessoal mais velho que, que era considerado não tão interessante para o Front Leste, né? para lutar contra a Rússia, que era o foco do, dos alemães. Tinha uns batalhões, assim. É... Por exemplo, este um batalhão que era só de soldados que tinham problema de audição causado por bomba, coisas do tipo. Eles que juntavam tudo num, num batalhão ali que provavelmente devia ser um inferno de liderar, né? mas. É. Enfim tinha uns batalhões também só de, de soldados que tomaram sofreram algum ferimento no abdômen e Sim. tal então é, tinha algumas forças também jovens mas em geral pouco experientes né mas uma coisa que ferrou com, com os aliados é que assim a resistência francesa fazia o reconhecimento da região ia lá um carinho uma mulher de bicicleta dava uma olhadinha chegava lá passava informação para a resistência eles botavam a informação ali no pé de um pombo correr lá e mandava, soltava pra ele. Literalmente, É mesmo? Sim, eles usavam pombos e tal. E isso eu li numa memória de um, um ex-combatente. É, ele fala que o a resistência francesa normalmente eles mandavam dois pombos. Porque se um fosse abatido, tinha é. chance do outro chegar. Com a mesma informação. Só que é, na véspera do dia D, um pouco tempo antes. O dia eu não vou lembrar exatamente, o, mas a, ali a, a Normandia, especialmente a praia de Omaha, que foi onde o pau tourou mesmo, né? Eles receberam um contingente grande de tropas um pouco mais experientes, um pouco mais bem preparadas para o combate. E quando a resistência francesa mandou os pombos para avisar, os dois pombos foram abatidos. Então, quando eles invadiram Omaha, eles estavam com a informação desatualizada. Ah, tá. Quando eles chegaram lá, tinha, se eu não me engano... A informação que eles tinham era de uns 200 e poucos, 300 soldados, em geral, tropas mais idosas e tal. E eles receberam quase. assim, Quase, quase dobrou o número de alemães ali naquela região. Então eles não estavam preparados porque eles encontraram ali, em grande medida. Esse é um dos fatores por, pelo qual o Omar acabou sendo essa, essa carnificina. E, né? e assim. O, tinha uma outra questão que era a meteorologia. Porque. Os aliados eles tinham pensado, né, na possibilidade de invadir em maio, em outros momentos, mas acabou ficando para julho, junho, perdão. Só que aí o que aconteceu? Eles estavam querendo invadir meados ali do dia 4 e 5. Só que o tempo ali na, naquela região entre França e Inglaterra estava ficando complicado. E eles tinham um meteorologista chamado James Tagg, que era considerado o maior especialista em clima do do país, ali, né? Ele estava, inclusive ele tava sendo trein, treinado, não, ele estava sendo testado já desde abril. O Eisenhower chegava assim, ó, eu começo da semana, tipo domingo e tal. Ó, eu quero a previsão do tempo dos próximos três dias. Toda semana. Quero aí, ó, próximos três dias. Para quê? Para já analisar com antecedência se esse cara era bom mesmo ou não. Porque se o cara erra demais, não claro. é, o repórter dele não é muito confiável. Mas em geral ele costumava acertar. E daí? Não podia estar tá chovendo, não podia. Até podia, mas não podia ser uma chuva muito forte, tá. o mar não podia estar tá muito revolto, não podia ter tempestade, Entendi. e o tempo estava ficando muito feio. E aí eles queriam que a invasão fosse dia 5, inclusive, mas eles se reuniram dia 4 e o Stag falou assim: ó, seguinte. Parece que vai vir uma janela né, de, de tempo bom entre meio ali do dia 5 e vai durar umas 36 horas. Aí eles conversaram, pensaram assim, tá, vamos, vamos confiar, vamos, vamos esperar essa, essa brecha? Beleza, vamos. Aí adiaram para dia 6. Inclusive, é, se eu não me engano, tem isso em Band of Brothers, no tem, primeiro tem. episódio. Os eles estão se puto. preparando, é, aí, tem. Ó, foi cancelado. cancelado, é. os caras estavam né? em terra, tinha os caras que ficaram esperando dentro do barco, né? Balançando, ah, tá, jogando tá. E vomitando. É, sim. Porque os caras, imagina a preparação. Os caras estão naquela de ir e não vai. É... Cara, isso. Tu, tu lê assim os relatos da, de ex-combatentes. Tem um livro que eu acho fantástico. Infelizmente nunca veio para o Brasil, mas quem conseguir ler em inglês. É um livro chamado Parachute Infantry. Ele foi escrito pelo um, O David Webster. O David Webster era é um dos parquedistas da Easy Company. Ele é um dos personagens de Band of Brothers, inclusive. Para quem assistiu a série, talvez lembre. Ele é o protagonista do episódio, eu acho que é o episódio 6 ou 7, que é aquele cara que não participa da Batalha de Bastogne porque ele tava no hospital ferido. Sei, e quando sei. ele volta, a galera dessa sarrafo nele, trata é. ele mal. Esse cara, o David Webster, ele escreve as memórias dele na guerra. Inclusive, nas memórias, ele não chega a falar desse bullying que ele sofreu porque tava, que tava lá. Isso provavelmente deve ter vindo de informação de outras pessoas. Entendi. Ele escreveu os reportes dele da, sobre a Segunda Guerra, mas ele na época não publicou. E ele morreu em 61 ou 62, eu acho que foi 62, porque ele, ele adorava pesquisar tubarões e pe sair para pescar. Ele escreve um livro sobre tubarões, <laughs> tudo. Até falou isso no final do episódio, ah, é. desde foi, <laughs> voltou virou, e escreveu um livro sobre tubarão, e tal. Então ele sai para pescar um dia, desaparece, aí fazem busca, acharam o barco dele e um remo quebrado. Tá. Ninguém sabe como aconteceu, <laughs> é, mas dado como morto, né? Morreu. Só que aí o Stephen Ambrose então, o cara que publicou o livro Band of Brothers, anos depois, ele encontra com a viúva do Webster, na época que ele tá fazendo entrevistas com os caras da Easy Company pra escrever esse livro. E ele vê os manuscritos do, do Webster e fala: pô, isso aqui é fantástico, pô, vamos publicar, vamos dar um jeito. E aí ele dá um gás nela, ela topa, e eles conseguem publicar esse livro, Parachute Infantry. E eu gosto demais, porque o Webster, ele era um cara. Com formação universitária, assim, ele era uma família com um pouco mais de grana, ao contrário da maioria deles que era pobre, né? Tinha outros ali que também tinham grana, mas. Tanto que ele sabia falar um pouco de alemão e tudo. Ele tinha, né, uma educação e tal. E ele vai pra guerra, em parte, porque ele era. Ele adorava aquelas crônicas de soldados que lutaram na Primeira Guerra Mundial. Porra. E ele, tipo assim, pô, eu quero escrever minha crônica também. Quero eu tá quero. lá e ver é, o que um livro que não é de lambeção de saco Sim. de autocongratulação. É, tipo, eu quero fazer um livro cru, um livro realista do que é a guerra. E ele vai pra guerra. E o livro dele, assim. Né, tem um ou outro momento que vaza ali um, um sentimento um pouco mais patriótico, mas ele é muito mais pé no chão, assim. É um cara que critica oficial. É o um cara que. Até. Botei um, uma parte do. Algumas partes do. Da, da memória dele eu usei como fonte nesse livro aqui. Então ele é um cara que. Tem um olhar muito mais frio, assim, sobre sobre essa guerra e tal. Mas. É, enfim, é um livro que eu recomendo bastante. E ele fala bastante dessa expectativa do dia D, né? Ele fala, assim, que, que aquilo derrubou o moral da galera claro, total, né? assim, porque o pessoal já tá na ansiedade tremenda. Ah, vamos lá, não Vários sei. deles já estão achando que vão morrer, Porra. sabe? É, inclusive, eu ia pedir. Cara, deve ser muito louco esse negócio. Você se preparar para uma parada que a chance de você morrer é muito maior do que se sobreviver, né? É Cara, um... como você se prepara pra uma parada dessa? Vou te falar que assim, ó, a maioria do pessoal que desembarcou no dia D sobreviveu, mas a questão tipo assim, as primeiras ondas normalmente são as que sofrem mais. É. Né? Mas conforme vai vindo mais gente, dá para dizer que a maioria sobreviveu. Entendi. Só que a questão não é tanto a chance que você tem, a questão é o que, que tá na tua cabeça, né? É. No que o... se acredita, né? Tinha uma coisa que era que alguns ex-combatentes falam é que tipo quando você chega na guerra, você tem certeza que você não vai morrer. Que não vai morrer. É, tu, tu, tu tá, quando tu está treinando, um treinamento, não não, eu não vou morrer, tu vai para a guerra, vou lutar, a gente vai ganhar, vou voltar é. para casa, vou comer todo mundo, vou escrever um livro, é, é, vou contar histórias é. de heroísmo e tudo mais. É, então. Aí o cara chega lá, começa a ver os amigos dele morrendo, aí ele começa a acreditar que tá, talvez aconteça comigo. A guerra vai acontecendo, vai morrendo mais gente, e ele começa a ter certeza que é questão de tempo. É. E, assim, quanto mais. Cada dia que você tá no front, você é, tá chegando My mais morte. perto da morte, né? É, o pessoal fala que a tua sorte tá acabando. De quando ela acabar, tu vai tomar um tiro. É. Então, é, o moral do, dos caras estava embaixo. E outro motivo pelo qual o moral dele estava em baixa é que, assim, eu até vou pedir pro pessoal colocar a imagem. Tem três. Não, tem duas imagens aqui com a. Não, três imagens. São aí duas imagens 007 e uma imagem 008. Pode colocar qualquer uma delas, pode ser a... Essa série do Masters do Ar, do, do Ar, vocês estão assistindo ou não? Ah, ainda não. Eu, eu também es... não vi ainda. Eu Mas ela é sobre o quê? Ela é sobre uma, um grupo de bombardeiros é, dos Estados Unidos uh, atuando em... Acho que é 44, se tá. eu não me engano. Que também é baseado num livro, Masters do Ar, chegou a ser traduzido também. e tal. que, então, que é isso? É, esse avião aí... eu, eu tem duas fotos dele também, mas a gente pode começar pela ilu pela ilustração, é até melhor que começar por ela. Ele é um C47, que era o avião que era usado para os paraquedistas pularem, que é aquele avião que a gente vê no episódio 2, Beyond o pessoal pulando, ah, esse aí. daí. Por que que eu peguei essa ilustração? Você tá vendo que embaixo das asas tem umas listras brancas? É. Essas listras brancas, elas eram pintadas por, o, por pra galera que tava na opera operação, Netuno, no caso é o nome que se deu para parte naval do GD. Todo esse pessoal das embarcações e tal, eles pintaram ali os aviões embaixo pro pessoal das embarcações saber que eram os aviões aliados e não derrubar com fogo amigo. Ah, tá. Porque eles tiveram muitos casos de fogo amigo no, quando eles tentaram invadir Itália e tal. Só que os paraquedistas viram isso e pensaram: mano, vocês estão colocando um alvo, vocês estão pintando é. um o de branco, vai ser mais fácil para os alemães <laughs> verem também. Cara, é mesmo. Então eles começam E outra coisa, é, eles não tinham. Como eles não. Tinha um tempo hábil para produzir um monte de avião Adaptado para o salto paraquedas Porque isso não era, originalmente não era um avião feito para isso Ele foi adaptado para isso Do jeito que deu Só que por exemplo Eles não colocaram né, nas asas desse avião Os mecanismos selantes Para dificultar Uma explosão em caso de, né, de Ser acertado Ele não tinha blindagem embaixo Ele não foi preparado para isso Era o que tinha E os paraquedistas sabiam disso então rolava muito essa, entre eles mesmo essa ideia de que pô, a gente já descartável. É, os caras estão fazendo esse, de qualquer jeito, né? É, esse, essa porcaria que aí a gente vai estar tá lá em cima. Aquele, numa... aquele monte de avião no, no Band of Brothers são todos esse, esse modelo, assim, esse tipo. Sim, os, os paraquedistas é, usam para saltar são esses. É. E então assim a gente está voando nesse avião, capenga que não tem proteção e os caras ainda pintam de branco embaixo. É. A gente tá lá para morrer, sabe? Total. Então puta, isso derrubou o moral dos caras e tal mas o fato é que o James Stagg estava certo, realmente abriu essa brecha e eles conseguiram invadir, e inclusive poucos dias depois da invasão, o tempo piorou horrores na Normandia, se esperassem mais, esquece, Não, se tivesse esperado mais, poderia ter sido um desastre, e havia a chance de, de dar errado, tanto que o Eisenhower, ele tem um, um texto famoso que ele escreveu, que foi dado o um papelzinho com esse texto para os soldados que lutaram no Dia D, falando da Grande Cruzada e não sei o que. Só que ele também escreveu um manuscrito admitindo a culpa no fracasso do Dia D, caso desse errado. Por. Ele fez um ó, é, Essa operação foi feita com as melhores informações que eu tinha disponível naquele momento e, e eu assumo né, a culpa é minha, assumo a responsabilidade do fracasso e tal. Felizmente ele não precisou. É, usar esse manuscrito, mas tem até. O pessoal acha na internet isso, tem. Por Eu acho que é, um bom, é uma boa brecha para curiosidade, né? De algumas pessoas, às vezes, elas não sabem por que chama dia D, né? É. Porque, assim, a invasão ocorreu no dia D, na hora H. Né, a expressão hora H tem essa origem também. Por quê? Porque você não sabia o dia exato em que a operação ocorrer. Então toda a programação era feita em dia D mais 3 horas, dia D mais 8 horas, ah. dia D mais, mais 10. Então, Entendi. assim, ó, a gente tem que estar tá em tal lugar no décimo dia depois da invasão. Entendi. Só que você não tem como dizer, ó, a gente vai estar é. tá lá dia 16 de junho. Então é dia ah, D, é D por mais isso, 10. Então? Sim. O, então você que, não sabia o dia que ocorrer. E o dia D é um termo que já que surge na Primeira Guerra Mundial e ele era re, comumente usado em situações como essa. Só que depois da Segunda Guerra Mundial se popularizou para esse dia. Tá? Quando, quando você não velória. tem a, a, a certeza de uma, aí quando acontece o dia D então a partir daquilo para trás e para frente você. Que você e marca. uma outra questão não só porque a galera não sabe o dia, mas porque se vamos supor que assim ah, a gente não vai usar a expressão dia D, vamos usar uma data aproximada? A gente quer invadir dia 4. É. A gente está aqui em abril, a gente quer invadir lá no dia A invasão do dia 4. É, a gente quer invadir no dia 4 de junho. Então vamos jogar essa data estimada lá perto a gente decide. Se tu faz isso, a chance dessa informação vazar é, é gigantesca. O Webster. Webster também fala disso no livro dele. Verdade. Eu, eu até cheguei a citar uma parte no, no meu livro que de um, um soldado lá, não me lembro qual era a patente dele, se era soldado mesmo ou se era sargento, sei lá. Que ele tava num bar com os britânicos tal, bebedeira, e ele deixou vazar informação sobre a invasão pro, pra galera do bar para os civis. Só que os civis sabiam que isso não era coisa para estar tá falando. Então eles avisaram o pessoal lá da base, tipo, ó, oh, esse cara. cara tá aí. falando aí? Aí eles pegaram o cara, deram uma surra, deixaram ele todo arrebentado, tiveram que ajudar ele a subir num, num avião de tão arrebentado que ele tava, e ele morreu no combate no dia, a dia. E aí, e aí, o Everson dá uma cutucada também no exército, porque ele fala: é, então, quando tu tem uma patente baixa e faz isso, eles te dão uma surra. Agora, teve um outro oficial que também deixou vazar a informação, deram tapinha na mão e mandaram ele de volta para os Estados Unidos. Entendi. Vê se eles vão dar uma surra nesse cara, é, um é claro oficial, que não, não né? Né? só do soldado, enfim. E, e ainda sobre essa questão dos paraquedistas e tal, uma outra coisa que deixava eles com, não só eles, mas os pilotos com receio é que eles tinham a ordem de não quebrar a formação. Então, eles iam estar tá todos voando naquela formação específica, aí eles iam descer num determinado ponto, a galera salta e eles não podiam quebrar a formação. Quebrar a formação, é. Começa a bombardear, os caras é, abrem. os caras começam a voar pro lado, ah, começam tá. a desviar e tal, coisa que muitos fizeram, é? porque o pessoal se apavorou, né? Tipo, tu tá aqui parado, voando reto, tu tem uma velocidade determinada que tu tem que voar, uma altitude determinada, e tá estourando aquele fleque alemão Putz. do teu lado, o cara se apavora, né? Então, alguns de fato quebraram a formação. E uma coisa que aconteceu... No, no dia dia, especialmente com os americanos, alguns casos. Não foram muitos, mas chegou a acontecer. De casos de piloto que voou baixo demais. E os paraquedistas morreram no salto, porque não deu tempo de abrir o paraquedas. Pô! A galera salta, o paraquedas não abre o suficiente, o cara vem e morre. Teve, teve pelo menos um caso de uma fileira de paraquedista morto que todo mundo saltou do avião e todo mundo morreu porque estava muito baixo. E teve outros casos que o avião estava um pouco mais alto. O cara até não morria, mas, tipo, quebrava o tornozelo, teve gente que ficou paraplégica, sabe? Porque... pela impacto, bagunça que é. foi. E, inclusive, aproveitando que a gente tá falando de bagunça que foi, é, eu queria pedir para você colocar a imagem 10... Depois eu vou pedir a imagem 11. O pessoal tá pedindo pro Felipe falar mais aqui, não é? No, no chat. Né? Não, mas o o, o, gente, o, li, o livro <laughs> é, é do é, do deixar, Iclis, é, é O Hickley sai tá aqui como, <laughs> como suporte, né? É, <laughs> não, mas assim, ó, a gente conversou antes do programa eu falei, pô, Felipe, o que, é que você quer falar aí? Vamos, vamos, vamos dividir. <laughs> é. aí, tá? Mas enfim. O que, que é isso daí? Esses, então, essas linhas. É, esse. Essa região vermelha aqui é a região onde a sexta divisão britânica de paraquedistas pousou. Que é uma coisa que a gente não chega a ver em Band Brothers, porque é focado na Easy é. Company, né? Então assim, ó, vocês estão vendo que nessa imagem, tu tem alguns pequenos círculos é, contínuos e tu tem esses grandes círculos que são pontilhados. É. Né? Os círculos pequenos é onde tá, a, a ordem dos paraquedistas é, tem tipo, que pousar nesses pontos aqui, ó, tem que pousar ali, porque nesse ponto eles vão tomar não sei o que, ali e tá. E toda essa área pontilhada é onde eles acabaram caindo. Espalhados. Sim, totalmente espalhados. Teve alguns paraquedistas da, do dia D que passaram a noite inteira e não lutaram, não lutaram porque não acharam ninguém. Não acharam os próprios companheiros, não acharam o inimigo, estavam perdidaços no meio da Normandia porque caiu bem longe de onde tinha que cair. E aí, aqui, no caso, é, a, é bem perto da, das pontes Morsa e Pegasus. Essa é uma ação. Relativamente famosa do dia a dia, especialmente para quem jogou Call of Duty 1, na, com as missões dos britânicos, que tem essa missão de Pegasus Bridge, que é bem bacana e tal. Que, porque é o seguinte, você tomou ali o, o território, beleza, você tem que agora começar a trazer gente pelo mar, suprimentos, etc. Se o teu adversário começar a destruir ponte, bloquear a estrada, etc., você fica preso. É. E aí, então eles. Os paraquedistas foram primeiro por quê? Para tomar todos esses pontos estratégicos que eles tinham que defender. Para os alemães não acabarem. assim, assim ó, Vamos defender esse ponto. Para eles não destruírem. Vamos defender essa estrada aqui. Para não vir reforço por essa estrada. Vamos botar um, soltar paraquedista nesse ponto. Para eles atacarem um determinado ponto defensivo por trás. Para desativar esse ponto. Para quando a galera chegar na praia. Ter menos defesa. Então a ideia era essa. Só que, pela confusão de, de tudo, eles acabaram espalhados no, do outro lado ali do Rio One. E aí você pode colocar a próxima imagem, que é a 11. Caso essa imagem aí eu tirei de um livro chamado The Day Remembered, se alguém um dia quiser procurar. E esse, essa outra imagem é do lado dos saltos dos americanos. Tá. Os círculos pequenos, onde eles deveriam ter saltado, e os grandes, onde eles acabaram... A gente vê em Band of Brothers também, é. os caras perdidão às vezes. Sim, e aí no caso, a... os círculos azuis são da centésima primeira divisão, que é a Easy Company, a ah. companhia da centésima primeira divisão. E os vermelhos são os da 82 segunda companhia de paraquedistas. A Praia de Utah lá... A Praia de Utar, logo ali... E essas linhas, o que, que são? É Ferrovia? Essas preta e brancas, sim? Tá vendo essas linhas que se cruzam? Se Deixa eu, eu ver. Cara, eu não me lembro, mas eu acho que são. Tá. Eu acho que são as linhas ferroviárias mesmo. E, então, as azuis lá, aqui... E, e, e aquela, aquele quadradinho vermelho que tem no meio de uma... De uma Aquilo ali eram divisões alemãs. Ah, tá. Alguns... Caramba! Os caras foram em cima dos alemães mesmo? Sim. É, ainda no caso, o... a centésima primeira divisão, eles tinham como objetivo principal... É, amaciar as defesas ali da, da parede de Utah e tomar algumas estradas que eles, em inglês eles chamam de é, Causeway, que são tipo umas estradas mais elevadas. porque que tá vendo que ali no mapa tu tem os rios e ao redor dos rios tem um monte de risquinho azul. É. Então, essa região era uma região muito fácil de alagar. E então, o quando, na, nessa iminência de uma possível invasão. Porque eles até esperavam que fosse pudesse rolar alguma invasão na Normandia, só que uma invasão falsa para desviar a atenção de, do passo de Calais, né, Achavam que ia ser Calais, mas como eu disse, Sim. alguns alemães achavam, tá, pô, vamos defender a Normandia, né, just in case. Então, o Rommel mandou abrir os diques para alagar essa região, para dificultar o pouso dos planadores, para rolar acidente no pouso, mas também para dificultar a vida de, de qualquer coisa que pousasse, incluindo aí paraquedistas. E alguns paraquedistas morreram afogados. Porque não era muito alto. Só que os paraquedistas eles saltaram com muito peso. Ele, uma quantidade absurda. Os americanos, por exemplo, eles tiveram que saltar com um saco amarrado na, na perna que era um saco que eles nunca tinham usado no treinamento. Até que não chegou no dia ele tá que saco esse, tipo, ele nunca treinou com isso. Por que, que a gente vai usar isso agora? E era um saco que tinha as armas deles. E era tipo 35 quilos em média. Oh. E aí, e aí o que acontece? O cara pula do avião, acorda, arrebenta, o saco cai lá embaixo e ele perde as armas. Putz. Como aconteceu com vários deles, né? É. E aí o, o cara só desespero. que Só que também tem o caso do, dos caras que o, que o saco até fica ali e tal. Só que o cara já tá cheio de equipamento, cheio de coisa, porque ele tá indo para trás das linhas inimigas. Ele tem que ter tudo o que for minimamente necessário, porque ele não vai ter uma cadeia de suprimento. É. De suprimento. Se não alguma coisa ninguém. der errada, ele tem que sobreviver por conta e aí tem mais aquela coisa né tu pousa às vezes cai o paraquedas em cima de ti corda e aí você pousa na água às vezes você cai deitado começa a encharcar tudo começa a molhar tudo imediatamente começa a entrar água na mochila água nas o teu, todo o teu uniforme tudo começa a ficar pesado tu tem um paraquedas em cima então alguns morreram afogados mesmo né? e, e aí essas causas o que é que elas são elas são tipo estradas mais elevadas que ficam acima do ponto do alagamento então eles também tinham que garantir algumas dessas causas para que Processo. os é, pra, aliados que estavam desembarcando poder usar, porque senão, se aquelas causas fossem tomadas, ou, ou sei lá, dinamitadas, ou qualquer coisa do tipo, ou tivesse pontos de defesa ali, os aliados iam ficar trancados. Né? Mesmo coisa que a gente já tinha conversado antes com relação aos pontos. E aí, o, a 82ª Divisão, uma das, um dos objetivos deles foi tomar uma cidadezinha de saint mère que inclusive até ficou bem bem famosa. Vou, vou, até adiantar um pouco aqui. Você pode colocar a imagem 14, por favor? Eu estou só mencionando saint mère ah. porque ela tem uma igreja lá que meio que saint mère é meio um ponto turístico, como boa parte da Normandia, né? E aqui é ah. a igreja de Saint-Mère-Église em 44 e em 2012. Aí eu queria pedir para você colocar a próxima imagem, que é a 15. Porque tem um negócio. Aqui é momento anedota, momento curiosidade, tá. né? É, um dos, dos atrativos dessa igreja. Tá vendo aquilo ali? É um, é um manequim vestido de paraquedista. É, porque O que aconteceu isso? Sim, um paraquedista da segunda divisão, se não me engano, ele ficou preso na torre da igreja. cara, Enquanto os alemães ainda estavam na cidade. Enquanto né, a batalha estava começando e tal. E aí ele ficou lá em cima fingindo de morto. Ficou lá até os, os alemães. Tá brincando. Ser, até os alemães serem expulsos e os, os, né, os amigos dele chegaram, quando ele viu que estava tudo certo, ele, ô, né, tira daí. Porque aqui. senão ia ser Viraga. tirou ovo aí, né? Sim, o cara ali em cima é, não é muito difícil de. Ver. É. Cara, que desespero. <laughs> então o cara ficou a noite toda fingindo de morto ali em cima. Basicamente. Mas enfim. É. Uma, eu tinha comentado sobre como um boa, boa parte desses paraquedistas ficou meio perdido, não, não conseguiu lutar, né? Estava sem armas é, ou foi muito longe demais. Assim, os americanos, inclusive, perderam mais armas que os britânicos, assim, tipo. Mas os, mesmo os britânicos teve situações ali de ficar meio que espalhados e não conseguir achar gente. Tem uma estimativa de que 60% da, daquela divisão britânica de paraquedistas conseguiu lutar no dia a 60 Se Sim, de tão, né, espalhado que foi aquele salto. E uma outra coisa também que eu esqueci de mencionar que porque eu falei, né, que tipo, ah, eles, os aliados queriam fazer parecer que o a, a invasão ia ser em Calé. Eles Duas, dois estratégias que eles usaram foi um deles, é, no caso assim, no para né, eles usaram um negócio que eles chamavam de janela. O que, que eram essas janelas? Era um monte de tira de alumínio que eles soltavam dos aviões, eles lançavam avião e ficavam soltando aquele monte de tiro de alumínio. Por quê? Porque aquilo confundia o radar dos alemães e fazia parecer que tinha uma, uma invasão imensa de aviões. Parecia que estava forrado de avião invadindo. Não, era só um monte de tiro de alumínio e que eles soltaram na região do Caen para aparecer. Aqui, né? Eles soltaram também na Normandia, mas se não falha a memória, em Caen também, em, em, em Calais, né? uns bonecos, eram uns bonecão, tipo, aquela boneca da Xuxa que, antigamente, Sei, um bonecão, que amido assim, caramba, tinha antigamente, que dava para caramba, era fantasiado. Fantasiado para que disso, que quando chegava, quando batia no solo, ele estourava, tá fazia barulho. Sei para parecer que era um paraquedito de verdade, né? Então, outra... Valia de tudo, Sim, não, o que desse pra... Os cara, se, se os caras jogassem fofão, né? Imagina, <laughs> os caras já morriam de medo, no, no... Tinha uma adaga dentro, né? Carreta furacão virou avião furacão. É, avião furacão. E aí, é... uma coisa que a gente precisa é, reconhecer é que esse estratagema de fazer parecer que a invasão ia ser em Calais deu tão certo... Que Hitler só foi autorizar o envio de tanques para reforços para Normandia já no fim da tarde do dia 6. mas não só por isso, teve um outro fator também. É, Hitler ele tomava remédio para dormir e ele naquela noite da invasão ele tomou uns remédios pesados para dormir e tal e proibiu que acordassem Putz. Não, vocês estão terminantemente proibindo me acordar, não importa o que aconteça. E se ele fala para não acordar, é. quem é o cara que vai acordar o Hitler? Vai lá, tu, eu te acordo, é. Hitler. Ele falou para não... não, vai lá, cara, é, é, é importante. E aí, quando isso estava acontecendo, alguns oficiais alemães entendendo que aquilo ali não era brincadeira, que não era uma ação diversionária, tal eles começaram a pedir, não, libera aí para usar os tanques da divisão tal lá, não sei o quê. Não, mas só quem pode autorizar é Hitler. Putz. e ele tá do... ele dormiu até meio dia. Sabe? Mano. Quando o Hitler acordou, foi uma sequência de co... Quando o Hitler acordou, algumas praias já estavam tomadas, saca? E ainda assim, ah. eles avisaram que estava tá acontecendo, ele não. Isso é uma invasão falsa. Eles ainda vão invadir em Calais. É mesmo, ele, ele... não não botou ferro? Não, ele ainda achou que eles estavam passando a, a pela a, a invasão pesada e assim, cá. E aí, lá pelas quatro da tarde, ah, tá bom, manda os tanques. Aí, pô, já perdeu um tempo muito precioso, né? E aí a gente tem a invasão da Ponte Pegasus, o que eu já tinha até mencionado, e, e esse caso da Ponte Pegasus eu acho ele interessante porque para mim foi possivelmente a ação mais bem-sucedida do dia, a dia inteiro, porque assim eles tinham que tomar uh, duas pontes que passavam pelo Rio Orne e o canal é, adjacente ao Rio Orne, que era uma ponte que eles deram o codinome de Pegasus e outra de Moça. Quem jogou Call of Duty, lem talvez lembre, né, o Call of Duty 1, da missão da tomada da ponte Pegasus. E acabou dando muito certo, por quê? Você é, pode botar a imagem 12 pra mim? Uhum. Eles... Os caras que tomaram a ponte Pegasus eles foram... É, foram comandados pelo, pelo Major John Howard. Espera aparecer a imagem. E aí eles pousaram perto da ponte com três planadores. Né? E... Você consegue abrir mais um pouco a... A imagem para mostrar um pouco o que tem mais em cima. Ai. E apesar de eles terem tido muitos voos, é, muitos planos e saltos complicados ali no dia D esses exploradores pousaram exatamente onde tinha que pousar. Bom. Deu muito certo. E aí você pode passar a sua imagem, é a 13, que é uma foto aérea. Fica mais fácil de. isso aí é uma ilustração, né? Uma representação artística ali. E, e essa ação da Ponte Pegasus Ali tem os três planadores e a ponte lá em cima No canto superior esquerdo, né E pro outro lado a ponte Horsa E cara, essa Essa tomada da ponte Pegasus Ela deu tão certo Que os aliados tomaram essas duas pontes em coisa de tipo Seis minutos Foi tipo muito, muito eficiente, se não me engano dois caras só morreram Pô. Um deles inclusive no, na queda E aí eles Ficaram ali com aquela ponte Aguentando contra-ataque alemão E tal no, até onde até chegar reforços e tal. Mas a primeira coisa que aconteceu no dia de em terra foi isso aqui, foi a tomada da Ponte Pegasus. A gente mencionou ali Summer e tal. Nessa linha do tempo. É, mas essa aqui foi a primeira coisa mesmo que que aconteceu. E aí eu eu super recomendo quem não liga de jogar jogo velho jogar essa missão do Call of Duty porque eu, eu falo assim o último capítulo do meu livro é dedicado às franquias Medal of Honor e Call of Duty. Pô, eu preciso jogar, cara. Focado que... nos jogos que têm representação do Dia D. Tá. Na verdade, pra ser justo, eu não cheguei a falar do Call of Duty World War II, que é o que foi lançado em 2016 ou 2017, porque o recorte do meu livro ele termina em 2005. Porque o, a, o que eu defendo nesse livro é que em 2005 a mitologia do Dia D se consolida e tudo que vem depois é derivado dessa consolidação, né? É consequência. Então eu, eu parei ali a minha análise em tá. 2005. Aí eu não, não analisei, sei lá, o Company of Heroes, que está em 2006. Podia ter até analisado jogos da franquia Brothers in Arms, mas a franquia ainda estava começando na época, então eu não entendi isso como tendo um grande impacto, como foram esses outros dois. Mas, enfim. <coughs> e aí, eu. Ah, tá, já mostrei as imagens aqui. São as eu tenho um roteirinho aqui com as imagens para mostrar para o tá, pro pessoal e tal, né? então sobre os desembarques nas praias, é, os aliados eles tinham um, um plano assim de pô, vamos bombardear com a marinha, né, com, com as embarcações e com os aviões também. Só que o bombardeio não deu muito certo porque eles estavam com medo de, de fogo amigo, né, de acabar bombardeando as próprias embarcações ou os próprios soldados e tal. E aquilo que a gente estava conversando, que esses bombardeios que eles chamam de, às vezes de precision bomber, né, que, aliás, bombardment, né, bombardeio de precisão, nem Tem sempre é preciso. Né? E, e o que aconteceu é que os, os bombardeios no dia deles, boa parte deles erraram, porque a melhor forma de você acertar, se você tá, vai bombardear uma praia, as defesas que estão na costa, o que você pode fazer? Se o sentido da praia é esse, você bombardeia assim. Ou assim. Só que eles bombardearam de frente. Entendi. Então, é, o plano dos bombardeiros que, que era? era amaciar as defesas, matar alemães dentro do que fosse Mas isso possível, em que matar. hora que era o bombardeio? Era antes da, do desembarque ou depois? Antes, do, antes tá. do desembarque dos soldados na praia. Isso mostra no, no Band of Brothers o bombardeio, não, né? Não, não. Tá. Porque o foco deles foi no, na série foi mais os paraquedistas mesmo, né? Quando, quando os paraquedistas. Os bombardeiros acontece quando os paraquedistas já estão todos em terra. Tá. Então, aí, qual era o plano deles? A gente bombardeia, dá uma amaciada nas defesas. Mata quantos alemães for possível matar. E a gente vai criar um monte de cratera nas praias que os soldados vão poder usar como trincheira. Aí os caras chegam e amarrar não tem nenhuma. E por quê? Porque eles erraram tudo. <laughs> Porque não, não, não tinha nenhuma cratera. Cara. Eles erraram a praia. E o Tá, eles até tinham algumas crateras por conta do bombardeio da Marinha. Né? Mas em Amarrá a praia tava lisinha, lisinha. Como dizia o Gil Brother, liso que é. É uma garrafinha. <laughs> então assim. Tava... E com aqueles, aqueles negócios de, de ferro enorme Sim. lá. Sim. É, inclusive, muitos dos soldados iam amarrar, assim... É, fora os oriço tchecos, eles o que eles... Mais na frente aí vai ter foto, mas vai assim... É, porque tinha, tem ali uma área e começa areia, aí tinha um diquezinho, assim, é. tipo, um montinho de areia. Foi ali em que muitos deles conseguiram meio que ter um, um respiro e tal. Mas é, aqui a gente chega num, numa parte interessante, que é o seguinte... Os aliados eles. Ok, eles sabiam que eles tinham que desembarcar soldados lá, mas eles tinham que desembarcar também veículos, tanques, blindados, para ajudar a infantaria, né? Só que aí como é que você desembarca esses tanques e tal, né? Todas essas coisas. E daí, o... já pensando no, numa utilidade futura, os britânicos eles encarregam um oficial britânico chamado Percy Hobart para ele criar uns, uns tanques adaptados para situações de, específicas e tal, que depois eles apelidaram de Robert's Funnies, tipo brinquedinhos do Robert, as gracinhas do Robert. Um apelido meio desdenhoso mesmo, né? Ele teve lá um tempo para trabalhar, pegou uns, alguns projetos que já existiam, teve verba, e ele fez um monte de tanque. A gente eu até vou, vou mostrar depois para a galera mais para frente. Só que os americanos não botaram fé nesses tanques. O único dos tanques que eles botaram fé eram os tanques Os DD, que eles adaptam, Pegaram o tanque Sherman americano e tanque britânico também, se não me engano, e adaptaram esse DD, era o Duplex Drive, que era o quê? Eram um tanques anfíbios. A ideia é, eles iam chegar ali a uns 3 quilômetros da costa, 3, 4 km, abre a barcaça, desce o tanque o tanque vai tipo, tem uma hélice ali atrás tal. E aí tem uma foto, as fotos 16, pra mim. Eu trouxe duas fotos, né? Uma foto da época e uma foto de um tanque desse num. num uma comemoração e tal, uma Sim. foto mais contemporânea. Isso aí, no caso, esse tanque tinha uma hélice atrás, pra servir como barco, e ele tinha essa lona, Ué? inclusive. Que era pra, tipo, essa tudo que tá abaixo da lona ficava dentro d'água. Tá. E, e aí essa lona era como se fosse as laterais do barco, sabe? Ah, tê, Inclusive, essa lona ia até em cima, se precisasse e tal. Aí você bota a próxima foto, que tem uma foto dele colorida e tal. E aí esse foi o único dos Robert Funnies que os americanos botaram fé. Mas eles tiveram muitos Cara, problemas. Cara, é isso, eu nunca tinha Sim. visto isso. E aí tem fotos desse tanque, eu não trouxe, mas tem fotos sem a lona. Tu vê Sim. que tem uma beirada ali, uma beirada que é onde é encaixada essa lona e tal. E aí esse tanque ia literalmente dentro da água, com as, com as lagartas dentro da água e tal, e tem uma hélice atrás. E foi, foi útil, não dá para dizer que não mas os aliados tiveram alguns problemas porque o mar estava muito revolto e o, os treinamentos com esses tanques tinham sido feitos com o mar um pouco mais calmo e para você ter noção é, eles mandaram 32 tanques desses para praia de amarrar e desses 32 tanques 27 afundaram no caminho e, sabe e não porque foram abatidos, porque não funcionou a parada não porque deu ruim o tanque afundou ah, tá. tipo, e as pessoas morreram afogadas sim cara então é só dois tanques dos que eles mandaram... então assim, ó. Eram 32 tanques enviados. 27 afundaram. Dois chegaram nas praias pela água, do jeito que eles foram pensados para funcionar. E os outros chegaram na praia com barcaça de desembarque que levou eles até a areia mesmo para garantir que eles chegassem lá. Entendi. Então, isso só foi outra coisa que dificultou a tomada de Omaha. Eles planejaram 32 tanques dando apoio. Chega a meia dúzia, <laughs> sabe? Então... É. Aqui eu vou... o estranho é algum desse boiar, né, cara? Porque eu imagino o peso desse negócio, né? É, eu sinceramente eu não vou fingir que eu sei como é que se é, ra... é o pro... como o... é que esse diabo funciona Exato. a ponto de conseguir boiar. Mas enfim, o, o fato é que rafa foi mais complicado em outras praias como Utah e tal. Esses tanques eles conseguiram Entendi. chegar quase todos e tal. Aí a gente tem o desembarque na praia de Utah. Eu vou pedir para você colocar a imagem 18, por favor que foi o desembarque, como eu tinha falado, foi o mais tranquilo do, do dia D, porque o mar estava muito agitado e acabou jogando uh, essas tropas para um canto que estava um pouco menos defendido. Aí aqui a gente tem... É, eu não sei se o pessoal que está em casa vai conseguir ver, mas ele tem assim... Quer que dê um zoom? Bem, não, bem perto da praia tem três pontinhos verdes, Sim. que são defesas alemãs. Logo abaixo desses pontinhos tem uma linha, um, um, uma linha contínua. Sim. Isso daí foi o que eles conseguiram conquistar até meio-dia. E todo aquele território da linha maior, eles conseguiram tomar até quando chegou quando, chegou no dia 7, eles já tinham tomado tudo isso, né? E pode ver que são áreas alagadas é, e tal, linhas vermelhas e brancas. E eles tiveram 200 baixas. Para ceterdoção, é assim, porque baixa é, são é mortos feridos e desaparecidos. Então, 200, eu não sei nem dizer exatamente quantos morreram desses 200. Mas em Omaha foram 3 mil baixas, mais ou menos, com mais ou menos 800 mortes. Nossa. Então, para saber É comparar, né? Sim, a discrepância era muito grande. E quase todos os tanques. Esses boy um Eu tenho tanta sorte praia. que os caras me, iam me jogar em Omar, certeza, cara. <risos> <risos> Sabe aquele negócio assim? Vilela, <laughs> você está nessa daqui. Do... <laughs> se tu fosse da primeira divisão ou da 29 divisão de desastre dos Estados Unidos, você ia. É, pra amarrar, você ia, ó. Se ferrar. E, é, aliás, de vez quando eu vejo no Instagram que você viaja e tal, você já foi pra Normandia? Você já, já. Já visitou? Já, mas sem esse conhecimento de onde ir, ver o que, né? É, eu não fui o, porque eu sou um o, fudido, o, né, mas... O, <laughs> algum o eventualmente Saint Michel, o, o Monte San Michel é na Normandia, né? Sim, mas ele, o Saint Michel ele fica mais, mais a leste a... de onde foi a invasão, tá. se eu não me engano. Então, é, então não... eu quero, quero voltar lá mais ir pra ver essa parada aí. É, eu até já pensei. Você tem que, em... você tem que aprender a viajar nos esquemas das parcerias, cara. Vou te é ensinar que... depois. É que eu, eu não tenho tamanho nas redes para ter parceria participa... pra viajar. faz um vídeo sobre <laughs> o lugar e, e é patrocinado por, aquele, por aquela. Mas o negócio é que, tem, é que a pessoa tem que querer patrocinar, é. né? Esse tem que, que é oferecer, pra... ó. Eu vou pra Normandia fazer um negócio sobre a Normandia. É que você não. Aí, aí tem que ter vídeo, né? Mostrar, é, e tá. aí tal. Tá, ó, ó Insider, ver. ó, fica a ideia aí. <laughs> ou alguma agência de viagem é, né? é também também posso te indicar e aí a gente tem a próxima invasão não foi na praia foi point block quando você fala dessas áreas alagadas é tipo de um, de um, de um charco assim um, um lugar que é, no tipo... dia do, no dia d não estava alagado é isso poderia alagar é isso não? não, é que tipo assim, eles tinham uns diques, umas coisas assim que eles é, fechavam ah. para controlar quanto de água se tinha, porque é uma região que a galera às vezes tem fazenda, entendi, tem, coisa, né? tem pequenas fazendas, plantação familiar e tal. E aí eles mandaram abrir dique para alagar. tipo. guardadas as devidas proporções, talvez possa, a gente possa fazer uma comparação com Países Baixos, que eles têm diques para impedir que o mar venha. Entendi. Né? Então. O Romeu mandou abrir, assim, então abre isso aí, deixa alagar mesmo. Quanto mais obstáculo para eles, melhor. E aí eu queria, a próxima imagem, eu queria pegar a imagem 19, que é Point Dock. Point Dock não é uma praia. Point Dock é uma pequena península que tem ali ah, naquela região do lado da praia de Omará. E, e aí o que acontece? Em cima dessa península. Essa é provavelmente a parte mais preservada ali da Normandia em relação a como era em 44. O dia que eu for lá, eu vou poder conferir isso. É. Mas. Aliás, se você for a, lá, eu vou junto, hein? A julgar. Não, super top. A julgar pelo, pelo que eu consigo coletar eu, de informação. Tem uma, de, uma. Tem uma. Nada, tem uma, etc. uma estrutura bem alta aí de. de, de um barranco, é, sei lá é como um, chamar. É aí. um penhasco de mais ou o menos uns 50 metros e tal esse ponto ele foi importante por quê? Porque os alemães tinham os aliados tinham a informação de que esses alemães tinham uma seis peças de artilharia de 155 mm lá em cima. E essa artilharia ia ficar tirando na galera que desembarca, amarrar e tal. Então eles disse, ó, a gente tem que desabilitar essas, essas artilharias. Só que a gente não tem garantia que o bombardeiro vai conseguir resolver. Não, não tem garantia nenhuma. É, a gente pode bombardear com barco, bombardeio da marinha, mas a gente também não tem garantia que vai dar certo. E a gente não pode mandar paraquedista, porque, com é aquilo que eu falei, paraquedista cai tudo espalhado. É. Imagina tu mandar um paraquedista numa pontinha dessa, o cara passa não. reto e cai no mar. É. Então, assim, pô, não vai, dar, não vai rolar paraquedista aqui não. O que é que eles planejaram? A gente vai fazer uma invasão com uma segunda divisão de rangers que vão chegar ali na praia e subir o penhasco para lutar com os nazistas lá em cima. Cara, subir como? Escalando? Com, eles, tinham, assim, eles tinham uns barcos que tinham uma espécie de morteiro dentro. E esse morteiro, ele... Ah, não tem foto disso. Ele atirava uma corda com um gancho que pegava lá em cima e a galera subia na corda. Tipo do Batman, sabe? Sério é, mesmo? Sim, tipo isso. Ou, ou umas escadas também. Esses um, caras um, são... Os, os caras têm muita moscada um um Escada cara. de corda <laughs> e tal. E foram... Inclusive, eu vou pedir para você botar a próxima imagem, que é a 20... Porque essa é uma foto aérea né? eu, é. eu peguei uma foto vista de baixo É uma foto contemporânea, claro Isso aí foi uma reencenação que eles fizeram Com a divisão de Rangers ah. A mesma divisão que subiu é, Os soldados de hoje dessa divisão Na verdade isso aí foi no aniversário de 75 anos Do dia D Eles fizeram uma subida ali, botaram essa, essas redes e tal E foi bastante é, Complicado esse, Porque pô, você está subindo um penhasco tem uns caras lá em cima Atirando é. e os cambal. O que ajudou eles é que um avião bombardeio conseguiu acertar lá Imagina, em cima. Imagina, você tá aí. subindo lá, os caras tirando e fala, ô, oh, para é. aí, velho, tô deixa eu subir, pelo é. menos. É. Sério, quando chegar aí, a gente... É. Mais... Assim, teve um avião bombardeio que conseguiu atingir lá em cima, e dois uh, destroyers, um americano e um britânico, conseguiram dar uma maciada ali, na o que ajudou eles a subirem. Só que aí, quando eles chegaram lá em cima, as tais seis peças de artilharia não estavam lá. Os alemães tinham levado mais para dentro, pro inferior, justamente para proteger de bombardeio. Aí eles tiveram que, além de passar pelas defesas dos alemães ali ir mais e mais para dentro, frente, é. pra, pra achar essas, essas baterias, e eles conseguem achar. Eles efetivamente conseguem achar. Foram 225 homens. Se tu parar para pensar que na praia de Utah inteira morreram, tipo, nem morreram, né? Teve 200 baixas, incluindo os feridos e tal. E, e pô. Só 225 pessoas, mas é porque é um terreno muito pequeno, é um ponto pequeno, é o que dá para fazer. Então eles conseguem, e avançando, esse segundo batalhão de Rangers, eles é, destroem essas artilharias, só que os alemães é, contra-atacam. E Point Lock estava um pouquinho longe da, de Omaha, assim, não é super perto. É meio que do lado, mas não tanto. E como Omaha foi uma batalha muito difícil, a, o pessoal que desembarcou em Omaha tinha que depois ir para Point Lock por trás. Pra dar uma folga para essa galera, para servir de reforço. Só que a galera que desembarcou em Amarra só conseguiu chegar lá no dia 8. Então eles ficaram praticamente dois dias lutando contra os alemães e chegou num ponto que eles já estavam, sabe? Os alemães foram empurrando eles para perto do penhasco de novo. Porra. Os caras desesperados, acabando munição, morrendo gente. E só no dia 8 é que eles conseguiram. o Juntar. pessoal de é, Amarra conseguiu. E para você ter noção. Desses 225 que subiram lá no penhasco e tal, 135 morreram, é 60% dos caras morreram. Se tu pensar em números absolutos, é menos do que as praias, mas em números proporcionais, é. foi. Né, as maiores perdas foram quando o Oc, né? Total. E outra coisa que atrapalhou eles também é que, como o mar estava muito revoltoso e aí fica caindo água dentro dos barcos, as cordas começaram a ficar molhadas e ficaram muito pesadas. E aí, chegava lá na beira da praia, eles atiravam a corda, tipo o gancho do barco... Não, então o... Não chegava até Não chegava, chegava até um pedaço ou caía na praia, porque estava tudo muito molhado e tal. Mas, né, eventualmente, deu certo. Aí a gente pega. Uh, pode ser a foto 21. Cara, você pode dizer que funcionou essa inteligência toda de coordenação, apesar desses atrasos e tal? Foi uma, uma coisa grandiosa e que funcionou... No... O dia D foi considerado um sucesso. É. Apesar dos perrengues. Na verdade, foi um sucesso maior do que os aliados estavam esperando. Eles, ah, é. eles até acharam que ia, que ia morrer mais gente, que ia... Demorar mais. É. Claro, problemas sempre vão acontecer, né? Tem aquela frase que diz que ganha a guerra quem erra menos. Então sempre vai ter erro, sempre vai ter problema. Mas... É, todo o planejamento deles foi muito longo, muito bem preparado. Eles tinham muito recurso, muita barcaça, muita gente... Porque a tática principal do dia D é vamos mandar mais gente do que os alemães conseguem matar. Puts, e eles tinham pior, gente à roda. Pior que foi isso mesmo. Foi. Foi literalmente isso. Porque a gente tem que abrir ali uma cabeça de praia é. e não tem outro jeito. É, assim, vai morrer gente e não tem jeito. Não é, é uma missão é pra, pra não, tentar não morrer ninguém, não tem como. Se os, os bombardeios tivessem garantia de que isso daria certo, possivelmente eles iam ficar bombardeando a costa da Normandia até não aguentar mais. É. Mas não. Enfim, aí aqui é uma foto da praia de Omará. Não tá lá muito boa, mas eu quis pegar essa foto porque ela demonstra mais ou menos al algumas pontos importantes que a gente tem que entender sobre esse cenário de Omaha, né. Aqui você tem alguns veículos, soldados, aquela coisa toda, os ouriços Checo, a maré sobe, desce, né? às vezes ele está dentro d'água, às vezes não. É. E um pouco mais à frente dá para ver que tem um, um degrau de areia. Sim. Aquilo ali era. foi o que acabou ajudando muitos desses soldados. Assim, a primeira onda em Omaha... Ela, eles, os caras sofreram horrores, assim, porque eles foram a vanguarda da coisa toda, né? Foram os primeiros a. Tomar, tiro, é, tomar. Porque, porque se a tua premissa é mandar mais gente que o teu inimigo consegue matar, os que chegam primeiro são os que mais vão morrer. Puts. E outra coisa que também é a primeira onda não tinha muitos oficiais na praia, gente de alta patente na praia, eles começam a chegar mais depois. E, inclusive, muitos desses oficiais depois conseguem pegar, começam a catar a galera que está paralisada na praia com medo e tipo, não, vamos lá, vamos, não sei o quê. E aí eles começam a avançar, já, né? Depois da segunda onda tal. Mas eu quis mostrar essa foto porque ela tem bem esse degrauzão é. ali na areia que ajuda a entender. A... Os alemães estão lá em cima do morro ou não? Sim. Estão em cima de bunkers que estão lá em cima. Esses penhascos eles tinham ali algo de 30, 40 metros, dependendo de cada qual é a parte. E tu tinha. Na extensão da Praia de Omaha, tem cinco vales que sobem. Então, assim, o cara desbarca da praia sobe para aquele vale para chegar lá em cima. Sim. Só que na boca de todos os vales tinha bunker, tinha soldado, eram pontos bem defendidos. E como eu tinha falado antes, tinha quase o dobro dos soldados alemães que os aliados estavam esperando. Né? E aí as duas primeiras divisões foram a 29 nona e a 1 Divisão de Infantaria. O bombardeio naval não foi eficaz e, e o aéreo também não foram muito eficazes para fazer cratera, aquela coisa toda que eu tinha falado de fazer trincheira para eles a maioria dos tanques de, de, afundou naqueles tanques flutuáveis e uma coisa que também é interessante, tem algumas coisas assim uns pequenos detalhes da invasão que eu até tô tentando tô deixando passar, por exemplo aquela coisa que, que a gente vê no resgate do Ryan que é real, da galera desesperada que o Ciro pula da barcaça, pula, pula pelo lado cai na água e morre lado toma... porque não consegue ah, soltar é. Isso aconteceu bastante. O cara entra em pânico, pula, só que não está raso o suficiente para ele. Peso que tá é, muito pesado, né? o cara não consegue se livrar. E uma coisa também que eu, eu confesso que eu fiquei surpreso até quando eu encontrei essa informação é que a maioria das armas dos caras que desembarcaram em amarrar não funcionou. As armas de mão, por causa da água salgada e da areia. Putz. Então vários deles estavam lá com a arma na mão e a arma não funcionava. Os caras tinham que pegar a arma de alguém que caiu e torcer para que estivesse funcionando. Que Tanto desespero. que assim, ó, é, é, se você, você tem, é, vê em filme e tal, a galera desembarcando com sacos plásticos, tipo camisinha assim, para tentar impedir que molhasse. E ainda assim, alguns acabavam é, molhando, molhavam, estragava a arma e tal. E e aí depois, a partir principalmente da segunda onda, começa a chegar mais oficiais, eles começam a, a empurrar a galera pra frente e tal. Tem até uma frase famosa do um coronel George Taylor, que ele, ele tava ali em Omarrago, conseguiu juntar uns soldados. E ele fala os caras, tipo. Ele fala pros caras assim, ó, só tem dois tipos de pessoas nessa praia. Os que morreram e os que vão morrer. Então, <laughs> vai pra frente. Sabe? Sai daqui, tem que ir pra cima. E aí, aos poucos, eles começam a avançar e tal. Queria pedir para você colocar a imagem 23. Pra mim, por favor. Eu pulei a 22, na verdade. Depois até posso voltar na 22, mas é mais uma curiosidade, não... Mas nada muito relevante então assim ó, mesma coisa daquele outro mapa né A, aquela linha que tá mais próxima da praia é o que eles conseguiram tomar no primeiro dia vocês podem ver que mais à esquerda aquela ponta mais tu, dá para ver Point do Hoc lá que é é aquele aquele penhasco que ah, eles lá. invadiram tá. é aquela pontinha que Sei. tem um, um quadradinho lá com um X lá é Point du tá. então no dia seis até o final do dia seis né o, eles tinham tomado só aquela, aquela área mais próxima da praia E tem quatro pontos vermelhos lá que são as as são Na real, assim, aqueles quatro pontos vermelhos é o que os, os americanos conseguiram tomar até meio dia Só aqueles quatro pontinhos ali Até o final do dia eles tomam aquela área um pouco maior Até o final do dia 7 eles tomam aquela área maior ainda sim. E no dia 8, esse território mais longo, aí sim eles conseguem chegar em Pondock Né? E o número de baixas totais é de mais ou menos 3 mil né, mortos, feridos e desaparecidos, com mais ou menos 800 uh, mortos entre esses 3 mil. Aí. E até o final do dia até esse dado está lá no livro até o final do dia desembarcaram 34 mil pessoas na praia. Quando você pega. A gente pensa muito só no momento que a galera tá descendo na praia. É. Mas depois que a praia já foi assegurada, continua chegando gente. Essas pessoas continuam fazendo parte da batalha claro, da Normandia. É? Porque o dia D dia é só o primeiro. Tem, a campanha da Normandia ela é longa. Então continuaram chegando gente depois? Continua, continua chegando, chegando gente e tal. Então, quando você pensa que, tipo, pô, morreram 800 pessoas em Omarrafa, foi uma carnificina. Mas chegou a descer 30 e poucas mil, você... aí você para para pensar, pô, a gente não, não vai diminuir essas mortes como se fosse uma coisa insignificante, mas quando você vê o big picture, assim, é. tu vê que tá, não, não é esse, ao e todo o número de mortes, porque, e é por isso que eu digo que o dia D foi muito bem sucedido essas mortes, claro, foram profundamente sentidas e tal, mas quando você pensa na quantidade de coisas que podia ter dado errado é. porque se esses caras não conseguem pegar essas praias, toda essa galera que vem depois não consegue desmarcar ou vai continuar desembarcando e morrendo, morrendo né? então, foi, eles foram muito bem sucedidos né? é, Aí aqui, a gente pode, antes de seguir adiante, eu só queria voltar para a imagem 22, só para uma curiosidade mesmo, que uma das defesas que, que o Homer mandou botar ali nas praias eram umas estacas de madeira, aquelas estacas na diagonal ali. É, eu só quis trazer essa foto por quê? Porque se vocês assistirem o resgate do Ryan, elas estão ao contrário. É, no filme tá errado. E o que eu vou falar aqui é puro boato. Não tomem isso como verdade, mas uma vez eu encontrei um vídeo que analisava o Resgate do Ryan, e nos comentários tinha um cara que alegava ter participado da produção do filme. Pode ser lorota? Pode, mas supondo, né? Ele falou que a galera da produção fez errado. E quando Spielberg chegou para filmar, ele viu que estava errado, ele sabia que estava errado, porque ele é todo nerdando Segunda Guerra também, o cara gosta muito. Ele sabia que estava errado, só que dia de locação para filmar filme é muito caro, e eles estavam com um monte de figurante. Era tanto figurante que eles tinham um número X de figurantes amputados para f... fazer papel dos soldados que perdiam o membro. Nossa! Tipo, sabe? É... E, e se eu não me engano, eu acho que os, a filmagem ali da Omaha foi, foi 12 milhões de dólares, se eu não me engano. É grana, sabe? O dia que tu tá parado porque fizeram o um negócio errado com vão ter que fazer... troca refazer, uma... Não, esquece. É grana gastando, pode estourar o orçamento. Então, é... Ah, paciência, vai ficar assim mesmo. Então era e... só uma curiosidade. Mas né? o que, que é isso? Para que que é? Qual é a função? É pra quando a barcaça vem, ela tipo... Ah, tá. Virar pra... Também para impedir veículos, atrapalhar veículos que venham descer e tal. Aí a gente tem a invasão da Praia de Gold. No caso assim, ó, quem vê o mapa da Normandia de cima, eu tô indo meio que da esquerda para a direita. Mas quem está invadindo a praia, eu tô indo da, da direita para a esquerda. A Praia de Gold ela foi invadida pela 50ª é, Divisão Britânica. Eu só estou vendo aqui se tem alguma imagem que a gente pode botar na tela. É, não, a gente vai chegar nos tanques ainda. Ele, essa invasão. As invasões britânicas, como um todo, elas tiveram uma, um componente que eu acho bem interessante, que é o uso daqueles tanques que eu te falei, o Robert Fanny's. Né? E aí eu só tô pegando os números aqui das fotos pra gente mostrar, que eram o quê? Eram tanques adaptados para várias funções. A gente já viu os que flutuavam. Aí eu queria mostrar alguns outros pro pessoal que tá assistindo. Você é, pode colocar a imagem 24 para mim, por favor? O... No caso assim, ó, esse tanque que vai aparecer, ele era chamado de caranguejo, crab, né? em inglês. E o que, que era isso? Ele tinha esse rolo na frente com um monte de correntes. corrente pendurada, porque daí ele, ele era usado para limpar campo minado. Ah. Quer ver? Você pode pegar a próxima foto, a 25, é, que mostra ele sendo usado, porque daí essas correntes estão girando, estão batendo no chão e explodindo as minas. Então, eles foram bastante. A us... frente dele, né? É, ali ele. Ele ainda, nem sei porque a torreta está virada de costas. É. é eu não sei se eles instalaram atrás ou se a torreta virou, mas enfim. É... E ele era eficiente. Ele realmente, eles conseguiram limpar alguns campos minados ali na Normandia com esse tanque e tal. E... Saúde, Tuti. Ele foi espiar lá no outro. <laughs> um outro tanque que eles tinham, é o... a imagem 26, é o Churchill Crocodile, que era um tanque lança-chamas, tinha... Tanque-lancha-chamas? Ele é, era um tanque comum, mas ele tinha uma ponta de lança-chamas, tinha 400 galões de combustível Porra! dentro dele. e É muito tarantino isso. Cara. E ele era usado para. Eu até já vou pedir a próxima imagem, 27, Olha que leva isso, um tempinho. Cara. Que ele era bastante usado para limpar bunker. Tinha esse, que era para limpar bunker, e um que atirava petardo também para estourar o bunker e tal. Que bunker não me tem aquela faixinha só, Sim. né? Para é ser... lança chamas. Ele é o tipo de, de arma que é feita principalmente para isso, né? Para limpar é, zonas defensivas e o pessoal. Assim, a gente tem uma imagem do dia dia... Não, desculpa. A imagem do lança chamas que é o que a gente vê em filme. Que é o quê? O Cara aperta, é. sai uma bola de fogo, bota fogo no soldado e deu. O lança chamas é muito mais aterrorizante do que isso, porque ele tem uma junção de combustíveis. Que ela... Passa pela ponta e passa pelo fogo. E esse combustível voa no alvo e gruda nele. por Então ele tem gruda um... Gruda no alvo. É, ele... E aí vira um caminho até lá. Sim. Então, tipo, se tu atira com lança-chamas de alguém... Voa aquela mistura de substância Cola gruda na pessoa. E, você... e o cara é literalmente frita. E aí a temperatura é muito mais alta do que fosse só o fogo. Entendi. Então é um negócio ah. é aterrorizante. E... Uma coisa que... Em jogo de videogame a gente gosta de pegar o lança-chamas. Né? Ah, vou sair. É. Cara, eles, os... É meio soldado... você desperdiçar isso em soldado, né? Porque ele é uma arma para atingir coisas maiores. Não, né? e tem uma coisa, tá? É Boa parte dos, dos lança-chamas, o combustível dele durava, tipo, segundos. Ah, tá. Era muito rápido. E os soldados odiavam usar lança-chamas. Por quê? Porque quando tu é o cara de lança-chamas, tu vira um alvo preferencial. Se os teus inimigos veem que tem um cara de lança-chamas, é nele que eles vão. É nele, Entendi. nos oficiais, é nesses caras. Por quê? Porque eles sabem que se esse cara chegar na gente, a gente morre literalmente frito. Né? Aqui era um outro tanque que ele carregava uma ponte. né, Ele. Ele, tipo assim, ele chegava numa. Você tem um canal, uma coisa assim. Ele vai, dropa aquela ponte, desacopla e tem uma ponte ali pra galera passar. Tem um. A próxima imagem, a 28. Era um, um tanque escavadeira. Não, não tem muito mistério, é basicamente um tanque com a escavadeira na frente. Pra abrir caminho, o que, que é? É, pra. Qualquer coisa que você precisasse de... Tirar do caminho. É. Se de... precisasse cavar alguma coisa. Aí você já pode passar a próxima também, a 29. O próximo tanque adaptado... para é... não suportar essas paradas, é avião? Avião grande? Não, barco. Um barco, né? É, um barco. Que é isso? Esse daqui era um monte de pedaços de madeira junto que eles jogavam em trincheiras ou em canais. Esses canais, tipo, pô, tem que passar um veículo aqui, mas tem um buracão... Ah, tá. Joga um monte dessa de madeira lá e passa por cima. Entendi. Era meio que com, também servia como ponte até certo ponto. Uh, a próxima imagem, a 30. Eu tô mostrando isso agora porque os britânicos fizeram um bom uso desses tanques, ajudou bastante eles, ao contrário dos americanos, que eles acharam que isso aí era tudo. Tipo, não, isso, é uma, isso é uma sacanagem, vou usar. É. Só o que flutua já tá bom. Esse, esse é bom. Esse é bom. Dê daqui... para secar a roupa. <laughs> é. não vai. O no farol Meu roupa no farol esse daí, ele tinha essa bobina na frente e ele ia soltando esse tapetão, de... era um grande tapetão enrolado, que ele ia soltando e ele ia, literalmente abrindo um tapete por baixo dele. Né? pra Então, isso daí era porque outros veículos, vamos supor, você está desembarcando na praia e aí o terreno é muito acidentado, atrapalha para os soldados correrem e tal, Sim. eles podem correr por cima da lona. Um, um veículo, às vezes um jipe ou um caminhão, que pode atolar na areia fofa, e, tipo, eles andando em cima disso, você não atola. Sim. Então Caramba. ele fazia um tapetão para para outros veículos e pessoas poderem passar por um terreno complicado. Imaginava mais esse tipo de coisa. Complicado. Até a próxima foto, a 31, é ele subindo uma rampa e. E tinha outros também. Tinha um tanque com uma rampa em cima que ele ficava, vamos supor, num penhasco e o outro passava por cima dele. Ah, sei. É bem, sei lá, inspetor bugiganga. É. Um Mas funcionou. Funcionou pro. Ah lá, é o mesmo, né? É o mesmo, aquele é ah. já tá soltando o tapete passando por baixo dele e tal. Cara, o cara que pilota isso deve se sentir muito inútil, né? O <laughs> que, que você fez na <laughs> guerra, cara? Eu, fiquei... é, eu... eu jogava um tapete pros caras passando. <laughs> é, meu assim. tanque soltava um tapetão. <laughs> Pô, mas várias pessoas passavam Nossa, meu tapete, o que cara. a galera passava ah, lá, ah. cara, você precisa ver, facilitava muito, assim. Os caras cara. tudo o pé limpo? É. <laughs> Chegava com o pé limpinho <laughs> O cara passando ali é, barulho. O no barro Aí a próxima foto é 32 Ela mostra um pouco O uh, um mapa ali do... um Gold ali. Beach Então Ali aquelas linhas são os territórios Que eles conseguiram tomar Até meio dia Do Dia 6 mesmo? Dia 6, é já foi um território até um pouco mais amplo assim ela estava menos defendida do que o por exemplo né e aí eu queria ir para a praia de Juno porque essa praia de Juno ela aquilo que eu falei né da, das praias dos britânicos a que mais eu trabalho mais morreu gente foi a que mandaram os canadenses é, que é a praia de Juno a praia de Juno. Ela, Gold teve umas 400 baixas. Não foi um número tão grande. Baixas, lembrando que tá contando feridos aqui também, né? Vou sempre lembrar disso o pessoal não achar que morreu 400 pessoas. É um número mais modesto, só que Juno, é, que vem depois, ela já foi uma. Um desembarque bem mais complicado. Essa chegou, daí não, essa daí é outra é, coisa. Não, isso aqui é Juno, mas isso é aí, Juno? essa foto já é depois que eles conseguiram já desembarcar, né? Ah, tá. Inclusive. A, eu vou pedir a foto 35. Essa, uma das dificuldades que os, os canadenses tiveram nessa praia é porque tinha alguns túneis ali que os alemães, assim, eles iam recuando conforme os canadenses avançavam. Daí eles entravam no túnel, passavam por baixo, saíam atrás e pegavam os caras por trás. Assim. Entendi. Então foi uma, uma batalha bem encarniçada ali. Eu Quando eu fiz esse print, eu grifei principalmente ali com o só que essa invasão ela tipo assim, ela vai se dividindo pelas praias, ela pega Bernier Somer também, vai até Lyon Somer, que fica naquela parte mais à direita da, da imagem. E uma coisa interessante dessa, dessa batalha é que em Berbier Somer, que é quase no meio ali, do lado de Corsello, que é o que está grifado, os... Os aliados conseguiram expulsar os alemães ali cedo, tipo, até umas 9 da manhã eles já tinham expulsado os caras. E aí os civis franceses, tipo, foram comemorar, né? Pô, os caras libertaram a gente, tá? abriram um bar, os soldados foram lá e ficaram bebendo com os caras. Mano! Com <laughs> os civis. <laughs> é, tipo assim, a minha parte... Pá... Qual era é, a minha missão? Tá feito. É, era liberar esse trecho aqui de Berlim. Ah, já fiz, ah, agora eu vou beber. E eles até recebiam ódio, ó, vocês não podem aceitar alimentos ou... Bebida do serviço que pode estar tá envenenado, ah, pode pô. ter infiltrado. Mas eles, ah, ah, nem aí? Eles já estavam recebendo informação da resistência francesa que o civis estava doido para gente chegar e tal. E aí a gente vai para a próxima, que é. Aliás, só, só coloca para mim a imagem 36 antes da gente passar para a praia de Estou dando uma aceleradinha aqui também, até para a gente poder cobrir um pouco do pós-guerra. Assim, gente, é, não. Peço desculpas, tá, mas a gente tem horário aqui, tem live hoje à noite também aqui no, ah, no canal, não, né é. então a gente está tentando ser mais. Mas sucinto. tem um livro aqui, né? É, então. O, aqui na praia de Juno, é, essa praia que eu mencionei agora, você pode ver que os avanços foi bem para dentro ali, é. tá vendo? É, a região ali de Benier conseguiram avançar bastante também. É mais ou menos um. E aí morreu mais ou menos. Quer dizer, baixas, né, em torno de mil. E chegaram a desembarcar mais de 20 mil soldados aí no decorrer do, do dia D, né? Aí a gente pode passar para Ed Sword, que foi invadida pela... É a, você pode colocar a imagem 37 para mim, por favor? Uh, ela foi invadida pela Terceira Divisão Britânica, foram enviados 40 blindados, só 6 afundaram, né? E ao contrário de Omaha, que quase tudo afundou, né? É. E eu escolhi essa foto aqui. Eu confesso para vocês que eu fui dar uma procurada nas fotos da Invasão do Sorda Eu não achei muita coisa. Porque o legal é pegar uma foto que dá uma visão mais panorâmica, é. que tenta dar uma noção, uma sensação foi de como que Foi dentro de uma das embarcações é. aí, os caras chegando, é então, isso? Então, esse cara que tá no primeiro plano aqui na foto é um cara chamado Bill Millin Ele desembarcou na praia tocando gaita gaita <laughs> de foda, com um kilt e tudo assim. Sei. É, era muito comum em guerras do passado você ter músicos junto com, com os soldados para aumentar o moral. Sabe, o cara pula da trincheira, vai pro o combate, tem um músico lá junto. Uh, batalhas até período medieval e moderno você tinha isso. Batalha de Agincourt, por exemplo, da Guerra dos 100 Anos. É, e aqui, eu não na Segunda Guerra é uma coisa que já estava meio que em desuso. Só que eu não sei se o regimento dele era mais tradicionalista, não sei te dizer exatamente porquê. Mas ele desembarcou tocando. Músicas assim conhecidas do, da Cara, galera e tal. Interessante aí imagina. E, e tem relato de soldado que falou que tipo, eu tava tipo, travado com medo ali, aqueles momentos iniciais do desembarque e tal. E ouvi o, o Bill tocando Gaita e aquilo me deu um, um, gás. um boost ali, eu fui para cima e tal. Mas o mais legal é que ele sobreviveu, né, nessa batalha. E hum, nem assim, ele ficou super de boa na batalha. Daí capturaram os alemães estava ali perguntaram pra ele tá, tipo. Por que, que vocês não atiraram no Bill? Parece que nem tentaram. E eles falaram, eles literalmente sério. a gente não atirou nele porque a gente achou que ele era louco. O quê? É, tipo, não, a gente achou que era um doido que deixaram tocar gaita no meio da batalha. <laughs> eles acharam que o cara era pirado e. Não, deixa esse doido Deja... aí. Não tá nem armado? É. <laughs> Sabe? Então. Mas o desembarque em Sword, ele foi. Aí um toque, né? Que Você vai, vai, vai lutar, vai com uma um, vai com uma flauta, uma guitarra e. Um Mad Max, né? Ter o cara tocando ali. Sim. É, guardadas as devidas proporções, é. né? E a invasão na praia foi bem rápida até. É, tá tranquilão aí, né? É não, a invasão ela foi relativamente rápida, só que o avanço para dentro é que foi bem complicado assim. Tem assim, a praia, OK? Tinha até relato de soldado que parando para tomar chá. <laughs> e outros re, ficando puto com os caras estavam parando para tomar chá. Mano. Assim. Mas só que para dentro o avanço foi mais complicado. E aí eu queria voltar, imagina esses caras se encontrando lá na frente, cada um contando a experiência. Aqui eu queria Nossa, cara, morreu monge, Eu tava tomando chá aqui, que foi, <laughs> doce, foi moleza. <laughs> então, é, eu só queria botar aqui a, a imagem 38 para o pessoal poder visualizar um pouco o um mapa ali. Vocês lembram que em Omarrah, até meio-dia, tinha só quatro pontinhos vermelhos que é o que eu tinha conseguido tomar? Em Sword, eles conseguiram tomar tudo isso aí. Ó. Até meio-dia? Até meio-dia. Meio conseguiram tomar bastante coisa. Só que qual era o problema aqui? O objetivo da invasão em Sword era tomar a cidade de Cannes. Aí a gente pode voltar para a foto 4, lá do, do começo, que eu já tinha até mostrado. Que era essa cidade que tinha é, cruzamento ferroviário, que era um posto defensivo para os alemães e tudo mais. Então, eles tinham que tomar. O plano do General Montgomery que estava liderando essa invasão era tomar Can no máximo, assim, em 24 horas, primeiras 24 horas vão tomar, mas no máximo dois, três dias, não mais que isso. E tomar também o, o Aeródromo ali ah. de Carpiquet. Aí o que, que ele fez? Ele mandou bombardear Can. Aí aquilo que o Felipe falou que os destroços são mais fáceis de defender, ele criou uma situação em que ficou mais fácil para os alemães defender a cidade. Matou civil a rodo. Vários outros civis fugiram porque eles soltavam um panfleto avisando que ia ter bombardeio, coisas do tipo, né? Então, pra você ter noção, a população antes do dia a D dia, a população de Cana era 60 mil habitantes. E com os mortos e refugiados, foi para 17 mil. Então, com a galera que fugiu e morreu. Caramba! E eles levaram dois meses para tomar Cana. <laughs> O objetivo era tomar em no máximo três dias. Levaram dois meses para tomar. Dois meses. E o aeródromo eles conseguiram tomar relativamente cedo, mas depois tinha contratar ataque alemão, então eles só conseguiram assegurar também depois de um, de um bom tempo. Então o canfo acabou sendo é, um dos maiores calos do sapato da, dessa Operação Overlord, porque se estendeu por, por muito tempo. Né? Mas a praia em si teve 600 tipo, baixas. Né? Tem algum filme, alguma coisa que mostra. Alguma coisa sobre essa tomada da, da cidade? Sword? Ah, não, da Batalha de Cana. É. Cara, se tiver, eu não conheço. É, eu queria ver alguma coisa. Se tiver, eu não, não conheço. Porque nesse livro eu foquei nos filmes que estão falando especificamente do dia 6, né? Tá. Porque tô, como o livro é focado mais na construção ah, é, do, do dia 3... Ah, demorou Então eu tô focando naqueles que estão focando tá. no, no dia em si, né? E aí, o... Os americanos eles levaram 20 dias para tomar Cherbourg, aquele porto lá no norte também, deu bastante trabalho. O tempo da Normandia ficou muito ruim depois disso, nos dias que se seguiram, depois daquela brecha que o James Stagg falou que ia, que ia aparecer e tal. E aqui só, deixa eu ver qual imagem que eu queria mostrar o pessoal. Você coloca a foto 39 para mim, por favor. A próxima foto que eu vou mostrar aqui é uma foto da cidade de Cannes já durante essa batalha depois dos bombardeios e tal algumas partes olha mais ou menos inteiras mas os caras andando em monte de E a gente seja coloca a próxima também inclusive essa próxima eu só consegui achar ela em baixa resolução eu tive que passar numa IA De fazer upscaling ah é para aumentar eu... porque eu fiquei com receio de chegar e ficar tudo pixelado e ficar ruim de... mas ficou razoável Cara, ficou bom assim. olha e, e é que esses caras destruíram os próprios, os próprios aliados deixaram é. a desse jeito muito isso lindo. mais atrapalhou do que ajudou. É. Como que você avança aí em cima? E Cana não foi a única. Teve outras cidades, Sanlô, por exemplo. A última imagem da, do drive, que ela não está numerada, é uma foto colorizada de Sanlô, que é outra dessas cidades lá da região que foi avisada. Com um panfleto: Ó, oh, vai ter bombardeio, não sei o quê, avisado no rádio. Só que aí eu não sei se a galera. Isso aí é depois dos bombardeios, aliás. Né? Eu não sei se o pessoal não deu, não botou fé ou se não viu, mas boa parte do, do, da população de Saint-Lô ficou. E às oito da noite do dia D, né, a cidade começou a ser bombardeada, e também com aquela, aquele objetivo de bloquear a estrada a ferrovia para atrasar os avanços alemães, né? E 300 civis morreram, muitos fugiram. E aí quando eles voltaram para a cidade, a cidade estava assim com um cheiro de cadáver para todo lado. Né? Então, é, eu acho que é importante falar disso, porque... O dia dele normalmente é pintado só com o verniz da glória. né? Certo. Dessa batalha que as pessoas falam que ah, virou o jogo na guerra. A minha análise não, não é essa. E de vários historiadores, é de que a virada da guerra já tinha acontecido. né? Com Stalingrado, Kursk. Alguns vão dizer que é um, outros vão dizer que é outra. Eu prefiro dizer que é uma junção das duas, né? Uma virada que começa em Stalingrado e se consolida em Kursk. Só aquela coisa. O dia dele não é... Eu não acho que o dia dele ele é menor do que sabe, uma coisa mínima, uma coisa insignificante. Ele é importante, eu sempre fiz questão de enfatizar isso até no próprio livro. Só que a gente precisa ser é, pragmático e, e olhar o big picture de que o dia dele ajudou a acelerar o fim da guerra. Mas ele não foi decisivo. Alguns dias depois, dia 22 de junho de 44, os soviéticos começam a Operação Bagration, que sim em questão de poucos meses eles destruíram quase todo o grupo de exército centro dos alemães é uma das piores derrotas militares da de, da toda a história da alemanha sabe então é, eu não gosto de menosprezar né, os avanços aliados no, no norte da europa eu acho que é, isso é uma coisa que inclusive o felipe já falou em vídeo e eu concordo com ele que tipo assim a vitória foi um esforço conjunto dos aliados. Eu considero que tipo, a União Soviética teve disparado assim, a maior participação. 80% de todos os alemães mortos, feridos do, da guerra, né, ou morreram ou foram feridos lutando contra os soviéticos. 80%? 80% de todos os alemães sabe, que lutaram. Então, a gente precisa reconhecer que o esforço soviético. Foi é, mais importante, e mas. Baixas para caramba também do lado do. do eu, eu acho que uma, uma maneira. Essa exposição do Ickles toda, acho que ela ajuda a mostrar o Dia D como o grande exemplo do que talvez tenha sido a grande contribuição dos Estados Unidos na guerra na Europa, que é a logística. O Dia D foi uma gigantesca operação de logística. Você transferir dezenas de milhares de soldados para uma área de combate atravessando o Canal da Mancha. Transferir material de guerra e tudo mais. E por que eu digo isso? Né, e foi a grande contribuição dos Estados Unidos. Porque, ao mesmo tempo que né, a União Soviética é responsável por 80% das barras alemãs, um quarto dos aviões que os soviéticos usavam vieram dos Estados Unidos. Metade do combustível que a União Soviética usou veio dos Estados Unidos. Ah, é? uh, mais ou menos 20% do aço processado nas fábricas soviéticas vieram dos Estados Unidos. Uh, foram dezenas de milhares de veículos, carros de combate. E, e quando fala de veículos, muitas vezes fala assim... Ah, os soviéticos usaram acho que 40 mil... Não lembro agora o número exato, mas coisa de 40 mil jipes. Aí é você que Ah, tá, o jipe é importante, mas não é tão importante assim. Só que o fato dos Estados Unidos mandar milhares de jipes para a União Soviética significa que as fábricas soviéticas podiam produzir os carros de combate, os exato. tanques. Né? Uh, então assim, quem fala disso no, no, na sua memória do pós-guerra que durante um tempo foi não foi tão popular assim era o próprio Marechal Zhukov né? que foi o grande estrategista soviético né? A, aquela rota ali entre Alaska e Sibéria né? onde tem o estreito de Bering sim, sim. por ali passou cerca de 50% do material bélico, do material que não podia ser armas, né? por conta do tratado de neutralidade entre União Soviética e Japão então, assim, por ali passou muito combustível, muito aço, pela Pérsia, né, pelo, pelo posterior né, atual Irã, veio muito material de guerra pelo Cáucaso, não é à toa que a primeira conferência do Big Tree é inteira, né, capital do Irã, no final de 43 e você também tinha a rota do Ártico, né? Com material de guerra vindo uh, do Reino Unido. Então, assim, é por isso que é, é impossível de não. É, é, Ver a Segunda Guerra Mundial como um esforço coletivo. Né? O Hickley citou a questão da inteligência na Batalha de, Kur, de Kursk. A inteligência britânica que quebrou é, a o criptografia Kory. alemã que ajudou horrores em várias batalhas decisivas. Uh, então, assim, a União, o, o, a União Soviética, sem o material de guerra é, vindo do, especialmente dos Estados Unidos. Provavelmente, talvez fosse derrotado, teria sofrido muito mais. Né? O, pensando nos países atuais, o país que mais sofreu mortes foi a atual Belarus. Né? Ah, 25%, é? 25 da população morreu. Tá? É como se uh, 50 milhões de brasileiros morressem numa guerra. Né? Uh, mesmo se a gente pensar. E aí o Wickley também usou aquela expressão: né, de uma guerra quando se erra menos. Tem, por exemplo, tem alguns detalhes que podem parecer ínfimos, notas de rodapé, mas que no Big Picture colaboram muito. Uh, a União Soviética invade a Alemanha invade a União Soviética em junho de 41, né? e aí, em dezembro de 41 eles são detidos às portas de Moscou a 38 quilômetros de Moscou. Moscou era, dava para ver pelos binóculos com as tropas vindas da Sibéria, já que a União Soviética conseguiu a inteligência de que o Japão não invadiria a Sibéria. Só que por que a Alemanha invadiu em junho? É. Eles pretendiam invadir três semanas antes, só que eles tiveram que fazer um um, um detour porque eles esperam que invadir a Yugoslávia, porque a Yugoslávia eles esperavam que fosse cooperar com os aliados. Só que aí você tem um você tem um golpe e um contragolpe dentro da Yugoslávia. O, o, rei, o rei do então reino da Yugoslávia, né? Era, um, era uma monarquia ainda, uh, se mantém aliado dos britânicos. E aí o, o alemão nazista tem que invadir a, a Yugoslávia para depois realizar a sua invasão soviética, né? Então todos esses pequenos detalhes, sem falar na guerra contra o Japão. Né? Guerra contra o Japão foi um esforço de guerra, maior parte dele dos Estados Unidos, né? os britânicos indianos vão ter uma participação muito importante mas, mas a, a União Soviética poderia também entrar nessa a União Soviética entra na guerra contra o Japão nas últimas semanas, é. né? inclusive hoje a gente já tem mas informação havia o medo também do, dos americanos de que eles entrassem e eles é, derrotassem o Japão e tivessem uma influência sim, lá também sim, sim hum. é, isso, ma, isso mais para é. o mas o grande pesadelo da União Soviética ali em meados de 1941 ali em agosto, setembro de 1941 era que a Alemanha invadisse pela Europa. Cara, os cara, eu não sabia que os caras chegaram tão perto de Moscou assim. E o Japão sim. invadisse pela Sibéria. Entendi. E eles ficassem esmagados. Isso. Num... é. Esse era o grande pesadelo soviético. Né? Uma guerra em duas frentes é. no maior país que já existiu. Claro. né? Uh, só que aí tinha um, tinha um espião, tinha um alemão chamado Sorge, que era um alemão comunista. Ele era sim, simpatizante do comunismo. Ele trabalhava na embaixada alemã no Japão. E ele consegue os documentos em que o Japão fala: olha só, é o seguinte, a Alemanha não invadiu, não invadiu, não avisou a gente que invadiu a União Soviética, uh, a gente já tomou um cacete dos soviéticos, perdão do termo, em 1939, em Calquim na Mongólia. Uh, a marinha naquele momento tinha muito mais influência no Japão do que o exército. Então, olha só: nossa, nossa invasão vai ser para o sul, vai ser a Indonésia. Vamos atacar por Harbor para depois anexar a Indonésia, de, a, anexar a Indochina francesa. A gente não vai invadir o Soviético. O Sorge manda esses documentos para Moscou. E aí, numa decisão quase em cima da hora, o governo soviético decide mandar a toda a reserva siberiana para Moscou para defesa da cidade repeliu um o ataque alemão vocês acham que se não acontece isso cai Moscou poderia poderia ah, ter acontecido e a, aí muda a, tudo e, assim, e, nessa, a... e nessas anedotas de guerra que todo mundo adora tem um tem uma história eu nunca vi foto dizem que existe mas eu nunca vi não sei se o que já viu que os siberianos a gente está falando de Moscou em dezembro é um frio do caramba é os siberianos, para mostrar para os russos, para os russos étnicos, né? Que olha só, a gente, a gente é durão, a gente é. também sabe lutar tal. Eles chegavam e tiravam a camisa no, no, no frio de Moscou, Sim. em dezembro. Para falar: olha ah, só. Estamos de boa. Estamos é, é. de boa, a gente é da Sibéria. É. E, e eles são importantíssimos para repelir o ataque contra Moscou no fim de 41. E uma coisa que ajudou muito também os soviéticos na batalha de Moscou é que a linha de suprimentos dos alemães dos alemães era péssima porque eles fizeram uma frente muito grande uma frente muito ampla e muito longa e aí chega aquele inverno sabe os, os soldados estavam mal equipados em termos de vestuário o pessoal exagera o peso do inverno fala ah, o general inverno venceu a guerra é um exagero é. mas contribuiu uh, para receber armamento alimento tava tudo muito difícil porque começa a acumular neve lama e aí fica cada vez mais difícil levar suprimentos para tão longe. Se você estica demais o teu avanço e a ponto de que a tua capacidade de prover suprimentos não aguenta ir tão longe, ou até aguenta, mais de forma muito capenga, isso acaba comprometendo o teu avanço, claro. essa ponta de lança. E isso também acontece com os alemães. Né? E até uma coisa que eu, que eu queria complementar o que o Filipe falou sobre a questão do land lease, né, que foi esses, é, essas vendas de equipamentos para soviéticos e não só soviéticos e, é, bem também. lembrado os soviéticos pagam depois é, é, não, não era dado não, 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 era do, de não foi presente era foi era, pago. Do tipo, era do tipo assim era vender fiado entendi basicamente paga quando puder sim e a e boa parte uma, uma, um armamento muito importante do esforço de guerra soviético que eram os mísseis Katyusha eles eram colocados em cima de caminhões a maioria dos caminhões usados com os Katyushas eram americanos também é a gente mostrou aqui no no, no especial do Sala de Guerra da, da maior batalha de todos os tempos, né? Disso. Uhum. Que é fantástico, né? Que eu falar isso. E, e o fato de falar que, que o inverno que ganhou, a, que ganhou essa batalha é meio para desmerecer também, né? O, sim, sim. O, a, a vitória é, é, sabia, é, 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 é pra desmerecer e fazem né uma, um espelho da invasão co napoleônica co como se o, se não tivesse também inverno pesado no, na Alemanha né que, não assim. e, e para desmerecer o esforço humano e mesmo o esforço estratégico sobre é. o né? na batalha de Stalingrado você tem uma operação de cerco sim né? uma, uma é. como chama isso uma, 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 pinça, uma, pinça, é, uma pinça né isso. É. E, e aí o que eu acho que é interessante o Ilych explicar depois né os Estados Unidos então eles foram essenciais para a vitória aliada na Segunda Guerra Mundial mas especialmente até junho de 44 era fornecendo combustível tanque avião para os soviéticos lutarem era fornecendo munição não era não era participação ativa é. e aí é o que você falou do, do cara que dirigiu na Europa, tanque, tem... é. é. o tanque o dirigiu o tanque do tapete o tanque do tapete né? olha só a gente ajudou, a gente venceu a guerra mandando metade do combustível que os soviéticos usaram mas sem tomar tiro não fica então não fica tão tão épico, né? É. E aí vem essa mitologia do dia D. porque aí eles são protagonistas, né? Sim. O caso do D&D é até interessante, porque assim, quando você tenta criar uma narrativa gloriosa de vitória numa guerra, você tenta encontrar um, um momento que vai ser o clímax daquela narrativa, a, daquela a história. Catarse, é. é. E no caso do, da luta na Europa né, porque teve luta na África, sim, teve, sim. enfim. No caso da luta na Europa, pensando aqui especialmente no, nos britânicos e americanos, mas o meu foco foi os Estados Unidos, o clímax foi o começo da invasão. F foi o ah, dia dele. É. Aí depois, claro, eles avançam na Normandia, libertam é, Paris. É, eles mostram isso, né? N não é o final glorioso, né? É. É engraçado, é. E aí, o, eles depois tentam a Operação Market Garden, foi bolada pelo Montgomery, fracassa. Depois eles têm a Batalha das Ardenas, que foi onde morreu mais americano na Europa, né? E durante muito tempo, uh, assim, a minha. Eu não vou bater o um martelo aqui nisso, porque eu não pesquisei o, a repercussão da Batalha das Ardenas na indústria cultural, etc. Meu foco foi dia D. Mas eu arrisco a dizer que durante algum tempo, a Batalha das Ardenas ela foi tão colocado no mesmo patamar do dia D, assim, porque o dia é. D ele abriu o caminho, mas as Ardenas foram um momento muito difícil, em que... Porque, é, no caso ali, aquele miolo do ben of Brothers que estão no meio da neve e tal, porque aquilo ali foi o quê? Foi uma ofensiva alemã, de meio que pegou eles de surpresa ali no inverno, porque Hitler acreditava que se ele conseguisse vencer os aliados nas Ardenas, talvez ele conseguisse negociar uma paz em separado com os Estados Unidos e Grã-Bretanha para é. poder voltar a focar nos soviéticos. Entendi. Então aquilo foi a última cartada. Quando Hitler perde nas Ardenas, aí. É, acabou. Não, assim, ó. Aí é. é eu vou entrar na seara do que aconteceria a ser, é. e isso não é história, né? É ficção. Mas. É muito difícil acreditar que uma vitória nas Ardenas seria tirado os aliados da guerra. Até porque eles já tinham né, um, feito um acordo com o próprio Stalin de que eles só aceitariam a rendição incondicional da Alemanha, né? Não, não ia ter negócio. Então. É, durante muito tempo as Ardenas acabaram tendo uma certa aura em torno dela, não que não tenha hoje, mas eu, eu tenho a impressão que já teve mais no passado. É, já teve eu, por mais exemplo, filmes, é, coisas. Não, não lembro tanto. É porque o, dia, o nome ajuda também, né? Tudo ajuda, né? A cooperação. O Spielberg ajuda. É o Spielberg. <laughs> então isso, essa pergunta quando você estava falando, eu estava pensando assim: se a indústria, a indústria do cinema soviético fosse influ, influenciar tanto quanto o americano, talvez a gente estaria falando disso sobre Stalingrado e outras coisas, né? Sim. Porque isso é muito importante. Livros e filmes e tudo mais, né? E, assim, é... eu diria também, que... E também a Guerra Fria que vem logo em seguida, né? Ah, não, claro. Como é... você começa a demonizar o outro lado, você não vai elevar essas batalhas, é, né? É, e o Brasil, politicamente, teve sempre alinhado com é. os Estados Unidos dentro desse período é. e tal. E aí, é... boa parte do foco do meu livro é no pós-segunda guerra, né? É, Porque... E aí, e esse pós? Como, como foi construindo esse mito então? Em que momento que alguém tem essa ideia ou é uma, são várias coisas que vão juntando? É uma confluência de fatores, mas eu diria que tem alguns sujeitos, alguns indivíduos que foram os principais responsáveis por isso. Quando eu tive a ideia de fazer essa pesquisa, eu achava que eu sabia a resposta. É, é, você usou a palavra pesquisa, acho que é interessante mencionar também para o público que é o não é achismo, né? No, não, não é que o não é que o Ickles um dia acordou e falou vou é. fazer o livro do e Isso é fruto do doutorado dele. Ah, então assim, é, é, talvez seja interessante mencionar isso. E é esse, que o Ickles é humilde e não falar. E isso. esse interesse vem por causa de toda essa mitologia que a gente foi criado em cima. Sim, porque querendo ou não, é, talvez o pessoal me veja aqui fa fazendo críticas à, à mitologia do D&D. Dizendo que, calma lá, gente, não foi tudo isso. O pessoal pode estar tá achando que eu, tipo assim, que eu odeio tudo, que é. eu sou o Ranzinza chato que vem aqui só. Não, o Ranzinz é você. Não, tá, tá. Não, ok, eu admito. Mas assim, que eu sou o cara que veio aqui estragar o que os outros gostam, sabe? Entendi. Ah, sabe esse filme que você gosta? É uma bosta. Não, eu não tô aqui pra isso. Por quê? Eu gosto do Resgate do Ryan. É um filme que eu adoro. Também. Call of Duty Os de Segunda Guerra eu já joguei várias vezes. Band of Brothers, of Brothers é a minha vezes. série é. favorita. É. De todos os, os gêneros que você Pacific, puder imaginar. Você gostou também? Eu gostei. Gosto menos, mas ainda Não, gosto. Eu, gosto. Eu passei a gostar mais com dela com o tempo. A primeira vez que eu vi eu fiquei meio assim. depois. É. Até porque eu usei também como fonte, por um trecho curto desse livro, as memórias do Eugene Sledge, que é um dos três caras de, de, de Pacific. É aquele então, cara que invade Okinawa, que tá lá na lama, puto da sim. cara, que é o. que atua <laughs> no morteiro, que depois ele volta para casa e tal. Ele, o livro de memórias dele, inclusive, é um dos melhores que eu já li, assim, de ex-combatentes da Segunda Guerra. Ele é bem, bem legal mesmo. cara é um livro pesado, tudo, né, então, mas Então, pelo fato de você gostar, você foi se afundar em pesquisa Sim. porque você gostava muito do assunto. Sim, porque é aquela coisa. Você pode ser, ter senso crítico em cima do que você gosta. Mas, claro. Ao invés de ser o cara que defende tudo cegamente porque, ah, não fala mal do meu joguinho. Não é assim. É. Né? Eu posso jogar, gostar, me divertir horrores... E ainda assim criticar que é uma peça de propaganda, que é chauvinismo, Exato. que é isso e aquilo, sabe? As duas coisas podem coexistir. E quando eu comecei essa pesquisa, eu achei que eu tinha resposta. O mito do dia D começa nos anos 90, no aniversário dos 50 anos do, do dia D. Mas não, na verdade começa... Ela tem alguns momentos antes, mas o pontapé desse, da escala que a gente tem hoje do, de como as pessoas olham o dia D, como esse grande dia... É o aniversário de 40 anos, em 1984, com a, o que a equipe do Ronald Reagan fez nesse aniversário. Antes de chegar nele. Quarenta, eu, 40 anos de Dia D. Do Dia D. Mas antes de chegar nele, assim, só. É, para eu falar que o pontapé inicial do mito, na né, escala que ele tem hoje, começa em 84, eu tive que olhar o que veio antes. Então eu foquei em duas coisas principais: que é cinema e. Como presidentes dos Estados Unidos lidaram com a retórica do dia a dia. Tá. Então, né, não é esfera política, é esfera cultural, principalmente. Eu poderia ter ido atrás de outras coisas, literatura e tal, só que, assim, eu peço a compreensão das pessoas que eu sou um pesquisador brasileiro que não tem dinheiro para viajar para os Estados Unidos pesquisar em arquivo lá. Então... E um filme tem um impacto muito maior, né? É, ele chega, chega a milhões de pessoas. É. Então, é, eu penso, né, que. E os professores que já leram meu trabalho concordam que com o material que eu tinha já dava para fazer essa afirmação. Mas claro, como dizia um professor meu, todo trabalho de história está fadado a ser superado. Se um dia alguém quiser dizer que eu tô errado, apresente claro. tá presente fontes e é. vamos debater, de boa. Mas assim, qual foi a minha leitura desses 40 anos? Nos primeiros anos do dia D, você praticamente não tem comemorações de aniversário. Os normandos ainda estão lidando com a, toda aquela destruição, as mortes, eles não querem, sabe, ficar Relembrando, é, comemorando... E, e alguns... Teve alguns adversários inclusive, que os franceses focavam em tentar emplacar uma narrativa de que nós nos libertamos. Ai. Com a ajuda dos aliados. Mas nós, franceses, libertamos a França dos fascistas e tal. Teve... Tentaram emplacar isso no começo, não durou muito. E nos Estados Unidos, não, não tinha muito essa coisa de... Ah, eu já dei, olha a glória dos nossos soldados que se sacrificam, não sei o quê. Porque a galera tava... Primeiro, cansada da guerra... E segundo, sofrendo pelas pessoas que morreram... É. Tem uma cidadezinha na Virgínia, se não falha a memória... Chamada Bedford... Que é a cidade que proporcionalmente mais perdeu gente na Batalha da Normandia... Quando eu digo mais perdeu gente... eu tô, assim, Não estou falando de números gigantescos... Foram tipo 34 jovens de, de Bedford morreram... Uma no, cidade pequenininha... No, no dia D e nos dias que se seguiram... Só que é uma cidade muito pequena... É. Então todo mundo na cidade conhecia um ou mais pessoas que morreram no dia D... Então, sabe, vai querer falar de é. glória com, com a galera de Bedford, gente que perdeu filho, amigo, vizinho. Então, leva os, os aniversários do dia D, as cerimônias na Normandia, elas começam muito modestas e elas vão crescendo com o passar das décadas. Né? A, a primeira comemoração um pouquinho mais significativa que teve lá, pelo menos que eu achei informação sobre, é um aniversário de 20 anos. Mas não é nem tanto pela cerimônia em si, é porque a CBS fez um especial do aniversário de 20 anos do dia D e levou o Eisenhower para a Normandia. O Eisenhower já tinha sido presidente, acabou os dois mandatos, aí eles foram lá em 64 e fizeram um especial. Walter Conkright, que era um jornalista bem famoso da época, é, entrevistando o Eisenhower ele e tudo mais. Ele andando de jeep pelas Sim. praias. Tem foto até dos dois no jeep e tal. É. É. E e aí aos poucos essa a impressão a narrativa em torno do dia dela vai é, crescendo só que antes de Reagan eu acho que o, o momento assim que o dia d deu aquele o mito do dia d deu aquele sinal de vida né a criança chutando na barriga Sim. foi em 1959 quando Cornelius Ryan que era um jornalista irlandês lança o livro o mais longo dos dias que vendeu horrores. eu não entrei muito na seara do livro porque como eu não tinha muitas fontes para trabalhar com essa parte literária é. os dados do livro eu pensei é melhor não entrar muito nisso do que ficar inventando o da bunda né não, não se faz isso uma pesquisa histórica então mas o que a gente sabe é esse livro deu origem ao filme o mais longo dos dias lançado em 1962 com o roteiro escrito pelo Cornelius Ryan que ele acha chato o mas que o, filme mas, sim. É, o é. filme mas eu acho o melhor filme sobre o dia d que tem Cara, eu preciso ver. É, é, é Por que porque as pessoas acham chato e não fez sucesso Estados Unidos? Porque os franceses falam francês os alemães falam alemão, ah, entendeu? Entendi. É isso. Mas ele é um filme que é considerado clássico. E durante anos foi o filme definitivo sobre o dia D. É... Ele é heróico, ele tem uma pegada heróica. Ele é mais. Ele é menos preto no branco. Tá. É, é, é. Assim, ó, tem um outro diálogo que ah, as pessoas vão lembrar desse dia. É, o John é um Wayne falando. Ah, né, do... Tem tá. um, Tem um também um. Eu não lembro se é o Homer ou se é outro general alemão também falando que, ah, esse dia vai, né? Vai ser um negócio. E, e se eu não me engano, é bem num diálogo que ele tá falando com outro cara de tipo assim, ah esse grande dia que vai acontecer aqui o Hitler tá dormindo sabe entendi aquilo do negócio dele tomar remédio e tal mas ele assim, ele é um filme a proposta dele eu acho interessante porque ele tenta ter uma cara documentário assim ele tem algumas poucas cenas de batalhas reais de cenas reais nem batalha tipo sei lá os nazistas marchando em algum lugar e tal e, só que o filme foi filmado em preto e branco para parecer filme antigo ah tá e eles pegaram várias estrelas da época, o John Wayne, o, o Acho que o Gregory Peck tá também. O, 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 dá uma olhada. O, o Sean Connery novinho é, faz o o, de o, o cara da gaita de foles é o Sean Connery. Porra. É, ele começo de carreira, o Richard Burton, que era uma estrela para época, ah. o Henry Fonda, enfim. Só é, eu não gosto do filme porque eu gosto mais de narrativas focadas em personagens que são a âncora emocional do filme. Então é você ver a história pelos olhos de um cara ou um grupo pequeno, porque eu acho que isso... Eu gosto de, de que o filme me faça ter empatia pelas pessoas. Sim. E como o Mais Longo dos Dias tenta ter uma cara documental e mostrar todos os lados, não... tanto que teve, tipo, cinco diretores, teve um cara filmando Sim. as cenas alemãs, outro filmando os americanos, um cara filmando todas as cenas externas, foi um grande esforço, assim. Então, como ele tenta mostrar tudo e o filme acaba meio... É que o filme acaba do nada. É que o... Tipo assim, mostra a invasão... Das praias, mostra um pouco ali, um pouco aqui, um pouco ali. É, tomamos negócio, tal, não sei o que, acabou. É é. Então, como ele não tem esse foco em poucos personagens que eu possa acompanhar, é porque o meu tipo de filme é esse. Quem gosta de um filme que é mais olhar de cima, com menos foco em personagens, vai adorar o filme. Tipo, sei lá, Dunker, que tem uma abordagem mais do evento e menos de personagens também. Tem muita gente que gosta. É um filme longo, tem umas três horas, se não me engano. Mais. Ah, eu acho que até mais, né? Eu levei dois dias pra ver porque eu tava... <laughs> É, porque eu invento de assistir filme de noite, né? Aí o som não tá vindo. É um filme que não tem um puta ritmo, né? Então. Ele tem um pouco desse louvor, mas é uma coisa ainda modesta. É mais um reconhecimento de que essa batalha foi importante. E foi mesmo. Como eu já falei várias vezes aqui. Foi. Mas ainda não é o dia de Salvador do Mundo. É só. Foi uma batalha importante. Ok. Só que aí depois. Vem guerra do Vietnã aí a sociedade americana começa a ficar dividida em relação às forças armadas a, a louvor aos militares e às batalhas e, e a gente também tem que entender que esse filme ele sai num contexto que eu considero que é a era de ouro dos filmes de segunda guerra que é entra nos anos 50 e começo de 70 tinha muito filme de segunda guerra vários clássicos, né? Canhões de Navarone é. Desafio das Águias Batalha das Ardenas, Batalha da Inglaterra tem filme sobre... Patton, Patton também, que é dos anos 70 é, cara, é muito filme. os Doze Condenados, entre vários outros. Então, é, ele é um filme clássico. Bota o dia de no mapa pro grande público, mas é um de muitos filmes clássicos daquele período. E antes dele, em 1956, saíram dois filmes. Mas desses dois filmes, eu só analisei um no livro porque um deles é um filme muito desconhecido muito que cool. não, não fez sucesso. Eu, eu, inclusive, eu nem consegui encontrar informação se esse filme foi pro cinema ou se ele foi direto para TV. Eu nem consegui encontrar. Que é um filme chamado Screaming Eagles, que em português eu acho que é Ninho das Águias. Mas esse é um filme muito pequeno, com um monte de ator desconhecido, que depois fez sucesso na TV americana. Mas tem um outro filme, esse sim, que recebeu mais investimento, que se chama. O título em inglês é esse eu falei no livro, né? The Day, The Sixth of June, que no Brasil, o dia D só. Só que esse filme, como eu falei, ele recebeu um certo investimento, ele. Você tem um design de produção muito bacana, os veículos, os informes, os cenários, tudo muito bem feito. Até porque a gente tá falando de um filme que saiu 11 anos depois da guerra, então é tudo coisa é. recente ainda, né? Mas é um filme em color scope, que era uma técnica para fazer filme widescreen naquela época. E ele é colorido, é um filme de 56 colorido. Então, porque era uma época em que o cinema Tava começando a ficar com medo da TV, tipo, ah, a TV vai roubar os espectadores. A gente tem que fazer, trazer coisas que a TV não faz. Uma delas é filme colorido mas era caro então só quando tinha um estúdio ali bancando né só que esse filme apesar de se chamar o dia D o dia D ele é coisa de terceiro ato assim ele é é um romance basicamente é um triângulo amoroso e de uma britânica que ela tem um um rolo ali com um oficial britânico que vai para guerra aí vem um americano aí ela fica sabendo que o britânico morreu ela começa a ter um caso com o americano depois o britânico volta que ele não tinha morrido e os dois acabam tendo que invadir juntos a, a Normandia. Os dois caras, né? E meio que daquela de quem será que ela vai ficar e tal. É, assim, é um filme bem água com açúcar. E tudo que envolve o dia D, quase tudo ali, é fictício. Entendi. E é até interessante você pensar que... É um filme sobre... O dia D que não tá preocupado com as particularidades históricas do dia D. Essa preocupação parece que começa a vir depois do livro do Cornelius Ryan, né? Por quê? Eles vão invadir uma praia, que eles mostram no mapa. É um mapa que não tem nada a ver. O mapa é bem esquisito, não tem muito a ver com o da Normandia. A praia não tem nome. A força que está invadindo a praia é uma Força Especial 6 que nunca existiu. No filme, essa Força Especial 6 é um pequeno grupo que vai invadir uma praia antes da invasão começar para tomar, vai destruir uma, uma peça de artilharia que teria na praia. Aí parece uma mistura de Point do Walk com uma. uma, uma eles gravaram numa praia na Califórnia, tá? a praia nem é tão parecida assim. Então é uma força que não existiu numa pré-invasão que não aconteceu, tomando uma Com bateria que não existia. Que não é. é, então assim, tudo, quase o tudo o romance dele. É, o que ah. interessa ali é o romance. Aí o no final do filme, o, o americano se fere, mas eles conseguem tomar a praia e aí o britânico anda por uma parte que tem campo minado. Eles ainda, avisam, oh, não anda é aí que a gente não limpou as minas ainda. Aí, ele vai, anda e morre. E daí o. Cara, que triste, velho. Não, aí ela encontra o um americano no hospital e ele fala pra ela, não, é melhor você ficar com ele, eu vou voltar pra minha esposa lá nos Estados Unidos. E aí ela finge que ele não sabe que o cara morreu. E aí ela, ah, não, é, é verdade, vou ficar com ele, ela não conta pra ele que o cara morreu. É, então, assim, é um, é um triângulo amoroso, basicamente. E o, o, o americano tinha uma esposa? Sim. Ah, é, tá. Inclusive, esse é um dos méritos que eu dou pro filme: que os soldados estão o tempo todo falando abertamente sobre as esposas, as namoradas que eles estão traindo, que é uma coisa que aconteceu o tempo todo. Tem um capítulo, é um dos capítulos que eu mais gosto do livro, se chama O Soldado Real. Que eu tentei pegar relatos desses combatentes. Não é aquela coisa do filme dos caras com a fotinho e escrevendo cartas. Sim. E... Não, assim, é. O pessoal atribui muitos valores e coisas aos soldados que no fronte de batalha às vezes eles não estão nem pensando, não estão com isso na cabeça, sabe? Tipo, ai, ah, ele morreu, nosso soldado Messias que morreu para redimir os pecados da nação pelos valores da liberdade, não sei o quê. É. Aí você pergunta para soldado, tipo, faziam pesquisas entre os soldados na época, sabe por que você que está lutando essa guerra? Não. Alguns vezes não sabiam explicar direito porque que eles estavam lutando. O que normalmente muitos deles respondiam é tipo assim: Ah, os, os, eu, eu foquei na Europa, né? Sei. Ah, os caras se aliaram aos japoneses, os japoneses cara a gente, então a gente vem lutar com os caras. E tipo, é isso. Não tinha uma grande sofisticação. Isso é uma coisa que anos depois a galera empurra nos soldados e que os discursos políticos até na época queriam empurrar para a população ah. para dar um verniz de glória para o pessoal se alistar e, e, tal. e tem também o fato de que começa a se saber mais sobre as atrocidades no nazismo né ah, tá. que naquele momento não eram tão é, conhecidas não, não tinha aparecido ainda sim depois que isso aparece fica mais fácil tu. tem um discurso é. ah foi por isso que então é, estava lutando é, é por isso que a gente estava aqui é mas é. O, eles não eles não, não libertam a Normandia para libertar um campo de extermínio de não, judeus eles não. nem sabiam que existiam naquele momento eu vi uns cartazes, uma, umas peças publicitárias, quando eles... quando Depois que o, que o Japão bombardeia Pearl Harbor, você vê os japoneses como eram né, retratados, né? Uhum. É, eles, eles, os pôsteres de guerra mostrando os japoneses pareciam uma mistura de um, era, um asiático coisa... com um macaco. É, assim, ele, né? Eles amarelos, com Amarelo, os Amarelos, os dentões gigantes, é, é, Era uma coisa bem é. grotesca, assim. E... Você estava falando... Do, do filme, né? Desse ah, não, filme? Eu ia mencionar que é isso que, uh, que a gente está falando aqui de que tentaram emplacar a ideia de que não, a gente invadiu para libertar os judeus, acabar com o holocausto. Eu também falei um pouco disso no livro, de tá. que isso aí é, não, não procede e fala um pouco do antissemitismo que tinha nos Estados Unidos também e tal, naquele capítulo sobre o mito da boa guerra. Então assim, a gente tem o Screaming Eagles 56, que eu, não, eu nem cheguei a mencionar ele no livro, é um filme realmente muito pequeno e desconhecido. O dia D, esse de 56, que meio que caiu no esquecimento, mas na época foi um grande investimento. Não conseguia achar dados de bilheteria, porque se a galera for na Wikipédia, tem um dado lá. Mas ele é um dado, tipo assim, que saiu de uma revista, que é um dado incompleto. Não é confiável. É, não. Tipo assim, é de uma edição da revista, mas não é incompleto. Então. Não é a bilheteria total. Se fosse a bilheteria total dele, teria sido um fracasso, mas aquilo não é a bilheteria total. E eu encontrei em algum lugar a informação de que ele até tinha sido um dos filmes mais vistos daquele ano de 56. Então, se não faz sentido aquele dado que está lá na Wikipedia, porque a Wikipedia tem a fonte. Sai da revista tal, edição Sim. tal, do ano tal. Só que eu não encontrei essa fonte online. Se eu não encontrei, eu não vou citar. Então, é, não achei dados de bilheteria, mas foi um grande investimento. Aí, de 62, tem Mais Longo dos Dias. Depois, o Dia D não, não ganha nenhum grande filme, nada. Até 1980, com um filme chamado Agonia e Glória. É, o título original dele é The Big Red One, que é o apelido da primeira divisão de exército dos Estados Unidos, que invadiu a praia de Omaha junto com a 29 ª E o. Vou até fechar que não tem mais anotação nenhuma aqui mesmo. O, esse filme, eu acho ele muito interessante porque ele é um filme que foi diri dirigido por um veterano do Dia o Samuel Fuller, ele era um cineasta, roteirista, diretor e tal... Ele era um dos caras que tava com o general George Taylor... Quando ele falou aquela frase do... Ah, só tem os dois tipos de gente na praia... Os que morreram e os que vão morrer e tal... Ele tava junto... Ele até descreve... Um, um, como é que ele, foi a situação que ele chegou lá com o general... O general ofereceu cigarro para ele... tá? E, e é interessante que você pense assim... Você fala... Ah, dia D, glorioso, sacrifício, os heróis, não sei o que... Um filme dirigido por um ex-combatente que lutou no dia D na Praia de Almaraz, você pode pensar assim, pô, vai ser um filme que vai louvar bem, né? O, é. o cara vai encher a própria bola da divisão dele e tal. E não. Por quê? Justamente porque ele é um cara que lutou, ele não quer pieguice no filme, ele, sabe? Ele Inclusive, ele criticava horrores filmes de guerra, dizendo que tinha um monte de clichê, Ah, sempre tem o um cara que vai morrer, vai chamar pela mãe, <laughs> e aí o público se emocionar, sabe? Ele não, não gostava desses clichês. E esse filme acompanha a primeira divisão desde quando eles desembarcam no norte da África. Aí mostra lá a Batalha do Passo de Casserini, fica um tempo na África. Depois mostra eles na Itália. Depois mostra eles no dia D. E o filme vai terminar com a libertação de um campo na Tchecoslováquia. E aí você pensa, tá? Como é que esse cara mostra o dia D? É uma cena de uns 10 minutos, talvez menos, que mostra, tenta dar uma, uma noção de que foi uma carnificina. Mas ela não fica do não fica dando verniz de heroísmo naquilo, porque assim, eles estão num barco, prontos para ir para desembarcar nas praias, até eles filmaram essa, boa parte do filme em Israel, inclusive, é, o Desembarque foi filmado em Israel e tal, eles, tipo assim, estão no barco, a poça, porque assim, cada soldado ali recebeu um número. Por quê? Porque eles vão chegar na praia e aquele pequeno grupo ali, liderado pelo sargento, é o um personagem que não tem nome, é só sargento. O, o Fruller disse que assim, ali não tem nome, porque ele tá ali para representar todos os sargentos, Ranzins e por aí vai. Então eles vão chegar ali com o um torpedo Bangalore, que é um negócio que tem no resgate do Ryan, tem nos jogos de GD também, que é um, é um torpedo que é um monte de cano. Que você bota ali, estoura, abre o arame farpado pra galera conseguir passar. Por que, que tem esses números sorteados? O, o número 1 um é o que vai primeiro. Se ele morrer, vai o 2. Se ele morrer, vai o 3. E a cena do dia de isso, eles estão ali debaixo daquele dick, daquele monte de terra, manda de tiro e tal. E Fulano, vai lá! O cara vai com uma hora que o tiro morre. Fulano, vai lá! E só no sétimo, oitavo cara, que é o personagem do Mark Hamill, que na época fez sucesso com os Star Wars, eles arrumam ah, chamar esse cara aí pra atrair público, né? Aí ele vai e consegue. Aí ele trava, ele congela, ele já tinha travado no começo do filme, aí o próprio sargento começa a tirar nele, do tipo, ou você vai ou você morre. Aí ele vai e estoura lá e com, consegue passar. Acabou e eles conseguem passar? Corta a cena, mostra os caras jogando bola, lendo o livro e o Dia de Não aparece mais o resto Ué? do filme, não é mencionado. Por quê? Porque para um veterano que estava na primeira divisão lutando desde o norte da África até o fim da guerra, que estava lá em loco, ele não está contaminado pela, pelo jeito como a gente olha o Dia de Hoje em retrospectiva. Ele não tem o um distanciamento e nem a influência política de quem tentou empurrar a narrativa do Dia de Salvador do Mundo. Entendi. Então é um filme super sóbrio, sabe? Claro, é, saiu nos anos 80, já tinha, ainda não tinha chegado o Reagan e esse é um dos argumentos que reforça é o meu ponto. Reagan, que Reagan? O que ele fez? Então o Reagan ele era um cara, ele era um lutou? presidente conservador, não, ele no Segunda Guerra ele trabalhou com com é, produção de propaganda de vídeo e tal, ele era ator, ah, é, radialista, era ator. De, enfim, e ele eu, eu achei um material que falava que o Reagan não lutou na Segunda Guerra porque ele tinha um pr problema de visão muito severo e eles não, asseriam, ele não passaria na inspeção, assim, porque ele enxergava mal. Não sei se é real ou não, mas é o que. é a narrativa que colou. O fato é que assim, o Reagan ele foi um presidente é, conservador, é que ele padrão que a gente ouve muito aqui no Brasil, liberal na economia, conservador nos costumes, Para essa galera o Reagan é, sabe, Meu uma Deus. divindade. Isso. Ele é Margaret Thatcher. E ele era um cara que, ao contrário de muitos democratas, ele insistia que, olha, o, a guerra do Vietnã é, foi uma guerra justa, porque foi contra o comunismo. A gente não tem que estar tá criticando os veteranos, a gente tem que abraçar esses veteranos, vocês lutaram por uma causa que era certa... E ele acusava o Jimmy Carter, que era o presidente anterior, o democrata, que não foi reeleito, o Reagan ganhou dele. Ele acusava mesmo na campanha de que o Carter era anti que os Estados Unidos cortou muita verba dos militares. Então ele era um cara que já apostava nesse louvor aos militares por ser uma pauta muito cara dos conservadores e tal. E ele ganha, ele é eleito, tá? Assume em 1981. E aí nesse momento a gente tem esse primeiro mandato do Reagan, um recrudescimento da Guerra Fria. Justamente porque o Reagan né, tinha essa postura mais conservadora, mais provocadora em relação aos soviéticos também. É ele que fala do Império do Mal ou não? Sim. sim. Sim, ele inclusive o cara que criou esse conceito de Império do Mal é o Anthony Dolan, que era um dos caras que escrevia discurso para ele, que escreve o discurso que ele lê perto de Omaha no aniversário de 50 anos. Eu falei um pouco do, disso ali no livro. E é o, se não me engano, é o Anthony Dolan que ele cria Sim. o conceito de império do mal, né? E... e nesse momento, em 1983, a gente chega no momento da Guerra Fria em que a gente chegou mais perto de uma guerra, uma possível guerra nuclear desde a crise dos mísseis. A gente lembra muito da crise dos mísseis, mas a gente não sabe muito desse episódio de 83. Foram dois episódios. O primeiro deles, é que os soviéticos derrubaram entre 31 de agosto e 1 de setembro de 83. Um avião da Korean Airlines saiu dos Estados Unidos para ir para Seul. Só que eu não sei o que aconteceu ali, Que eles tiveram que desviar a rota e estavam meio que in, já começaram a entrar em águas soviéticas, começaram rumo ao território soviético e eles estavam indo reto é, em direção a umas bases soviéticas de submarino nuclear, etc. E aí eles viram aquilo, tipo, é um avião comercial mas a gente não recebeu nenhuma informação aqui desse voo, Nesse voo não está autorizado, ele está invadindo um espaço que ele não pode, e os americanos tinham histórico de mandar é, aviões espiões para fotografar a base. Né? É pegar um exemplo aqui da cultura pop, aquele filme Pontos Espiões, do Spielberg, tem lá um, um piloto americano que a nave dele cai, porque é derrubada pelos soviéticos, porque eles sabem que é um avião espião e tal. Então eles pensaram, eles adaptaram um avião comercial para espionar a gente. Mandaram caça e derrubaram. Morreram 269 pessoas nesse uhum. voo, que era um voo comercial. né? E aí a, so a União Soviética levou uns dias para admitir e tal. E aí o Reagan começou a já cutucar na ferida. Né? Dia 5 já estava fazendo discurso dizendo que foi um do crime contra a humanidade. Ele chamou o massacre da Korean Airlines. E começou a né, espezinhar ali os soviéticos. E isso, nessa época a União Soviética era governada pelo Yuri Andropov, que era um ex-agente da KGB, era um cara. Assim, um pouquinho mais linha dura do que que viria depois. Quer dizer, vem o Konstantin Chernenko depois dele, fica um ano, morre e vem o Gorbachev, né? O Gorbachev já foi um, era um cara mais. É, não tão linha dura assim. Tanto que ele vem com Perestroika, Glasnost... É toda aquela abertura. E o Andropov nessa época estava doente, tava de cama e tudo, assim. E, é, e aí depois disso, né, isso, isso cria uma celeuma e tal. Só que aí em novembro a OTAN vai fazer um exercício na Europa um exercício que eles chamaram de Able Archer 83, né? Able Archer 83, que era comandado a partir da Bélgica, que era meio que um treinamento para guerra, tipo um treinamento da OTAN caso a gente se a gente entrar em guerra com o Pacto de Varsóvia, União Soviética, como é que vai ser? Então eles estavam treinando códigos, treinando movimentações, e, e assim eles mandavam, eles falavam no rádio abertamente para os soviéticos ouvirem que era treinamento para não dar nenhum não dá nenhum chabu ali, né? Só que qual era o problema? Os soviéticos, eles tinham um, um plano assim: ó, em caso de necessidade de a gente ter que invadir a Europa, uma das possibilidades, um dos planos que a gente pode botar em prática é fingir um exercício militar e depois começar a juntar tropas na fronteira, fingindo que é exercício, e ir pra cima e pegar de surpresa. Se um dia a gente precisar invadir a Europa, essa é uma das coisas que a gente pode fazer. E aquele exercício, o Able Archer, ele foi um exercício meio fora do comum, que eles estavam treinando códigos novos, tinha mais movimento de... Parecia muito sério. Mesmo eles dizendo no rádio que era treinamento. E os soviéticos ficaram apavorados. Esse cara, isso, eles estão passando a perna na gente. Eles vão invadir a gente. E isso meses depois do, da derrubada da Korean Airlines. Sim. E aí os soviéticos começam a mobilizar tropas na Alemanha Oriental, na Polônia, e eles chegaram até a armar aviões com mísseis nucleares, Caramba. já preparados para entrar em guerra com a OTAN. Aí teve um oficial americano, esqueci o nome dele, alguma coisa, Pyrrhot, que ele, ele percebeu o um movimento soviético e caiu a ficha dele, cara, vai dar merda, vai dar merda, eles não estão acreditando que isso é um exercício, e ele começa, tipo, não, não, vamos parar com isso aí, vamos parar, aí uns dias depois, acho novembro, ainda em novembro, se não me engano, eles encerram o exercício e a coisa vai esfriando, mas assim... Foi quase... Se a OTAN continuasse, tipo assim, ah, foda-se que eles estão se armando, a gente já avisou com o exercício. Eles que se foda, se continuasse pressionando, a gente poderia ter tido uma guerra nuclear tanto que, em, eu acho que foi 2013, 30 anos depois, foi liberado um documento que era um discurso que foi escrito para a rainha Elizabeth ler, informando aos britânicos sobre o começo da Terceira Guerra Mundial, não com essas palavras, né, uma guerra, mas não, e pedindo resiliência aos britânicos. Já estava pronto o discurso para ela ler. Só que felizmente não, não deu certo. E, e isso, em 83. E, né? te, e teve também aquele que originou o filme Jogos de Guerra também. Eu não lembro desse filme. De, uma, de um erro de, de alguma coisa que chegou no computador que o, o, a Rússia tava. A União Soviética estava... É, mandando um míssel nuclear e os caras quase mandam de volta. Você assistiu esse filme? Não, Como? não assisti. Acho que é o Matthew Broderick que é alguma coisa assim, que quase rolou uma Terceira é. Guerra por causa de um, um erro de. É, teve foram... um caso desse na União de Soviética de uma falha no ah, é? equipamento Sim. soviético que indicou que tinha um míssel vindo. E o protocolo é responder. Claro, a então, volta. Foi, foi isso, Só mostra que, tudo isso. É. E é um moleque que, um, um, que, que consegue mostrar pra eles que era um erro, alguma coisa assim. É, eu não sei se esse filme, eu não vi o é. filme, não sei se é baseado. Depois no vem e me fala se é, se Ma é mas verdade. Mas teve, era o... Esqueci o nome do cara, era um oficial soviético que era responsável. O documentário ali pelo sobre esse oficial soviético, inclusive, chama The Man Who Saved the World. É? é uhum. ele, ele foi o cara que, tipo assim, não. Calma. Não, isso aqui é. não, não faz sentido. É aquele cara que, assim, o equipamento... A tecnologia tá me dizendo é. que nós estamos sendo atacados. Mas a gente precisa olhar o contexto. Esse ataque nem faz sentido. Então segura a onda, a gente não vai revidar. E, e era erro. sabe? É, imagina, ele sabe? aperta o botão... E, e ele... é, é meio assustador quando você pensa que tá o destino do mundo é. pode estar tá na mão do bom senso de uma pessoa. <laughs> e agora, né, cara? Cara. Saca? É, então esse, esse, essa época foi uma época muito tensa e o Reagan tava tentando se reaproximar da OTAN porque ele insistia que ah, o Carter enfraqueceu, o Carter era, foi visto por, pelos críticos como um presidente fraco. E o Reagan insistia, não, o Carter é um presidente fraco que não investe nas forças armadas, corta orçamento de militares. O a OTAN quer uma liderança forte. Os nossos e... aliados da Europa querem que nós sejamos fortes. É com ele também começa o papo de guerra nas estrelas ou não? Sim, é? sim. É no período do Reagan. De se, se fortalecer também dessa guerra. Do... Sim, esses esse programas... Seria um, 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 um laser um anti-mísseo balístico em satélite, é. no espaço, em satélites. E aí, o que aconteceu é que... Aliás, acabou... eu, eu Desculpa, só te interromper. Ontem é, estreou, porque pelo menos eu vi ontem na Netflix, uma bomba e a Guerra Fria, né? Não sei, não sei se vocês viram isso aí. Não, tô por fora. É, acabou fora, de estrear não. e eu assisti os dois primeiros episódios ontem. Fala sobre a criação da bomba e a Guerra Fria como um todo, assim. E assim, o Reagan estava querendo reafirmar esses laços, e bom, o aniversário da Normandia é comemorado na França, a França ah, é membro da OTAN, então aproveitou. É, ele já tinha ido lá em 82 para a Europa, já tinha encontrado a Margaret Thatcher, já tinha encontrado o presidente francês na época, que eu não lembro qual era, o primeiro-ministro japonês, e aí em 84 eles preparam um grande aniversário para dia não dele. Não já era o Mitrehan, não? agora eu não me lembro se o Mitterrand ainda era prefeito da... Ve lá, o, continue o, eu vou colar o, o Tuti, tá. é, se quiser o Tut vê também em 80 e... 82 foi quando ele foi lá a primeira tá, agora vez em 84 ele ele prepara um grande aniversário lá tá. e eles prepararam tudo nos mínimos detalhes assim é, ele, o, essa cerimônia elas iam começar mais tarde por conta do fuso horário para passar de manhã nos Estados Unidos eles convenceu os franceses a atrasar a cerimônia para passar de manhã nos Estados Unidos, ao vivo, do Reagan discursando. Fala, quem é? É François Mitterrand. Mitterrand. É, é Mitterrand então. Perfeito, seu francês, cara. Aquele Mitterrand. Não, eu falei Mitterrand. Mitterrand. François Mitterrand. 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 E aí eles eles preparam dois discursos. Um em Poldóquia, que é aquele penhasco, Sim. tem um monumento lá de pedra que... Eu nem trouxe foto disso, mas enfim. O... Ele faz um discurso lá, com veteranos dos Rangers que subiram aquele penhasco, presentes e tal, passando ao vivo na TV nos Estados Unidos. E depois ele vai com a Nancy Reagan, que era a esposa dele, para o cemitério de Coleridge-Sumair. Depois ele faz um discurso na Praia de Omaha. O discurso de Panduok foi escrito pela Peggy Noonan, que é uma jornalista conservadora que trabalhou com ele e escreveu alguns dos discursos mais icônicos do Reagan, foi ela que escreveu. Ela até hoje é ativa nos comentários políticos lá nos é. Estados Unidos e tal. É, e o de Omaha foi escrito pelo Anthony Dolan, então o de Point Walk, eu não vou entrar em detalhes do discurso está no livro, mas ele é aquele discurso de tipo assim, na verdade os dois, de certa forma, é, é louvar o sacrifício desses soldados porque, Porque eles, os caras eram americanos, trabalhadores que vieram para cá porque nós somos amantes da liberdade eles vieram aqui Defensor. libertar a Europa da tirania, sabe é, e aí ele usa isso para fazer um elo com o OTAN Hum. Sabe? Que a gente precisa continuar aliado, a gente precisa continuar lutando por esses valores e tal. Aí ele faz uma, uma ponte entre a tirania do nazismo, a tirania dos, dos comunistas hoje. Putz. Meio que, tipo assim, assim como os, voz, no, os novos. É, os nossos inimigos, inimigos né? né? Assim como nós estávamos juntos lutando contra o nazismo, agora uhum. nós estamos juntos contra os soviéticos. Eles até botam uma cena, nem foi a Peg que botou isso, ela ficou puta, mas botaram uma cena para a União Soviética no, no texto, do, no discurso, meio de tipo, ah, a gente está disposto a cooperar, sentar e conversar, e ela ficou putaça, assim, <laughs> tipo... Mano, pra quê pra botar isso, sabe? Se comprometer, botar isso aí. É. Acha o que tu vai dar um tchauzinho pro, pro urso e ele vai dar um joinha? Não é assim que funciona, né? E o discurso de Omaha... Ele foi mais focado, porque assim, o Reagan, ele às vezes trocava cartas com foi eleitorado com pessoas como, chegava na Casa Branca, o pessoal meio que dava filtrada, e na medida do que era possível, às vezes ele respondia às pessoas, né? E uma das pessoas que mandou cartas para ele era uma era Lisa Zanata, não lembro, o sobrenome dela era Zanata, que ela era filha de um dos Rangers que escalou o Point du mas ele já tinha falecido nessa época. E, eles, e aí, a comunicação dela com o Reagan, ela ficou em êxtase, né? Meu Deus, o presidente me respondeu, que da hora. E aí, o pessoal do staff, o Anthony Dolan principalmente, eles pegam esse material, com ela contando a história do pai dela, e fazem todo o discurso meio que em torno da história do pai dela, Para usar ele como exemplo do americano excepcional, esse, esse americano ideal, Sim. sabe? O cara que veio aqui, subiu esse penhasco tomando tiro, num, uma das ações mais brutais do dia a dia e não morreu, felizmente, ele sobrevive à batalha, né, mas então o discurso fica meio que girando em torno dessa história para pintar o uma, um arquétipo do americano ideal, o cara que vai para a guerra e luta pela liberdade, por isso, por aquilo, né? E inclusive nesse discurso ele fala que o Dia D é a história para acabar com todas as histórias. Que nem aquela frase a guerra para acabar, acabar, acabar com as guerras? Então, ele fala isso no no discurso. E cola isso no público cola americano. Cola pra cacete. É mesmo. Cola pra cacete. Isso foi, esses discursos fizeram um sucesso absurdo. Até críticos do Reagan admitiram que foram ótimos discursos. Tem gente que argumenta que esses dois discursos, essa programação do dia D, cravou a vitória eleitoral do Reagan na reeleição. Ele, 84 era o ano de reeleição. Ah. Ele não era bobo. A campanha oficialmente não tinha começado, mas ele já estava projetando claro, a imagem bom. dele. E ali ele consegue conquistar democratas com a perspectiva. Porque assim, a gente tende a olhar Estados Unidos como os democratas são à esquerda e os republicanos são à direita. É. Só que entre os democratas tem uma, é, ala, tem mais, uma ala mais conservadora, é. e nos republicanos tem uma ala mais, mais moderada, uma outra mais radical. Assim, é, tem essas nuances, né? E o Reagan consegue conquistar uma parcela desses democratas que não são tão antipáticos assim aos republicanos, a galera mais independente, os, os indecisos. Ele Sim. pega muita gente. E a vitória eleitoral dele foi tão absurda que o sistema dos Estados Unidos é aquele sistema de delegados, é, né? Que eu não não que dá que pra entender é, que negócio. Não é por, por voto individual. Pode ter Mas, mais voto e perder. É, no, no voto de delegado, a, a vitória do Reagan na reeleição foi a maior vitória eleitoral da história de um presidente nos Estados Unidos. Ele ganha em 49 dos 50 estados, ele só Cara. perde em Minnesota. E alguns analistas pontuam que essa, essa programação do dia D. Se não foi Pensada. só ela responsável, não, não foi a única coisa ah, que fez tá. ele ganhar, mas contribuiu porque ganhou. Tem um cara, até que ele fala assim: um dos analistas críticos ao Reagan, ele fala tipo, ó, até então o Reagan era presidente dos conservadores. Naquele momento ele vira o presidente dos americanos. Ah, entendi. E foi uma, um momento de coesão nacional, de você juntar a, na a nação em cima de uma história gloriosa do passado que está sendo usada como exemplo das virtudes que nós ainda temos e temos que continuar defendendo sentido. e isso inspira várias pessoas sabe quando muitos um caras foi Stephen Ambrose historiador que já já tinha uma longa carreira tal era professor da Universidade de, de Nova Orleans e tal e ele depois daquele... É ele já fazia tour pelo Dia D como guia turístico escambau, mas ele Naquele momento ali, ele disse, cara, próximo aniversário, 50 anos do Dia D, eu vou escrever um livro. para lançar no aniversário, vai vender que nem água. Dito e feito. Não deu hoje. Aí ele começa a pesquisar mais sobre soldados americanos, ele lança Band of Brothers. Se eu não me, não me falha a memória esse livro, é anterior ao do Dia D. E. Outro cara também, o Tom Brokaw, que era o jornalista e âncora, fica fascinado pelo aniversário do dia D, começa... É como os caras descobriram uma fonte aí de... Viu que os americanos se interessaram pra caramba no assunto e vão... Não, e outra coisa, é, no livro eu foco em como esse momento é, foi o grande pontapé inicial da construção do mito do dia D, mas não só isso. Ele, ele é também o pontapé inicial do da obsessão por Segunda Guerra... Que existe nos Estados Unidos ali entre fim dos 80, no, principalmente 90 Sai e metade dos anos 2000. Tá. Ele, e, os, e o aniversário de 50 anos do Dia D também contribuiu, mas o pontapé inicial na nostalgia da Segunda Guerra é esse momento. Até porque anos depois acaba a Guerra Fria, e aí um monte de narrativas sobre a Segunda Guerra começa a aparecer. Por exemplo, tinha gente que lutou na Segunda Guerra do lado dos soviéticos e que tinha várias críticas ao regime, mas não podia publicar a memória Sim. fazendo certas críticas. Então muitas dessas críticas, desses livros de memórias de combatentes soviéticos saem depois do fim da União Soviética. Na Alemanha, a Alemanha se reunifica. No lado oriental se construiu a memória de que nós lutamos contra os nazistas, né? O nazismo, o fascismo é o grande mal da humanidade. No lado da Alemanha ocidental, primeiro durante anos se cunhou a memória de que, olha, nós fomos vítimas também. Olha os bombardeios aí, olha gente agentes aliados né? Os soviéticos entraram aqui, estupraram várias mulheres, os aliados ocidentais também, todos os aliados é. estupraram mulheres alemãs, mas os soviéticos, os dados que. Os dados são muito discrepantes. Tem gente que, O sal Anthony Beaver fala que pode ter sido até 2 milhões, mas tem críticos ao Beaver que, que dizem que pode ter sido na casa de, sei lá, 600 mil. Mas ainda assim, é coisa para caramba, por mais que tenha discrepância. E, então os alemães, é tipo assim, não, nós também somos vítimas. Por quê? Como é que você concilia uma memória nacional em torno de um genocídio que os, a sua nação cometeu, é. um monte de gente ali participou ou no mínimo era cúmplice ou sabia até não podia fazer nada mas sabia um grande sentimento de culpa. Como é que você concilia sentimentos de unidade nacional que são importantes politicamente numa nação de perpetradores né, ou, ou pessoas que estavam coniventes? Claro, isso também é uma narrativa porque, né? De que ah, os alemães eram todos, porque nem todos eram. Você tinha resistências internas ao uhum. nazismo dentro da Alemanha, né? o movimento Rosa Branca, tudo. Mas é, eles tinham que lidar com essa, com essa culpa. E tal. Então eles, não, nós somos vítimas também. E é só lá para os anos 70, mais ou menos, quando Willy Brandt vira o chanceler na Alemanha Ocidental, que foi o primeiro chanceler de esquerda da Alemanha desde a República de Weimar. Esse cara começa a abraçar a culpa alemã do tipo, não, a gente tem que fazer as pazes com esse passado, a gente tem que, sabe? A gente não pode fugir dessa culpa, a gente tem que falar disso nas escolas, a gente tem fazer que... museu é, não sei o que. Aí ele, vi, ele viaja para monumentos, holocausto. Ele, tem... ele se ajoelha no, no, no memorial no ah, Varsóvia, é. em Varsóvia, em desculpas... Então ali, a, o, o, o que a gente vê na Alemanha hoje, de uma nação que encara que culpa, esse, é. pa, esse passado de peito aberto, Começa principalmente nos anos 70. Claro que antes disso tinha as pessoas tocando no assunto. Mas é quando o chanceler toca o barco. É que, né? Então, aí beleza. De um lado você tem essa coisa. Primeiro é, somos vítimas, depois somos culpados. No lado ocidental, vencemos o nazismo. No lado oriental, desculpa. E agora a Alemanha unificou. E agora, o que você que é. faz com esse conflito de memória? Então, é, esse fim da Guerra Fria, ele, ele chacoalha muito as narrativas e as memórias sobre a Segunda Guerra. Ou seja, como as pessoas lembram. Uma coisa que é importante citar aqui. Quando a gente fala em memória, a gente não tá falando de lembrança individual. Tipo, o processo biológico que o teu cérebro é. faz para lembrar de uma coisa. A gente tá falando de memória como uma coisa social um e coletiva. Mom... É, é, aquela... a sociedade lembra desse é. jeito. E a forma como a sociedade lembra pode mudar. Claro. Porque a memória é você hoje olhando para ontem, para o passado. É. E é... então assim, é como você tava falando do Reagan, tinha aquele sentimento anti-guerra e tudo aquilo é do Vietnã e eles resgata uma Outra coisa de patriotismo que meio que tinha se perdido lá, né? Sim, tipo, recuperar, é, recuperar essa... Essa, essa coisa. Sim. Não, a gente é herói, leva a democracia e tal, que tinha sido arranhada, né? E isso funcionou de tal maneira que hoje em dia, tipo assim, você faz uma crítica. Lá nos Estados Unidos, tô falando, americanos fazem a crítica às Forças Armadas ou a uma invasão, lá, ah, invasão do Iraque, isso, aí, isso aqui não faz sentido, isso está né, sendo um crime, blá blá. blá. Você é contra nossas tropas? É. Não tem é. nada a ver uma coisa com a outra. É. Às vezes o, o movimento anti-guerra costuma ser mais a favor das tropas porque eles estão impedindo claro, que tô, essas pessoas deixe, vão é, morrer. que não vão morrer. Por uma guerra Exato. que nem deveria estar tá acontecendo. Porque é. o Iraque não tinha nada a ver com o setembro. É. Por mais que o Saddam fosse, né, com, perdão pela palavra, um grandissíssimo de um filho da puta, com certeza. mas, assim, o Iraque poderia então, se resolver. Sabe? Deixa eu entender... É... Ronald Reagan, agora eu entendi a importância dele, desse, desse resgate, ajudou ele como figura política, ajudou toda uma, uma indústria do entretenimento, né? De, tipo faturar com isso pra caramba. Cara, eu era moleque, eu e meu pai, o que a gente assistiu em filme de Segunda Guerra, cara, era muita coisa. E, e, e seriados, né? De, de, desde o. Do, do, do. Guerra e Água e Sombra. Qualquer. É? Guerra, Água e Sombra Fresca. É, é, não, guerra, guerra sombra, sombra e Água, e água Fresca. fresca. O, o... aquele famoso também, né? Que, porra... Fez um puta... Su... É, que era, que era, os caras que trabalhavam é, de enfermeiros, é, de médicos no... No, no MESH. Mesh. Ma, mas MESH era da Guerra da Coreia. Ah, é? É, Mesh é porque, era porque não é da, da minha da época, Coreia. mas eu achei que era da Segunda não, Guerra. MESH né, então, era da Guerra da Coreia. Não esquece, mas eu não assisti. É porque veio, veio também... Era, veio Inclusive, o episódio final de MESH, acho que até hoje é a maior audiência de, uma, de um Sério? final de série no, nos Pô, Estados Era famoso Unidos. pra caramba, né? É. E, assim, o... O aniversário de 84, de 40 anos, ele impulsiona muito essa narrativa. Do, ele dá o pontapé inicial no mito do Dia D que virou o jogo, salvou o mundo, e é o, a demonstração das nossas virtudes como americanos, o que a gente é capaz de fazer. E também contra os malvadões, né? Sim. Já, e dando aquela pouco no o, soviético. que né? Mas pensando em indústria do entretenimento, eu acho que o, de, o aniversário de 50 anos influenciou mais, ainda que ele seja bastante derivativo do de claro, 40. Claro, né? Ele, 50 é, anos, ele escalou, né? 50 anos é o aniversário que o Bill Clinton era presidente. Os veteranos, do dia deles, muitos deles tinham um pé atrás com o Clinton, porque na época da guerra do Vietnã ele foi contra a guerra. Ele não foi lutar e fez parte ali. Sim. Do... Foi Democrata? Então, é, então ele é tipo assim: ah, esse cara é um antiveterano que agora que tá na presidência vai fazer discurso elogiando a gente pra oh. ganhar, né, para não perder voto. Quer sabe? surfar. É. Alguns, até, com, alguns veteranos chegaram a conversar sobre a possibilidade de, tipo, de ficar em pé e virar as costas para ele no discurso, em protesto, por, pelas posições do Clinton no passado. Ele foi assessorado pra esse discurso pelo Stephen Ambrose, o Paul Fussell que é um veterano da Segunda Guerra, que depois virou acadêmico. Eu até uso um livro dele como fonte, um livro chamado Wartime, que é maravilhoso e enfim outros caras também e ele vai fazer esse discurso no dia D e lá nesse discurso né ele fala sobre ah, agora que ruíram as vigas podres do comunismo ele, não, agora a gente está num tempo mais de paz aquela coisa toda Mas né não podemos nos esquecer né, dos sacrifícios e tal e aí tem um ponto da, do discurso em que ele literalmente fala ele, tipo ele tem os veteranos ali né os veteranos estão aqui conosco e tal esses homens salvaram o mundo. E aí a galera começa a aplaudir no meio do discurso e tal. Então, você pode ver que o negócio vai escalando. Agora no, com Clinton, eles salvaram o mundo. É. O Stephen Ambrose, o historiador, já falava que o dia D salvou a Europa. Porque se não fosse o dia D, os soviéticos iam tomar tudo e a Europa viraria uma tirania comunista. Nossa. Só que aí, claro, assim, a gente poderia entrar numa outra discussão de que, claro, os soviéticos, se dependesse dos soviéticos, o mundo todo seria socialista, de é. um jeito que para os americanos todo seria capitalista. É. Mas uma coisa é você dizer que os soviéticos gostariam de tomar a Europa toda, e alguns até brincam, falavam, né, que queriam tal. Agora, outra coisa é você poder fazer. Stalin, com todos os defeitos dele, que são muitos, ele, em geral, cumpre os acordos que ele trata com os demais aliados, eles tinham, né... No, você não vê ali um ímpeto soviético de... Não, vamos continuar, vamos pra cima. Não. Em geral... Claro, é, a gente pode especular o que poderia ter acontecido, mas é aquilo que eu falo. Especular o que podia ter sido é ficção. Qualquer é. coisa que eu falar aqui é ficção. Por mais que eu tenha um background, qualquer coisa que eu falar aqui é ficção. Porque a gente pode analisar os dados que a gente tem. Em geral, os soviéticos cumpriram os seus acordos com os demais aliados. E também, apesar dessa vontade de espalhar o socialismo pela Europa já estavam bastante desgastados da guerra, né? Por mais que a batalha de Berlim oh. tenha invadido com 2 milhões e meio de homens e tudo mais, e o país estava devastado. É essa fala do Ickles aí fica a sugestão para você, pessoal da produção, vocês podem fazer um corte com duas vitrines. Um dizendo assim... A vitrine diz... Stalin era um homem de muitos defeitos. E a outra diz... Stalin <laughs> era um homem de palavra. Ah, pronto, é. Você... No, mesmo, no mesmo corte... É, tem, é, é o mesmo corte, só que com duas, é, duas capas corte de corte feito, feito assim, sob medida é, para todo mundo me xingar. Exatamente. <laughs> uh, enfim. Não vai ser pior do que um corte que rolou lá no Ciência Sem comigo e com o Victor. Como que é? Isso foi, foi tenso. assim Porque... É, no dia que a gente foi lá, eu falei do, do David Irving, que era um negacionista do Holocausto, que escreveu um livro para dizer que Hitler não sabia do Holocausto e quando descobriu o que estava acontecendo tentou impedir. Porque ele era um negacionista tá? Ah, tá. E aí eu mencionei isso, né? Aí eles pegaram a foto do Victor, não foi nem ele que falou, fui eu, botaram e tipo botaram na thumb assim: ah, Hitler tentou impedir o Holocausto. O que? Como <laughs> se ele tivesse falado isso. Sim. E tipo, eu disse, cara, a gente entrou em contato. Cara, na hora. Meu, que porra é essa? Aí, lá não pediu desculpa, trocaram a tampa eu assim, meu Deus, cara. Porra, isso é. A galera muitas vezes só vê o título do vídeo, ah, vê a capa e não é. assiste o vídeo, e sai falando que tu é, sabe, Total. neonazista ou coisa do tipo. Isso às vezes pode, pode atrapalhar até a tua carreira, uma claro, coisa dessa, claro. sabe? Enfim. <laughs> Se vocês forem me criticar, pelo menos me critiquem pelo que pelo eu tô que, falando. Pelo que falou, é, né? Não... Enfim. É, e aí num. Esse aniversário dos do 50 anos influencia muita gente. O próprio Spielberg. O Stephen Ambrose lança o livro dele sobre o dia de lá e vende pra caramba. E aí você tem, anos depois, o quê? Resgate soldado Ryan. Ah. Poucos anos depois do aniversário dos 50 anos. O Spielberg era super nerd de Segunda Guerra, adorava o assunto. O pai dele era veterano, ele era operador de rádio no avião na, na Birmânia e tal. E aí ele faz esse filme, por quê? Porque ele foi muito, entre aspas, contaminado por essa. Coisa da, do, Tinha uma lacuna aí que ele sabia e que. É, o, o, o roteiro do filme não é dele, ah, não é de um outro cara. Mas. E aí depois esse roteiro passou por revisões. O... E aquele começo é impressionante, né, cara? Não sei se Sim. hoje ainda é, mas na ainda, época. É. Ainda é. Ainda. é. Ele, pra mim, o resgate o Ryan foi um marco no cinema de guerra, porque todo filme de guerra que vem depois, que tem cenas de batalha mais sangrentas, o pessoal Sim. tenta fazer a comparação. É. Ah, é tipo o Resgate do Ryan. É. é mais sangrento que o do Ryan. É. Ah, não foi tão... Quando, sabe? Virou um antes e depois dele. Virou uma régua. E pô, esse filme faz um sucesso gigantesco. Concorre a vários Oscars. Não ganha o Oscar de melhor filme por conta da campanha. Ah, não do... ganhou. Não, ele ganhou o melhor diretor, Spielberg, mas o filme não. Porque no Oscar de 99, aquele Harvey Weinstein, aquele produtor que foi preso por estupro assédio e tal, ele fez uma campanha extremamente agressiva, injetou dinheiro... A rodo na campanha do Oscar aquele ano Fazendo até algumas coisas que hoje Não são proibidas pela academia para conseguir o Oscar pros filmes Que eram das produtoras dele, da Weinstein Company Da Miramax então era dele. Então é o ano que Fernando Montenegro perde para Guinness Petroleum. Ah é? É do Shakespeare apaixonado. Nossa cara. Esse filme que ganhou o Oscar. Sim. O Shakespeare apaixonado ganhou. O de Soldado Ryan. Por conta da Guinness Petroleum ganhou da Fernando Montenegro. E mesmo que você diga assim pô, mas a Fernanda Montenegro, tia Latina, os americanos são meio assim. Tinha Kate Blanchard é. por Elizabeth naquele né, ano que tem que, que pô era muito melhor do que Agnetha Petro, né? Mas aí ela ganha o Oscar. O Roberto Benini ganha por A Vida é Bela, porque porque a Miramax distribuía A Vida é Bela nos Estados Unidos. A Vida é ah, Bela ganha. Anton, não é Miramax na é. verdade. É. A Vida é Bela ganha melhor filme estrangeiro, mas esse eu não vou criticar não... até hoje eu não vi o filme. Mas Sério? todo mundo que eu conheço fala tão bem desse filme que eu imagino que possa ter Você sido nunca viu a Vida merecido. Bela? Não, ainda não. Eu tem acredito que ver, que... ah, sim, ó, eu acredito que possa ter merecido porque esse filme é tão amado que assim Provavelmente foi o melhor filme estrangeiro daquele ano, mas, pô, Roberto Benini ganhar do Edward Norton no Outra História Americana, é. aquele que ele faz o um tão Maluco lá. Cara, o Roberto Benini, desculpa, é o Didi Mocó italiano. É, sabe? ele, Total. ele Pode ser um baita eu, filme, eu, eu mas ele. O falando italiano, né? Ele pode ser um baita filme, a vida é bela, mas o que é exigido do Roberto Benini como ator ali não é muito longe do que ele fazia claro. em outros filmes e tal, enquanto o Edward Norton ele tava transformado, Tomado, assim, né? ele sempre foi um ator do método, Nossa, daquela esse filme. coisa. E, enfim, eu estou citando alguns exemplos aqui, mas é, basicamente o Harvey Weinstein conseguiu fazer com que né, muitos... Mas dos... mesmo assim o, o soldado Ryan teve um impacto absurdo. Sim, tipo, é. a, a briga daquele ano era entre os dois, Shakespeare né? apaixonado é. do e o Ryan. E é assim, a campanha do, do Harvey Weinstein, ele tentou emplacar em revistas um papo de tipo... Ah, voto no amor, não voto na guerra, porque Shakespeare Sério? é um filme de, de, sabe, de romance. Esse amor não passa. Eles tentaram a emplacar a narrativa de que, ah, o dia desse é bom nos primeiros 15, 20 minutos, o rezação do Ryan ali. Depois o filme é um, não tem mais graça. O que eu discordo completamente. Também discordo. E, então, Sobre o Shakespeare apaixonado, você não sei, você já trouxe aqui o Wagner Moura, o Lázaro não, Ramos? Você tem que porque... trazer algum deles e falar do destino de Miguel, por favor, com eles. Ah, tô ligado, tô ligado. Ah, tá. Com o diretor, ele, O André. André Moraes, não foi? Não lembro. Não, é, não, ele morou aqui um tempo aqui em casa. Consegui entrevistar o Wagner, me passa o contato dele, porque é. eu entrevistar ele pro Story pra né, falar com... do. Não, é porque assim, ó, Você quer so... falar do destino de Miguel? Não, não. Já assistiu o destino de Miguel? Já, já, não, já assistiu. Você não. Que... Ah, é, não, não sabe do que é Não, eu tô... queria, eu queria <risos> conversar <risos> com... Não, é porque, assim, há muitos anos atrás eu gravei um episódio com o Vicente Ferraz, que ele foi o diretor daquele filme A Estrada 47, sobre a Feb. E aí eu fui entrevistado ele porque eu queria assim: eu quero entrevistar um diretor brasileiro que fez um filme de história do Brasil para entender como é que foi o processo, as dificuldades e tudo mais e a audiência foi muito baixa na época. O pessoal até não se interessou, não é um filme tão conhecido. Mas eu pensei, pô, eu quero entrevistar no futuro outros, talvez outros diretores brasileiros que fizeram filme sobre história para pegar a perspectiva do diretor, não a perspectiva dos historiadores. E aí o Wagner tava lançando o na época, né? É. Aí eu tentei, aí uma pessoa me mandava é, é para outro, cara, mandava para outro, também, mandava é. para outro. Aí no meio do caminho Dessa coisa de um passo contato do outro que passa contato do outro, um deles não me respondeu e cortou tá em lá. guerra civil, né? É, tá lá no. Que eu acho que é isso. Vai esse sair em abril, semana. eu acho. Ah, em abril só? Eu acho que é abril que sai. Então, depois ele vem pra gente. Ah, não vê, pra fazer a propaganda do <laughs> Enfim. filme. Né? Mas a participação do, do Spielberg nessa construção do mito do dia D não foi só com filme. Porque o Spielberg tava. Mas ali... isso não é uma coisa de teoria. De, da, da... Não tem uma teoria da conspiração. Foi um plano, vamos fazer filmes e tal. É uma coisa não, espontânea não, mesmo. Não. É, é tipo assim, uma coisa influencia a outra. Tá. Mas não, não dá para dizer que foi um esforço coordenado. É. Agora, no caso do Spielberg, ele era um cara que tava, tipo assim, não, eu quero fazer produções para educar as pessoas sobre o que foi o dia D. Tanto que assim, ó, o resgate do Ryan termina como: O Capitão Miller morre, olha pro Ryan e fala: tipo, faça por merecer, né? É. O tipo, sacrifício do pessoal. Aquilo é um recado pra plateia. Vocês aí façam por merecer os sacrifícios dos nossos heróis Entendi. da Segunda Guerra. E aí, o Ryan aparece ele velho no cemitério Colovis de Sumer, chorando, perguntando pra esposa dele se ele foi uma boa pessoa, se ele fez por merecer aquilo. Aquilo é uma mensagem e, pro e público. Isso é muito legal, só fala nem fodei. Né? É pra até. Ele já pensou lá, não! não! Aí começa a falar aquele é, dia. Já dia. começou quando tu me traiu em 78, é. é. a minha visita. Tá, enfim. <laughs> e daí, aquilo é uma mensagem pro público. Vos, vocês, filhos e netos da maior das gerações, tipo, olhem o que seus nossos né, Antepassado, antepassados fizeram é. e honrem esse sacrifício, o sangue que eles derramaram. Total. Mas aí eu te pergunto: o que é honrar? É. Isso? Fiquem abertos. Aí depende de quem vai se apropriar desse discurso e decidir o que é ser respeitoso com eles ou não Só que o Spielberg, ele não estava envolvido só com o resgate solar do Ryan. Ele também estava envolvido na criação do Medal of Honor do jogo. Ah, é? porque o Spielberg ele tipo assim ele já tinha durante os anos ele foi muito ele meio que escanteado na academia ele levou tempo para ganhar o respeito da comunidade cinematográfica dos pares é, é e tal verdade. porque ele era tipo ó, o cara do blockbuster o cara do entretenimento é, o, é o et Atalho, sabe é. é o cara que Jurassic Park é. ele era acusado de ser muito manipulativo de, de, de querer forçar muita barra nos filmes para fazer a galera chorar ah, e sim, tal sim. ele sempre foi né, criticado por isso só que chegou um ponto dos anos 80, ele disse: pô, eu quero fazer filme sério também. Filme, nada. Então ele vai fazer Império do Sol, A Cor Púrpura. Império do Sol não, não deu muito em muita coisa. Que é sobre a Segunda Guerra também, mas no Pacífico. Aí o, a Cor Púrpura é, é, é indicada a 11 Oscars, não ganha nenhum. Aí ele faz a de e Jurassic Park no mesmo ano. Ele no negócio. mesmo ano? É, ele, editava, saem, ele, editava ele editava Jurassic, Jurassic Park, Park e, no intervalo das filmagens, das filmagens de Liste 93. Isso. Enquanto estava lá filmando, ele conversando por satélite. Tipo, imagina a comunicação da época, sabe? É. Para mandar arquivo e tal. Ele até falava que foi tipo, um, uma das piores épocas da vida dele, que ele chorava todo dia pelo, por conta do, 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 do peso truque. do que ele estava filmando ali, né? Porque pela, ele é judeu, então tem todo esse peso. E aí ele falava que uma das coisas que, segura, o que segurou as pontas dele foi a família dele ter ido junto e o Robin Williams que ligava para ele ficava fazendo piada. E, Sério? E, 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 tipo, animando ele, sabe? que eles eram amigos e tal. E aí, depois do sucesso da lista de Schindler, ele, tipo, ele decide que, assim, ó, eu quero intercalar os filmes mais pipocas, blockbuster com filmes que sejam... Relevantes. Socialmente responsáveis, relevantes, de, tipo, tragam tra tra um, discussões sérias e tal. Aí ele lança, depois de Jurassic Park, Mundo Perdido, segundo, que ele não tava muito afim de fazer, mas fez. Aí ele tira um, uns anos ali de folga e volta em 97 com Amistad, que é um drama de tribunal sobre escravidão e tal. Que aí ele fala, na época, nas entrevistas, assim, de, ah é, a gente não pode tipo, só olhar para o holocausto e não olhar para a escravidão, ele até fala em massacre armênia, ele nem usa o termo genocídio e tal é, a gente tem que olhar para todos esses massacres tudo isso que acontece num, tal. e ele também faz isso porque eu não sei se é uma filha ou se são dois filhos do Spielberg com a Capshaw, que são negros que eles adotaram e ele estava com uma pilha tipo, não, eu quero fazer esse filme para meus filhos também para eles entenderem a nossa história sabe? entendi só que o filme flopou, <coughs> não se pagou. Os filhos dele acharam o filme um saco, nem terminaram de ver. Que era drama de tribunal, né? Querendo ou não. Mas aí depois ele, não, vou, agora eu vou fazer o um filme sobre o dia desse. Né? E, e depois que ele fez o filme, na verdade não dá nem para dizer que é depois, durante a produção do filme. Esse filme ele já saiu na época em que o Spielberg tinha criado a Dreamworks, que é um dos grandes estúdios lá dos Estados Unidos, que ele criou. Com o Jeffrey Katzenberg, que era o ex-diretor da Disney da época de ouro deles, Aladim. É, essa renascença da, da Disney do fim dos anos 80, começo dos Sim. 90, até. Acho que até Rei Leão, não sei bem. Ele era o diretor da Disney e o David Geffen, que era dono de gravadoras, bilionários. Três bilionários, porque o Spielberg já era bilionário nessa época também. Na época, eu acho que a fortuna dele era 3,5 bilhões de dólares, coisa assim. E eles fundam a Dreamworks, primeiro grande estúdio fundado em Hollywood desde a era de ouro do cinema. Só que eles não queriam que fosse só um estúdio de cinema. Era pra ser assim: vamos fazer filme, série para televisão jogo uh, tudo vou fazer de tudo né? então o Spielberg ele tava tipo assim cara eu quero fazer jogo também quero vamos tirar do papel um jogo de segunda guerra para ensinar os jovens sobre o sacrifício dos soldados sobre a segunda guerra sobre o heroísmo deles eles já tinham uma ideia uns anos antes mas não tava emplacando porque a galera falava para ele ah a galera não quer jogar tiro de segunda guerra cara a galera quer jogar quake doom o cara quer dar tiro em alienígena Sabe? Coisas desse tipo. Segunda guerra é coisa de velho, não, é. não vai colar. Aí eles tinham uma ideia lá que não foi pra frente. Depois eles retomaram essa ideia. E aí ele participa da produção desse Medal of Honor. E o esse jogo fez um sucesso absurdo absurdo. No fim das contas, a Dreamworks até se ferrou. Porque eles, a, eles venderam o segmento da Dreamworks de jogos antes do jogo sair. Putz. Porque eles tinham lançado outros jogos antes que tinham fracassado, sabe? tinha um jogo de eu nem sei como é que é o jogo direito mas uma parada meio de sims assim não tinha pegou. um jogo baseado em Jurassic Park que flopou estava flopando um atrás do outro né e eles ah aí quis comprar não vende pros caras ou foi Activision agora eu não lembro e venderam acho logo que, em seguida acho que é Activision Activision aí logo depois a uh, Battlefield sai é um sucesso absurdo um dos, um dos jogos mais vendidos da história naquele momento e esse jogo por ser um fenômeno acaba gerando esse frenesi do jogo Segunda Guerra do começo dos anos 2000. E aí parte da equipe que trabalhou nele, e nas sequências, porque não foi só um, né? Você tem o Frontline, o Allied Assault, que foi o jogo que eu falei um pouco mais, porque o Allied Assault, ele é o jogo do Medal of Honor em que tu desembarca no dia D, na, na Praia pra de Omaha. E é... Pô, na época isso foi... Teve um impacto gigante. A galera... Eu me lembro dos amigos, a galera que jogava falando meu Deus, é muito foda, é que, tipo no filme... Realista. Claro, que tu olha hoje os gráficos são horrorosos, é, mas... Mas pô, pra época... Pô, eu, eu lembro... Eu, a gente ficava <laughs> empolgadaço, assim. Eu e os amigos, a gente jogava isso na época. E... E aí parte da equipe que trabalha no Medal of Honor sai e monta um outro estúdio chamado Infinite Ward e eles começam a trabalhar num jogo que eles chamavam... É, nas entrelinhas, antes de ter o um nome oficial, eles chamavam de Medal of Honor Killer, matador de Medal of Honor. A gente vai fazer o um jogo... Para matar o Medal of Honor. E aí sai... Call of Duty... Uh -huh. Que... Ao invés de focar... Num soldado heróico... Porque o... O... Medal of Honor é tipo... Um soldado excepcional... Que a... Office of... Strategic Service... Que era um órgão da época... Que depois... Meio que é remontado como CIA... No futuro... Recruta esse cara... Porque ele é excepcional... E ele vai fazer... Missões atrás das linhas inimigas... Jogando sozinho... Porque era um jogo de Playstation 1... Processamento do Playstation 1... Tinha os seus limites... A maior parte do jogo... É de noite... Pro PlayStation não fritar. Né, porque é mais fácil de processar as coisas. E você joga sozinho. O Call of Duty, por outro lado, tu joga com os bots do teu lado. Que são os teus companheiros. Que você tá vendo morrer. Eles não costumam ser muito úteis, mas eles estão lutando do teu lado. Dá uma impressão de que tu tá em grupo. Que é o que é uma guerra mesmo. É. Você não tá sozinho sendo Rambo. E além disso, você jogava também com os britânicos. Né, na Ponte Pegasus, o que eu mencionei mais cedo. Tinha missões de espionagem, boa parte das missões dos britânicos eram, tinha a ver com espionagem, infiltração e tal. E com os soviéticos também. A parte dos soviéticos, ela é cheia de estereótipos, cheia de problemas, foi totalmente inspirada naquele filme Círculo de Fogo, que tem um Sim. monte de problema também. Papo para outro dia, mas. É, o fato é que esse jogo faz um sucesso estrondoso. E ele sai em 2003 ou 2004? Agora eu não lembro, acho que foi 2003. E aí, em 2005, sai o Call of Duty 2. Que é o que tem em Point Walk... que é o cenário que tu sobe, tu escala lá no penhasco, tem Batalha de Salingrado também, só que outra perspectiva. Você é, joga com os britânicos no deserto, na África e na Europa depois. E é outro sucesso comercial também. E ali eu encerrei o recorte do meu livro, minha pesquisa, porque eu tava estudando como é que se criou a mitologia do dia de Salvador do Mundo. Ali foi. Quando eu cheguei no Call of Duty 2, eu pensei, tá, o que, o que, tudo que veio daqui para lá. É, é derivado. É, é derivado. Aqui, aqui é. o mito já está consolidado aqui. Total. E o resto é, é história. Tá surfando é. na onda desse material que veio antes. O Tuti, perguntas. Ó, oh, vamos lá. O Luiz mandou aqui. Porque a invasão da cê, Itália. Cê cortou o cabelo? Cortei, E cê... fez a barba? Você viu? Pô, ficou legal, cara. Você gostou? Gostei. Tava... Pô, é, não é que tá bom, é te... que tava muito não, ruim. Tô... Não, de fato. Cê... Não mas é, é que de tem fato. Tem um motivo. Né? É, exatamente. Tem, tem um motivo. Tá bonito, pra fazer. manda Obrigado. barba. Obrigado. Ó, o Luiz falou aqui, ó. Por que a invasão da Itália não é considerada a abertura de uma segunda frente na Europa? Então. Uh... Uma coisa que a gente precisa deixar claro... É que para algumas pessoas é um segundo fronte... Ah, é? Mas na época muita gente... Até às vezes nos Estados Unidos... E o próprio Stalin não considerava um segundo fronte... porque, Porque a premissa da abertura do segundo fronte... Era principalmente aliviar... Os, o, né, o, o leste europeu... E os soviéticos... Desses anos de conflito e de matança... E eles consideravam que o teatro italiano... Não fazia isso o suficiente... Porque você consegue defender... As montanhas da Itália e todo aquele terreno, com pouca tropa. Você yeah. bota pouca gente em cima da montanha, muito bem armado, e você consegue defender grandes territórios. Então, se o principal objetivo do segundo fronte é derrotar a Alemanha e diminuir uh, o peso que os soviéticos estão carregando há tanto tempo, a Itália ajuda pouco nisso. Tem a sua ajuda, como eu falei, um pouco das tropas de Kursk são enviadas para a Itália, mas a Itália consegue ser defendida com pouco. Com menos, muito menos esforço do que a França, que dá muito mais trabalho e que divide mais as forças alemãs. Né? Fora que chegar na Alemanha pela Itália é muito mais difícil do que chegar pela, pelo norte da França. É. Não só pela distância, mas pelo terreno. Porque ali chega no norte da Itália, você tem que passar pelos Alpes, sabe? É, é bem complicado. Então, tem a sua importância. Eu não gosto de minimizar o teatro italiano, sabe? É, eu não, até peço desculpa para o pessoal que está assistindo se pareceu que eu estou diminuindo, mas é que realmente, para a época. Não era, não era considerado o suficiente. Né? Entendi. Mas, claro, para o sujeito que, sei lá, perdeu um pai ou um filho num, na Batalha de Anzio, dane-se se, se vocês considerarem importante ou não. Meu filho morreu nessa bosta aí, então. É. É, não, não é uma questão de desmerecer né, o que acontece lá. Fala, Tuti Ó, oh, vamos lá. O, o Luiz também mandou aqui: Porque os Estados Unidos e o Reino Unido demoraram tanto para abrir uma segunda frente? Não, isso aqui eu já li. Não, é porque não. ele mandou ah. com os Estados Unidos e Reino Unido também, eu não tinha ah. visto. Mas por que os Estados Unidos e Reino Unido também demoraram tanto para abrir uma segunda frente na Europa? Assim, é, eu falei um pouco disso já no programa, mas assim, só para repetir, para não deixar a pergunta no vácuo. É, questões logísticas, porque faltava muita coisa, muita barcaça e coisas do tipo. Segundo, o medo dessa invasão na França dar errado se acontecesse em 1942, tanto pelo desastre em Dieppe, que eles tentaram uma mini invasão ali que não deu certo, Quanto pela falta de experiência que eles tinham com invasões anfíbias, que depois se confirma na invasão da Sicília e da Itália. E também existia entre os aliados. Isso foi uma coisa que eu não cheguei a falar no episódio, mas até eu mencionei num, num livro, cito uma fonte ali. Que existia entre os aliados aquele pensamento de: olha, a gente até vai invadir, eventualmente. Até a gente não pode deixar os soviéticos ganhar sozinho. Mas quanto mais eles se matarem, melhor. <laughs> Deixa, tipo. É. Tipo, os. Os socialistas eram inimigos. Naquele momento, eles eram aliados por uma, por uma questão de pragmatismo. Mas quanto mais eles se ferrarem no processo, melhor. Não vou dizer para vocês que, tipo, um dia o Roosevelt chegou e falou vamos invadir só em 44 para deixar os, né, os, os comunistas se, se ferrarem. Não. Mas havia também essa percepção entre alguns a, a, a pessoas ali dos aliados de, tipo, ah, enquanto essa galera estivesse fudendo aí é melhor para nós. Né? Porque depois que a guerra acabar a gente vence a Alemanha e os caras vão estar tá devastados. E, de fato, estavam devastados, mas estavam né, com muitas tropas já mobilizadas, tinham recebido muito equipamento do próprio Estados Unidos, como a gente falou antes, do Lend-Lease. Então, existia sim essa mentalidade do deixa eles se ferrarem, mas... Eu acho que é um pouco precipitado dizer que esse é o grande motivo e é bater o martelo que ah, foi por isso que é a Tinha várias questões logísticas. Aquilo que eu falei que o Churchill queria, primeiro, garantir todo o Mediterrâneo nas mãos dos aliados para continuar recebendo do, todas as riquezas das colônias na Ásia, pelo canal de Suez e pelo Mediterrâneo. Isso pesa horrores na decisão de Churchill, é. bem mais do que tipo, deixar os socialistas se ferrarem. Né? É, então... é, e tomar outra assim, isso que o Wickles que o falou é importantíssimo, né? essa questão de consolidar o canal do Suez. E a gente também não pode analisar a guerra sem esquecer que ela é uma guerra global. Então, quando a gente fala, ah, em 42 os aliados invadiram a França. Em 1942, os britânicos perdem Singapura, perdem Hong Kong, né, já tinham perdido em 41 na verdade, e uh, tem um medo desgraçado de perder a Índia. A Índia ela chega a ser no início do século XX metade da economia do Império Britânico. A Índia, a Índia em vários pontos era mais importante do que o próprio Reino Unido. Isso a gente vê no mundo de hoje. Né? Hoje a Índia é uma economia maior é. do que o Reino Unido, é uma potência nuclear, enfim. Então assim você tinha um medo gigantesco dos japoneses chegarem na Índia e dos indianos usarem aquela situação para se si revoltar contra o domínio britânico também né? você teve 2 milhões de indianos que lutaram pelo exército britânico Uma, o, o, a maior parte do exército britânico na Mundial foi composta por indianos né? mas você ainda teve alguns, dezenas de milhares de indianos que lutaram pelo Japão e pela Alemanha nazista, oh. porque eles queriam lutar contra os britânicos então, em 42 a gente pode olhar em retrospectiva e falar: ah, os aliados não estavam fazendo nada aqui na Europa, mas você tinha a guerra no norte da África e, principalmente, estavam tomando um, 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 reveses importantes contra o Japão. Fala, Tuti. Tem alguma sem ser Estados Unidos e Inglaterra aí? Tem. <laughs> Tem. O Maximilian mandou: como foi a libertação de Paris pós gad então, é, eu não entrei nesse assunto, não, não cheguei a estudar uh, é a questão que o, da libertação. O assunto de é Paris. de AD, né, Tuti? Vamos para outra pergunta. Isso daí não, é mas é... assim, é. Ó, mas a libertação de Paris ela não foi uma grande batalha. Assim, teve, teve alguns bombardeios ali, alguma coisa. Uh, mas a boa parte dos alemães que estavam lá bateram em retirada, né, alguns resistiram. Eu sei, eu e e simbolicamente, as primeiras tropas aliadas que entraram em Paris eram tropas francesas. É. Simbolicamente. Ah, tá. Sim, para até aquela história claro. que, né, nós nos libertamos e tal. Mas eu não tenho grandes detalhes sobre Paris, porque eu não cheguei nesse ponto, né? Eu tava e, mais interessado e, e tem a questão que Hitler teria ordenado que Paris fosse terra planada. Ah, é? Ela não se entregue para os aliados. Porém, o comandante local, que eu não vou me lembrar agora o nome, era um general alemão, se recusou a cumprir essas ordens. Porra, imagina, cara. Os caras fazem isso. Fala, Tuti. Ó, oh, o Márcio Moraes Nascimento mandou. Os aliados estavam articulados com a resistência francesa durante o dia D? Sim. Ca só, só uma coisa, os caras tá estão perguntando se essa Jujuba é de 2021, cara. <laughs> fala para eles que a gente troca todo dia aqui. cara Às eu vezes, né? Eu não posso se for mentir de 2021, né? eu tô ferrado. É. Eu não posso mentir também, né? Então fala a verdade. A gente não troca. A última vez que foi trocado foi. Quando a gente veio pra esse estúdio aqui. Para, cara, isso aqui acaba. Tem, tem episódios que isso aqui acaba. Cara. Fala, fala. Ah, desculpa aí, Cris. Então, era sobre a articulação com a resistência francesa? É. Sim, os aliados estavam muito articulados com a resistência francesa, que, como eu tinha comentado antes, mandava Pombo Correio com informações das observações que Caramba, eles faziam. esse lance de Pombo Correio parece muito ficção, mas Sim, rolava não, mesmo? Rolava. E eles estavam sempre vigiando o movimento de tropa, tentando passar as informações de ah, quanto, mais ou menos quantas. Tropas tem em tal lugar. Oh, tem um bunker tal em tal lugar. Ele está ativo. Tem gente lá? Não. Como é que é melhor? Teve um. Pra você ter noção, uma um anedota que eu acabei até esquecer de comentar, mas que eu acho interessante, não está relacionada à resistência francesa. Os Aliados chegaram a fazer uma missão de pegar um mini submarino, botaram uns caras dentro e mandaram à noite numa das praias ali da costa da Normandia, não lembro qual, para coletar areia escondido e voltar para Inglaterra só para eles analisar a areia para tentar analisar tipo assim o quanto ela vai afundar uh -huh. será que o veículo vai conseguir andar nesse terreno como é que é o terreno tal. Sim. E, a, e dentro do que era possível a resistência francesa passava essas informações também e eles também fizeram atos de sabotagem sabe de tipo assim descarrilhar trem cortar fio de telégrafo cortar as comunicações alemãs sabotar poste Aí os alemães pedindo reforço a linha estava cortada então eles tiveram alguns eventualmente pegaram em armas em momentos específicos, mas grosso modo a principal articulação da resistência com os aliados era passar informação e sabotagem. O outra maneira de comunicação que tinha era a BBC fazer transmissões em rádio em código. Inclusive o código para o dia da invasão era "fere meu coração como um, um violino lamurioso", um negócio assim, com um trecho de poema do Vitor Hugo. E aí a BBC transmitiu essa frase três vezes seguidas, que era o sinal de que ia, ter que invasão. ia rolar. Cara. Fere? Acho que é, fere meu coração como um violino lamorioso. Que né? Nossa, maravilha, cara. Iclis e Felipe, obrigado demais pelo papo. Não vou fazer as três perguntas pro Felipe, porque ele prometeu voltar, então quando ele voltar com o chá desverbal aí eu faço as três perguntas finais pros dois. Iclis, você já respondeu as três perguntas finais da outra pelo vez? que me lembro da outra vez a gente não respondeu. Então, cara, você vai ter que voltar então para responder isso daí, hein? Ou quer responder agora? Eu, pode, eu nem lembro quais são as perguntas. A Fabi vai passou da vai outra no vez. improviso então? Felipe, então vem depois. Você que já viu dois, tá. então não passa de duas. Antes das perguntas, tá? Só. Tá ó, bom. Vamos, vamos colocar aqui de novo o livro, aqui, ó. Corta para cá. Só para lembrar o pessoal que tá. ele já tá à venda. Né? O, a editora já está mandando os exemplares. Tipo, Amazon, já sim. tem, tem eu, link. Eu, eu um link Fábio, não sei se ela a gente, a gente já está colocando no chat já. Beleza, e depois tá. coloca na descrição. Na descrição sim. Fechou. E sábado, aqui em São Paulo, agora, dia 16 de março, Conjunto às 3 nacional. da tarde. Lá no Conjunto Nacional, a Drummond Livraria, vou estar tá fazendo lançamento presencial também. Então tá todo Fotinho, mundo. Autógrafo. É, isso, aparece lá tá. e. Vamos trocar a ideia. Fechou. Então, agradecer demais aos dois. E ao Iclis, então, já que vai no improviso, que a gente manda antes as perguntas. A primeira pergunta é saber qual foi o momento mais difícil da tua vida ou da tua carreira. O momento mais difícil da minha vida foi janeiro de 2022. Por quê? Duas coisas que... Três coisas que aconteceram no mesmo mês, assim. No... Na véspera de Natal de 2021, eu tava voltando de Florianópolis para Garopaba, e eu resgatei um cachorro da BR-101, um filhote. E me apaixonei por aquele cachorro e eu decidi, eu vou dar uma vida de rei pra esse cachorro, eu amo esse cachorro. Dez dias depois ele morreu de parvovirose, Putz. dia 2 de janeiro. Ele já estava provavelmente infectado na rua. Né? E aquilo me destruiu completamente. Aí, mais pro final do mês, o meu pai fez uma cirurgia, porque ele tinha dois tumores no intestino. Ele... Assim, a cirurgia foi um sucesso. Mas naquele momento ali, naquele dia, a gente não sabia se ia dar algum problema, se ia dar algum B.O. depois, se o organismo dele ia se adaptar, se ele ia ou não continuar tendo que usar uma bolsa de colostomia pro resto da vida, uma coisa que até hoje a gente não tem certeza. E, e era aquela tensão, e aí, será que vai dar certo? Será que vai infeccionar? Será que vai dar alguma coisa? Aí eu, vou, e eu tava, tipo, dois dias sem dormir direito. Eu tava lá em Florianópolis com a minha mãe, a gente ficou lá esperando. Né? Aí a gente saiu do, do hospital, eu voltou pra Garopaba, deixei minha mãe em casa e fui pra consulta que eu tinha no cardiologista. Saí da consulta e bati meu carro. Putz, e eu tudo... tava sem seguro. Ah. Toda... <laughs> tudo isso no mesmo mês? Tu... Acontece tudo no mesmo tempo. Então, é, dá pra dizer que foi, foi esse foi o pior momento. Segundo momento, tem um pouco a ver com o que você falou agora: que a gente vai morrer um dia, né? Você tá ligado? Acontece com todo mundo. A não ser que a gente seja imortal, mas até então. E esse programa vai ficar um tempinho a mais na Terra do que a gente. Fala pro pessoal daqui 200 anos. Quais, quais seriam suas últimas palavras, seu epitáfio? Como que é? Violinos, lamuriantes, né? <laughs> Olha, essa eu, eu realmente teria que pensar mais, mas eu, eu vou responder outra coisa. Tá. Eu não, não vou dizer o meu epitáfio, eu vou dar um conselho para as próximas gerações. Não façam um contato visual com o um vendedor da Ostobon. <laughs> que específico! Não, passa Porque vai frente, sair não. de lá com prejuízo. Cara, é Se você passa na frente da loja, você faz contato visual com o vendedor, ele quase te sequestra para sair de lá com pelo isso... menos um colchão. É, experimentar. Aí você deita naquele colchão maravilhoso. Custa um preço de um carro popular. Então. É, então. Então fica esse meu conselho <laughs> para as próximas gerações. O Epitáfio eu outro dia. Cara, esse é um dos melhores conselhos que eu já vi aqui nessas perguntas. E a terceira pergunta é: qual é a tua dúvida atual? que pergunta você se faz quando vai dormir ou quando está tomando banho e fica com aquela cabeça vagando. Eu fico me perguntando se talvez seja muito melodramático isso, mas eu fico me perguntando se a gente vai se extinguir nos próximos, nas próximas décadas ou talvez um ou dois séculos, se e se a gente ainda tem condição ou não de reverter Todo, todas as cagadas que a gente fez que estão levando a gente para esse desastre é. climático que a gente tá passando. Os caras fazendo bunker, né? Eu tenho, assim, é uma coisa que realmente me preocupa, sabe? Mesmo que. Assim, a nossa geração já tá começando a passar pelo, é. pelas consequências disso, mas eu me preocupo pelas próximas. Eu não tenho filho, mas. Eu você tenho tem. filho, seis anos, eu eu, a, eu, é, a, a tua preocupação com isso, né? Que mundo que ele vai, vai então, viver, né? É, minha maior dúvida é, é essa. Não, não vou dizer que é o meu maior medo, mas é a minha maior dúvida. É. Por enquanto é dúvida, o medo pode é. vir daqui os próximos anos. É, o meu maior medo é uma tempestade solar, tipo aquela que rolou no século XIX, que destruiu todos os fios do telégrafo, rolar uma uh. da, daquela na mesma intensidade e acabar com tudo que é elétrico e toda a internet do mundo uma vez só. É, e aí seja boa. Aí a gente entra numa extinção <laughs> em um massa, né? Porque. A é, gente totalmente dependente, é né? Tudo o que é elétrico para de funcionar. Como é que você compra a comida? É verdade. Como é que você... Avião, é... Com, Como é que você entra em contato com uma pessoa, ente querido que tá longe, para saber se ele tá bem? É. Vai ser pior que o The Walking Dead se isso acontecer. Total. <laughs> Obrigado demais, Icos. Obrigado o pessoal que tá aqui. Felipe, fica à vontade de passar arrobas e, e, e canais e tal. É contigo aí. É, no, no Instagram eu sou arroba Felipe Figueiredo, Felipe com I, tudo junto, XV. Felipe Figueiredo XV, XV de Xadrez Herbal, não é de já <laughs> Olha, eu nem tinha pensado nisso por causa do Xadrez Verbal, mas é verdade, cara. E no Twitter, é arroba 15, né? Xadrez herbal tudo é. junto. Às vezes tem sempre. Ah, 15. por que 15 pracicaba? É. Não. E no Twitter, arroba xadrezherbal. E agradeço o convite seu do Iclis e estou por dispor para qualquer coisa. Vamos deixar claro o pessoal falar, ele quase não falou, porque ele veio aqui para dar suporte. O Iclis é que escreveu o livro e ele vai voltar aqui para falar mais. Então, não foi por culpa do Ickles. Ah, ele não deixou falar. Não, é, não, não. Tranquilo. A gente, a gente combinou é, isso. É, relaxa. Eu tô, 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 tô tranquilo. É, eu né? perguntei para o Felipe, assim, tem alguns pontos que você quer falar mais para dividir melhor as falas e tal? Ele falou, eu não. Falou, Deixa tô... contigo. E foi, segurou bem. É. E, e isso abre bastante... brecha, abre brecha pra ele voltar aqui com uma. Não, abre. Né? Com certeza, com certeza. é um programa de 12 horas. É, aí sim, né? <laughs> Se não tiver um assunto específico, vai ser 12 horas, né, cara? <laughs> então, obrigado demais. Vocês estiveram com a gente. Obrigado, Tuti. Obrigado, Matheus. Obrigado, Jimmy, que chegou. Lene, que tá por aí, acho que foi ao banheiro, porque ele sempre tá ao banheiro, né? Sim, ele tem um sempre, problema. Sempre. Eu vi ele tomando Coca-Cola. Então, é, então, ele já falou, Coca-Cola faz ele não, é. agradecer a estratégia que tá aí com a gente. É só você baixar o e-book que tá no nosso link na descrição ou o QR Code na tela. Exatamente. E com esse e book o que você... Terá todos as, todas as informações e atalhos para você entrar em algum curso e conseguir o tão sonhado. Você tá nessa, né? Eu Certeza. Tô, eu 20 mil, 27 mil reais, né? Cara, é. Você tá ganhando conta aqui? 25? Dois a mais, cara. É, 25 sim. <laughs> Corta é. o microfone dele. É. Valeu, gente. <laughs> é contigo agora, Tuti. Galera, é o seguinte: Se chegou até aqui e ainda não deixou o seu like. Está moscando. Então deixa aí o seu like, se inscreve no nosso canal, torne-se membro para não perder é. nenhuma live. Antes de encerrar, eu queria, falar, não, eu queria falar o que mais estão falando aqui no chat. O quê? Que tem um sósia do Nando Moura aqui. O quê? Pesado, eu... hein? Nada a ver, cara. cara. O que mais tem no chat. No, na, não, eu tô vendo a, Nada a ver. Nada a ver. É, não é a primeira vez que eu. Ouvi já isso. falaram? Várias vezes. Várias, cara, o Felipe vezes. eu tô tentando ver com quem ele parece, porque ele parece <laughs> com algum. ou com o Não parece? Não sei. <laughs> cara, o. Talvez o. Não, aí acho que eu ia ofender muito. Que? <laughs> Não, depois eu falo nó. Tá, tá, tá. Então... Meu Deus, agora eu fiquei preocupado. É, Prestou atenção no papo? Eu prestei atenção no então, papo. Então, que o que o pessoal escreve nos comentários para provar que chegou até o final e da Se conversa? vocês querem provar para a gente que chegou até aqui, escreve aí. Avião furacão. <laughs> ah, tá, entendi. Isso que ele vão furacão, que só quem assistiu a live inteira vai entender o que a gente tá falando. Valeu, gente. demais. mais.